Valeu, valeu, vamos lá, vai preparando. Prepara é, 308 Bom dia. Bom dia, bom dia, meu amigo Cláudio. Bom dia. Comissão de Brete, comissão de sacalaço. Um bom trabalho a todos vocês. Bom dia, aí, pessoal. pessoal. Pessoal lá do bar, pessoal da secretaria. Bom dia a todos vocês. Um bom trabalho a cada um de nós. E nesse momento, vamos dar início, então, continuidade ao nosso em dupla. Prepara 351, ali a Negão e Manuti. Prepara 352 ali a Cachales e Kaique. Prepara também a 353 ali, a capacete de Zaqueuzinho. A 354, Leite é Grim, palaquinho Vamos lá, vai preparando, o Mauro Tchê na boca do brete Prepara também o negão Vai começar mais uma vez, vamos continuar lá sem dupla A partir de agora, aqui é dia de sabadão É sabadão, é rancho, três irmãos Aqui é Santo Antônio do Matupi Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá Eu quero ver negão, quero ver Mauro agora na boca do brete Vamos lá, vai chegando para trabalhar Vamos pegando os seus melhores lugares aí Atenção pessoal do Chacalaço, grande abraço Bom trabalho a todos vocês Os nossos meninos comissão de brete Vamos embora, vamos lá, vamos lá, vamos lá Vamos lá, Mauro, chegando na boca do Brete. Agora vamos chegando e vamos lá trabalhando. Vamos lá, vai chegando e vai viajando. Agora vai preparando na boca do Brete. Vai começar, Claudião! Tá liberado a hora que você quiser. Vamos embora! Vamos embora que liberou. Vamos embora que liberou. Temos autorização. Foi embora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, negão. Eu quero ver Maruti na boca do Brete agora. 351 agora na boca do Brete. Vamos lá, vai preparando agora que eu quero ver o momento. Agora vem negão e vem Maruti. Aí já prepara também. Vem Charles e vem Kaique. vem capacete. Vem Zaqueuzinho, vem Tigrinho, vem Polaquinho. Vamos lá, vamos lá. Eu quero ver negão, quero ver Maruti agora na boca do Brete. Vamos lá, vai chegando e vai continuando. Agora vai começar novamente. Vamos começar novamente agora que eu quero ver. Lá vai chegando e vamos lá trabalhando. Lá lá, lá vai lá, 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 lá Lá vai o Tiago, vai na boca do Brete. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver o Tiago, agora vamos lá, vamos lá encostando. Agora vai preparando na boca do Brete. Vai começar. Explode a porteira. Explode a porteira do rancho. Três irmãos, agora vai. Lá vai o Mauro. Lá vai o Mauro, agora vai preparando. Eu quero ver nesse momento. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver Negão, quero ver Charles e quero ver Kaique. Lá vai o Tiago, lá vai o Tiago, na boca do Brete. Prepara lá, vem capacete, vem Zaqueuzinho, vem Tigre, vem Polaquinho. Vamos embora, vamos lá trabalhando. Eu boa. quero ver nesse momento. Vai passando lá do mano lá embaixo, ali é boa. É boa armada dele lá embaixo, agora ele é sensacional. Ele vai, lá vai, lá vai o Charles. Ele vai o Charles. Eu quero ver Kaique. Eu quero ver que agora na boca do Brito. Agora vamos lá trabalhando. Ele lá vai chegando e vai mandando mais uma negativa. Agora. Não é negativa não deu. Ele não deu do Charles. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver capacete. Eu quero ver capacete eu Quero ver Zaqueuzinho agora 353. Agora 354. tigre em palaquinho. Ami mano. vamos lá trabalhando. que eu quero ver nesse momento agora vamos lá. Vamos lá vai descendo, vai viajando agora que eu quero ver Zaqueuzinho na boca do Brito. Vamos. Ami mano, vamos lá trabalhando agora que eu quero ver. Lá vai chegando vamos lá trabalhando que eu quero ver nesse momento agora vamos lá vamos vamos lá trabalhando lá vem lá vem lá vem lá vem lá vai o lá vai o Lavaiosa na boca do brete. Amimara, vamos lá, vamos lá, vamos lá na pegada que eu quero ver. Vamos lá, Zaqueuzinho uma. Amimara, vamos lá, não para para olhar. Amimara vai descendo, vai viajando agora que eu quero ver. O Querbeza Queusinho na, vamos lá capacete. Amimara vai chegando para trabalhar. vai lá vai lá vai lá vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá capacete agora na boca do brete. Agora vai chegando o Tigrinho, vai chegando o pulaquinho. Vai chegando o Tigrinho, vai chegando o pulaquinho na boca do brete. Amimara, vamos lá trabalhando que eu quero ver. Lá vai passando mais uma lá é boa. É povo armada lá embaixo, agora vai chegando, agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver o capacete agora na boca do Brete, agora vai chegando, já prepara lá, vamos lá, lá vem Tigrinho, vem palaquinho, é a 355, olha é Felipe, o Maitai é Charles, a 356, ali é Pau a 357, ali é Caetoninho e Cleone. Ami, mano, vamos lá, vamos lá trabalhando, eu quero ver o capa, eu quero ver o capacete agora na boca do Brete. Vamos cruzar, o Tchau chão. vamos lá, vamos lá trabalhando, eu quero ver nesse momento, lá vai, lá vai, agropecuara Porto Franco, lá vai, agrupei Porto Franco, eu quero ver Tigrinho, quero ver Polaquinho. eu quero ver Tigrinho, quero ver palaquinho negão me deve. Eu Negão me deve. agora vamos lá, negão Lá vai chegando o capa, agora vai mandando mais uma lá que eu quero ver Aí vai, aí vai, né, lá vai no seu momento, agora mais uma, lá é né, boa, é boa, armada do Capa ali é sensacional. Ame embora, vamos lá trabalhando lá, vem Tigrinho, vem Paquinho, lá vai Tigrinho, vem Palaquinho, na boca do Brente, agora vamos lá preparando, eu quero ver Ei, também o chamada, Felipe e Charles. Ame embora, vamos lá trabalhando, ok? Ame embora, vamos lá, vamos lá, vamos lá trabalhando, é, não tá, é tchau. Ame embora, vamos lá, vai na pegada lá, vai Tigrinho, quero ver Palaquinho eu quero ver Palaquinho, na boca do Brente, já prepara Felipe, já prepara Charles Ame embora, vai passando de negativo, ele não deu, ele não deu mandando armada do Tigrin lá embaixo, agora lá vem Felipe, vem Felipe vem, vem Charles, lá vem Felipe, vem Charles agora na boca do Brito, agora prepara e Ibelisca, já prepara também na 357, ela é Caetoninho em Cleonia, 358, ela é bilisca e Fabiano. Vamos embora, vamos lá trabalhando, eu quero ver Felipe, quero ver Charles, eu quero ver Felipe, quero ver Charles agora na boca do Brito já prepara também o Paul, já prepara Ibelisca, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Gorizada, vamos lá, vai chegando para trabalhar, lá vai lá, vai o tá. lá vai o tá. agora na boca do Brito, agora vamos lá, vamos lá trabalhando, eu quero ver Felipe agora na boca do Brito, agora vamos chegando para trabalhar, pack. lá vai descendo, é Bulky não somos na por lá. Eu quero lá vai o Filipe Lá vai o Felipe, eu quero ver, eu quero ver Paul Eu quero ver o Paulzinho, agora na boca do Brete. Agora lá, lá vem Charles e vem Paulo, vem Milisca. Vamos lá trabalhando, que eu quero ver. Lá, lá vai o Charles, o Negão já vai encostando na boca troca. do Brete. Agora troca. Eu lá vai voltando o Felipe agora vai encostando. Vamos lá, vai descendo, vai viajando. Moro, vai descendo, vai viajando. Moro, lá vai o Negão, lá vai o Negão. Agora prepara lá, eu quero ver Charles agora na boca do Brete. Agora vai encostando. Vamos lá, Charles, moro, agora vai descendo, vai viajando. Já prepara lá, vem Paulo, lá vai Milisca. Lá vem Paulo e vem Milisca, 356 agora na boca do Brete. Vamos lá, vai chegando o Negão lá embaixo. Agora lá vai caia. mandando mais uma, linha boa, é, boa. Armada dele lá embaixo, agora vai encostando. Lá vai o Charles, eu quero ver poi, quero ver povo, quero ver belisca, eu quero ver poi, quero ver, ver belisca agora na boca do Brete, lá vai, lá vai o menino povo, lá vai o Garotinho, um pouco na mandando mais uma lá embaixo, troca Charles, lá vai trocando o Charles, aí vai voltando, agora vai chegando, lá vai chegando o povo, lá vai chegando o povo, agora vai mandando mais uma lá embaixo, agora vai confirmando eu quero ver no seu momento, negativa, não deu do povo, é negativa, não deu do povo, agora vamos lá trabalhando, eu quero ver Felipe, lá vem Caetani, vem Cleone, a 357, agora na boca do Brete, a 358, Ele é belisca e Fabiana, 359. Ele é e Romário, a 360 ali é negão em Rafael Lima. Eu lá vai o Felipe. Agora na boca do Bretão, Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver Charles. Eu quero ver Charles. Agora lá, lá, vai, lá vai, lá vai, Caetani. Eu quero ver o Cleone. Lá vai o Caetane, eu quero ver Cleone, lá vai, o quero ver Cleone. Quero ver Cleone. lá vai, Fabiano. Vai para a Belisca. Ame lá, vai chegando o Felipe lá em Agora vai mandando mais uma lá em março. vai com o Lá vai o Fabiano. Homemana vai descendo, vai viajando ali. A boa do Felipe. É boa do Felipe. Agora vai encostando Eu quero Agora no vai Breteiro. trabalhando. Com a firma do Bretão. É boa do Brete. Confirma do Brete, do Bilisca pra nós, pessoal boa do Brete. É, é boa armada do Belisca. É boa armada do Belisca ali é pouco que não soma. Vamos lá, vai descendo, vai viajando, que eu quero nesse momento. agora. Vamos lá, trabalhando. É boa do Fabiano, o Belisca me deu para Fabiano. Agora vamos lá, encostando. Agora vamos lá, lá vem, lá vem Caetani, vem Cleone. Lá vem Caetani, vem Cleone. Agora na boca do Brete, prepara, vem Cic, vem Romário. Lá vem Cic, vem Romário. Agora na boca do Brete. Agora já prepara também na 360, ali é Negão Ibi, Rafael Lima. A 361, ele é Mauro J. Kaique. a 362, ele é Felipe e o Maitari, Juninho, do Pará. Vamos embora. Lá vai Man. chegando o Charles, lá vai mandando mais uma. Lá é boa. É boa. Mandando o Charles agora vai encostando. Lá vai o Caetaninho. Agora vamos lá. Eu quero ver Cleone Eu quero ver Cleone, agora na boca do Brete. Agora vamos lá chegando para trabalhar. vem se que vem Romário. Lá vem o que vem Romário. Agora na boca do Brete. Vem para lá. Eu quero ver o neguinho do Pix. Lá vem, mano, vai chegando, manda mandando negativa, mais uma. Né? Lá embaixo é negativa. negativa não deu. Ali no dedo, o Caetaninho. Lá embaixo agora vai encostando. Agora lá vai lá. vai descendo, Eu quero ver. Eu quero ver. Agora vai lá. Vamos lá, vamos lá. vamos lá, Romário. Lá vem Romário, Segura agora na boca do Brete. Segura o Brete. Segura o Bret não larga ninguém. Segura o Bret não larga ninguém. Não, não tem bate e rebate aqui hoje. Precisa de um bate e rebate. Fala para o Bruno aí. Isso, Bruno. providencial, um bate e rebate. Atenção, atenção, Carneiro. Atenção, Carneiro pular para dentro da pista e no pé ficar no bate-rebate. Essa é só para show, Matheus? Sim, sim. Positivo. Vamos lá, vamos lá que vai liberando. Eu quero ver Belisco agora na boca do Brete. Agora vai preparando e já prepara. Vem que vem Romário. Ele já prepara também na 360 ali. Negão Ibi, Rafael Lima. A 361 aí, Manutica é 362, ele é Felipe Maite Juninho do Pará. A 363, ele é e O Wisman, vamos lá. Lá vai, lá vai, lá vai preparando. Lá vai limpando lá embaixo. O Tadeu não veio nesse rodeio, Matheus. Pois é, o Tadeu sumiu. Ninguém ouviu falar no nome tá chamado Tadeu. Cadê o Tadeu? Eu acho, eu acho que ele não veio nesse rodeio, né? Escuta a mão da Belisca. Tem que pegar agora. Liberou. Vamos lá, vamos lá, que ele vamos lá, que ele agora vai lá, vai, lá vai. Lá vai o Ricardo Lima, agora vamos lá trabalhando, eu quero ver Romário, quero ver seco. Eu quero ver o Romário, quero ver seco agora na boca do Brete, agora, lá, vai, lá vai, lá vai o bilisca. Lá vai o bilisca, vem a 359 agora na boca do Brete, agora vamos lá, Romarinho. Vamos lá, Romarinho, vamos, vamos lá, vamos lá, seco agora na boca do Brete, agora vai negativa. chegando o bilisca negativa, não deu se emocionou. Ele não deu do bilisca, lá vai, lá vai, lá vem seco. Lá vem o seco, vem Romário agora na boca do Brete, preparando a 360, eu quero ver ninguém, eu quero ver. Rafael Lima, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, lá vai Josivan Martins, oh, lá vai o Josivan Martins, agora vamos lá, trabalhando, eu quero ver nesse momento agora, eu quero ver, vem Romário, aí vem Romário, vem vem Negão e vem Rafael Lima, vem Mauro Tchei, vem Kaique, vamos vai chegando, vamos lá, trabalhando agora, vai mandando mais uma lá tia. embaixo, é negativa não deu, ali não deu do ciclo, lá embaixo agora, vamos lá, costurando, vem Negão, vem Rafael, aí vem Negão, vem Rafael, agora na boca do Brete, agora preparada, já preparada na 361, ali é Mauro Tchei, Kaique, a 362, ali é Felipe o mais tarde, Juninho do Pará, a 363, ali é Biliski, o Vambora, vai encostando. Agora vai preparando. Eu quero ver Rafael Lima na boca do Bet. Agora vamos lá, vai lá encostando. Negativo, não deu do negão. Ali não deu do negão, nem embaixo. Agora vai encostando, vai mandando não. mais uma. Vamos embora, vamos lá. Agora do Romário não deu. A ah, do Romário não deu. Quero ver do negão. Lá vai confirmando. Vambora, vai negativo chegando. Negativo, também. não deu do negão. Homem, embora, vamos lá. Vem não Mauro vem Rafael. Kaique. É boa do Rafael, é boa que não soma. É boa do batom. É boa do batom. Agora vai encostando. Agora vamos lá, vamos lá. Depois Mauro. Você me conta a história do batom. OK, vamos lá Mauro Dias, vamos lá Mauro Thiago, agora na boca do Bretão, agora vai preparando, já prepara Caíque agora é na boca do Bretão. Eu quero ver o Thiago andando lá, vai o gaúcho a cavalo, agora vai bretando a boiada. Vamos lá, vamos lá, lá vai liberando, agora lá vai encostando, agora lá vai o Maruti, lá vai o Maruti agora prepara, eu quero ver Kaique, eu quero ver Kaique agora na boca do Brecht, agora vamos lá, trabalhando já prepara, vem Felipe, vem Juninho, vem Felipe, vem Juninho, agora na boca do Brecht, agora vai encostando, lá vai o Tigre, agora vai mandando mais uma lá embaixo, agora vai abrindo e vai descer a porta, é boa, é boa armada do Moro. lá embaixo, agora lá vai o Kaique, lá vai o Kaique agora vai encostando, eu quero ver Felipe, eu quero ver Felipe, Tigre, agora na boca do Brecht, prepara lá o Juninho do Pará também, ele lá vem, vem Felipe, vem Juninho, vem Milis, vem o Isão, vem Tigrim, vem Romarinho, lá vamos lá, Vamos lá encostando, eu quero ver agora. Vamos lá, Felipe. Troca. Vamos lá, troca, troca o Kaique. Lá vai trocando o Kaique. Vai voltando na boca do Agora vai voltando mais uma. Lá é boa. É boa armada dele lá embaixo. Agora vamos lá, Felipe. Agora na boca do Brete. Lá vem o Felipe, agora vai encostando. Lá vai o Thiago. Agora vamos lá, lá, vamos lá, vamos lá trabalhando. Vamos lá trabalhando. Agora vem Juninho na boca do Brete. Agora vamos lá, vamos lá, Juninho. Encostando na porta do Brete. Agora vai trabalhando, vai perdendo porteiro Lá vai perdendo porteiro lá vem o Juninho do Pará. Lá vai o estado do Pará. Lá vai o estado do Pará. Agora vai encostando. Já prepara lá. Eu quero ver Belisca, eu quero ver o Isma Boa. vem que vem o agora vai passando mais uma. Lá é boa, é boa do Felipe lá embaixo. É boa do Felipe lá embaixo. Lá vai o Juninho, lá vai o Juninho. Quero ver que agora na boca do Brito, Agora vai preparando. Vem, vem que vem o Isman, vem Tigre, vem Romário, vem Seco, vem Guilherme. ame embora, prepara também na 366. Ali é Paulo e a Tiago Cani, a 367 é Kaique, Rusca, a 368. Ali é Vitor, Froinardello, ame Nardelho. preparando. Aí vai, aí lá vai, lá vai chegando o, o Juninho, lá vai botando mais uma, lá é boa, é boa do Juninho, lá vai passando, eu quero ver bilhete, que agora vai largando e vai limpando a pista, vai chegando o Corneirinho. vamos lá, quem vai liberando agora vamos lá vai, lá vai, lá vai o Bilisca lá vai o Bilisca, agora eu quero ver o Isma eu quero ver o Isma, agora na boca do brete agora vamos lá, vamos lá, trabalhando eu lá vai descendo Isma viajando já prepara lá, vem Tigrinho, vem Romarinho lá vai o Bilisca, agora mandando mais uma lá e jogando a armada dele lá embaixo negativa, Oi, negativa não deu, o é, que que o tá acontecendo com o Bilisca vamos embora, tem que tomar o um banho do pepino, eu lá vai o Isma Leandro, agora na boca do brete, eu quero ver Tigrinho quero ver Romarinho, vai lá, vamos lá, pega outro pega outro, vamos lá, vai descendo vai já não na pegada que eu quero ver lá vai lá vai lá vai lá vai lá vamos lá vem vem tigre vem romarinho vem, vem tigre vem romarinho agora na boca do britelá lá vai o tigre lá vai o tigre lá vamos lá trabalhando agora que eu quero ver nessa mete vai o tropeiro eu quero ver o tropeiro agora na boca do britel agora vamos lá trabalhando lá vai o homem da boiada a puladeira, vamos lá vai, vai lá vai chegando agora que eu quero ver lá vai o tigre agora mandando mais uma lá vai pedindo a porteiro, agora vai encostando eu quero ver agora vamos ah. lá romarinho é boa armada lá do Ismael, e a é boca não soma agora vai lá vai o tigre lá vai o tigre agora vai encostando. Eu quero ver o neguinho do pique agora na boca do brete Isso é desse jeito, negócio de negócio. eu quero ver seco. Eu quero ver o seco agora na boca do brete Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Vamos boa. lá, vai descendo vai viajando. Lá vai, não vai, lá vem Paulinho, vem Hugo Cane É boa armada lá embaixo do Tigrinho, ele é sensacional. Ele Vigativa. lá vai, não vai passando negativo, não deu, não deu no Romário. Ele não deu no Romário, lá vai, lá vai, lá vai seco, e vem Guilherme. Vem, vem, seco, vem Guilherme. Agora prepara lá, vem Paulinho, vem Hugo Cane vem Kaique, vem Rosca, vem Vitor Fron, vem Nardel, vem Rafael, vem Tigrinho, vem Fabiano, vem Felipe, o Maitar. Tá. Vamos embora. Vamos lá, vai descendo vai viajando, lá vai e o seco agora na boca do agora eu quero ver Paulinho, eu quero ver Paulinho mandando lá. -te. Agora na boca do Brete, agora vem Paulinho, vem o um Gucani. Aí vem Paulinho, vem o um Gucane Agora vai chegando, vai escuderia pesada agora. Vamos lá, vai descendo, vai viajando, agora vai mandando mais uma lá embaixo, agora vai chegando o Seco. lá vai chegando o seco, agora vai mandando lá embaixo, agora vamos lá, Paulinho. Vamos lá, Paulinho, lá em boca do Brete. Agora vai chegar, vai mandando mais uma e a boa. É a boca do seco lá embaixo. Agora vem Paulinho, vem o um Gucane Agora na boca do Brete, eu quero ver o Cane Eu quero ver o Cane agora na boca do Brete. Para lá vem cair, que vem, vem Rosca. Aí vem Caíque vem rosca, agora vamos lá, vamos lá trabalhando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá na pegada é que eu quero boa. ver. Ela vai descendo, vai viajando ali. A bola do Paulinho. É a bola do Paulinho, eu quero ver agora vamo lá, Kaique, vem agora. Vamos lá, Caíque vem rosca. Aí vem Caíque, vem rosca agora na boca do Brito. Agora vamos lá trabalhando. Ela vai descendo, vai viajando. Agora prepara também o Vitor Frein, prepara o dele Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, cruzada. Ela vai chegando o agora vai mandando mais uma lá embaixo. Ela vai mandando mais uma lá embaixo. Era desceu o Kaique, eu quero ver o Rosca. Ela vai mais uma ali, a boa e Boa. É a e boa lá embaixo. Agora lá vai o Caíque Agora vem, quero ver o Rusca, Agora vamos lá. Vitor Freire. Nardelo, lá vem o Vitor Frank, vem Nardello agora na sequência, agora vamos lá trabalhando. Boa. Lá vai o Buladeiro, agora mandando mais uma na imagem é do Kaique, ele é boa, ele é boa, armada do seu moço. Na imagem agora vai preparando, lá vem o Rusk, lá vai o Rusco, já preparou o Vitor e prepara o Nardello. a 368, a 369, ele é Rafael Tigrinha 36, a 370, ali é Fabiano e Felipe tá mora embora, vamos lá, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver. Lá vai ele, lá vai o rosto agora prepara na 368. Ele é Vitor Freinardelli, agora vai encostando. Ele já prepara 369. Ele é Rafael e Tigrinho. Vamos lá, vamos lá. lá, lá vai o rosto. Ela vem vem, vem, vem Vitor e vem Nardello. Vem Vitor e vem Nardelli, agora vamos lá, trabalhando. Agora vamos lá, vamos lá, botando mais uma lá embaixo. Lá, lá vai o rosto agora vai atirando e mandando. Lá vai atirando, mandando mais uma lá embaixo. Ali é, é vai, boa. a boa Armada. É a Armada ali é a boa e Boa do Vitor ali é sensacional. Lá, lá vai o Nardello, agora vem Rafael, vem Tigrinha, é 369. Lá, Lá vem a é 369, prepara 370 ali. A é Fabiana e Felipe vai virar a volta nova. Homemara Amo, prepara na volta nova. Já prepara na neguão e malutinho. Amo, vai encostando negativo, não deu do Nardelo. Ele não deu do sapatinho. Amo, a vai encostando agora. Lá, vamos, lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai limpando lá embaixo. Ali, limpando lá embaixo. Vem Rafael, vem Tigrinha. 369. Agora na boca do Brete. Homemara, Amo, lá, lá vai, lá vai, lá vai o Guito. Lá vai o Batão. Lá vai o Batão. Agora prepara lá, vamos lá, vamos lá, Tigrinho. Vamos lá, chega agora na boca do Brito. Agora já prepara 370 ali a é Fabiana e Felipe vai, vai girar a volta nova. Já prepara na volta nova. Já prepara, nenhum e de na volta nova. 351 a 353. Ele é capaz de é prepara, negativo. ele não deu do batom. Agora vai encostando. Agora vai preparando. Vamos lá, vai lá. Vai. Eu quero ver Fabiano. Eu quero ver Fabiano agora na boca do brinde Agora vamos lá trabalhando. Agora vamos chegando e vamos lá viajando. Vamos chegando. Vai pedindo porteiro. Agora vai mandando do Digninho. Agora vai mandando mais uma. lá vai mandando mais uma. Aquela do Digninho vai ele lá vai encerrando mais uma. Eu quero ver Fabiano. Eu quero ver Felipe agora 370. Boa. Ela vai vai a 370 ali, a boca e não som, agora vai encostando. Lá vai, lá vai a capa preta. Lá vai a capa preta, agora lá vai o Fabiano, lá vai o Rei da Selva. Amém, mara vai encostando, lá vai, lá vem Felipe, vem, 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 Negan, vem Mauro. Vem, vem Negan, vem Mauro vem, vem a volta nova. Lá vai gira a volta nova, agora na boca do Rio Agora vai encostando, lá vai, lá vai o, Fil... o Fabiano, é boa. É boa, mandando o Fabiano lá embaixo, agora lá vem Felipe. Lá vem, Felipe, vai girar a volta nova, agora, agora vai encostando. Já prepara lá 371, ali a cotona Tigrinho. Agora vai descendo, vai viajando, agora vamos lá encostando. Aí vai, aí vai, elegão, agora vai embretando a boiada aqui macho, vai Embretando a boiada aqui embaixo. Agora vamos lá trazendo, agora vamos lá trabalhando. A mim, vai descendo, vai viajando e embretando a boiada. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vai, lá vem negão, lá vem negão e vem Mauro Diego na boca do Brite, agora preparando, lá vem Felipe, lá vai o Tigre, lá vai lá vai o Maitara Amazonas, lá vai o Maitara Amazonas, agora vai chegando e vai, vai, vai pedindo o porteiro, agora vai lá, eu quero ver negão, eu quero ver negão, eu quero ver Mauro Diego na boca do Brite, agora vamos lá, trabalhando, lá vai chegando, Felipe, agora vai mandando a armada lá embaixo, lá vem negão vem Mauro Diego lá, lá vai começar, lá vai começar a volta nova, lá vai começar a volta nova, agora aquela do Felipe lá embaixo, agora a gente negativa não deu, ele não deu, quero do Felipe agora, vamos lá, volta nova agora O Guilherme me deve uma armada Agora vai preparando, vamos embora, vai descendo Vai viajando, agora vamos lá, trabalhando o que eu quero ver Lá vai o negão, lá vai o negão Prepara lá, Mauro, agora na boca do brete, agora vamos chegando para trabalhar, lá vai o ti Lá vai o gaúcho, Vamos embora, vai trabalhando, troca negão Troca negão, agora vai voltando na boca do brete Agora lá vai, lá vai voltando o negão e vai largando Mauro, tia. lá vai o negão, vem, vai, vem Vem, vem, vem Mauro, vamos embora Vai limpando lá embaixo Vamos lá, vamos lá que vai liberando. Vamos lá que vai liberando. Agora lá vem Negão, vem Mauro Giorano na boca do Brete. Vai, giro, giro volta nova. Giro volta nova, agora preparando agora. Vamos lá, vamos lá, Negão. Vamos lá, negão, vai encostando na boca do Brete. Agora vai pedindo o poteiro, agora vamos lançando para fora. Ele lá vem, Mano Giagona na boca do Brete. Agora vai preparando. Agora vamos lá, Mauro. Vamos lá, Mauro. Já prepara o capacete, já prepara também o Zaqueuzinho. A 353, a 355. Ali é Felipe o Maita Chales, agora vai encostando. Vamos lá, ele é né? volta nova. É volta nova. Lá vai chegando. lá Vai mandando mais uma lá embaixo. É boa. É boa do negão. Lá vai o Mauro. Lá vai o Mauro. Eu quero ver capacete. Quero ver Zacãozinho. vai encostando. Vamos na capa. Vamos lá, capa. Vamos lá, capacete. Agora vai encostando, que vem por ali. O Zaqueuzinho, agora 353. Vamos embora, vai descendo, vai viajando. Agora vamos lá, trabalhando. Lá vai o T. Lá vai Maruti. Agora vamos lá, trabalhando. Eu quero ver, Lá vai o Zaqueuzinho. Agora vem capacete. Vem Zaqueuzinho, vem capacete. Vem Felipe, o Maitai. vem Charles. Vamos embora, vamos lá, trabalhando. Agora do Moro, Agora vai botando mais uma lá embaixo. Lá vai ser aquela do Moro ali. É boa, é boa, ali é boa, ali é sensacional. Vamos embora, vamos lá, trabalhando. O que eu quero ver, agora vai Zaqueuzinho, prepara na boca do Brete. Vamos embora que vai liberando agora. Lá vai, lá vai, lá vai os Lá vai os Agora vamos lá trabalhando mais uma. Agora que eu quero ver aí a é 350. Lá vamos embora, vai descendo, vai viajando. Agora que eu quero ver nesse momento, agora vamos lá, vamos lá trabalhando. Lá vai, lá vai descendo, vai viajando. Agora vamos embora, vamos embora, vamos embora. Libera, Choca. deixa que vai. Troca e já aparta lá embaixo, boiada. Troca e já aparta lá embaixo, a boiada. Já libera um, já libera o sino aí. Deixa que vai. Alguém não tem um colchão, uma rede, um trem para emprestar para o povo aqui no fundo deitar um pouco? Como é que é a história aí um colchão, Cláudio? Um colchão, uma rede, uma qualquer coisa para o povo deitar um pouco aqui no fundo? Ô Bruno, providenciar um colchão ou uma rede para o povo dormir lá embaixo. Ele vai cair, vai se machucar, vai se machucar o laçador <laughs> <laughs> Vamos lá. Libero. Vamos lá, que liberou. Vamos lá, que liberou. Vamos lá, vamos lá, Zaquilzinho. Vamos lá, Zaquilzinho, agora na boca do Brite. Prepara, lava, lava, vem e vem capa. Lá vai o e vem o capacete. Agora na boca do Brite já prepara. Felipe já prepara, Charles, Vamos embora, vamos lá, trabalhando. Agora eu quero ver capacete. Agora vai encostando. Vamos embora, vai descendo, vai viajando. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Vamos boa. lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Mais uma linha boa. É boa do Zaqueuzinho embaixo. Agora vai o capa. Lá vai o capa. Eu, eu quero ver Felipe, quero ver Charles, Eu quero ver Felipe, quero ver Charles, agora na boca do Brite. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá trabalhando. Homem lá vai descendo, vai viajar agora nesse momento, agora vai chegando o Capa, baixo, agora vai mandando mais uma linha boa. É por armada dele é sensacional. Homem embora vai descendo agora, vamos na pegada que eu quero ver. Homem embora, vamos embora, vamos lá, na E Lá vem Felipe, vem Charles. E lá, vem Felipe, vem Charles. E lá vem o Felipe, vem Charles. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver nesse momento, lá vai o Che, vamos lá, vamos lá, lá vai o E Lá vem o Felipe, agora vem Charles. Agora na boca do Brette já prepara também lá na 361 ali é Mauro JK Aik. A 362 é Felipe, o Maitari também, Juninho do Pará. Homem vamos, embora, vamos Vamos lá, trabalhando, prepara também na 366, ele é Paulo Mandrotti, o Bucani, a 367 ali é Kaique Rosca a embora vai passando de armada, a boca do Felipe, ele é sensacional, e lá vai o Charles agora, eu quero ver Mauro, eu quero ver Mauro, eu quero ver Kaique agora na boca do Brete. agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, tchê. agora vai encostando, agora vai preparando, a vai descendo, agora vai mandando mais uma, lá é boa. É boa armada. É boa armada na embaixada do Charlie ali. Vamos lá, peguei mais uma. Lá 355, clássico. Homem lá, vem. lá, vem o Maruti. Lá vai o maruti. maruti agora na boca do Brete. Agora vamos lá, trabalhando. Ele lá vai descendo. Vem Mauro, vem Kaique. E vem Mauro, vem Kaique agora. Prepara, vem Felipe, vem Juninho do Pará. E Felipe, vem Juninho do Pará. Agora vamos lá, trabalhando. Eu quero ver nesse momento agora. Vamos encostando. Agora vamos lá, vamos lá, gurizada. Vamos lá, gurizada. Agora que eu quero ver lá, vai lá, vai lá, vai o Caíque Eu quero ver Felipe, quero ver Juninho. Eu quero ver Felipe, quero ver Juninho na boca do Brete agora. vai encostando. Vamos lá, vai descendo, vai viajando. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamo lá, trabalhando. É, vai mais uma vai somando ali. É boa, é boa armada lá embaixo. Agora vamos lá, Mauro. Vamos lá, Mauro. Já prepara Felipe. o Maitá, tá, já prepara também o Juninho do Pará. já prepara. o Guilherme. Me deve o Guilherme. Me deve. O Guilherme me deve uma, uma. Tá lá, tá lá, tá lá, tá pronto. Ele tá pronto o Guilherme lá embaixo. Agora vamos lá. Só esperando a máquina. É só esperando a máquina para começar a botar para trabalhar. Vamos lá, vai encostando lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Ah, Troca, né? Mauro. Troca o Mauro e volta, na boca do Brete. Agora vem Felipe. Vem Felipe, vem Juninho. Para na boca do Brete, agora vem costando. Vamos lá, vai trabalhando, vai embretando a boiada lá embaixo. Lá vai o Juninho. Lá vai o Juninho. Agora preparando. Agora vai descendo. Agora vamos lá. Vamos lá, Felipe. Eu quero ver o Felipe gostando na boca do Brite. Agora pode pedir porteira. Vamos Vai descendo. Vai viajando. Agora lá, lá vai o Estado do Pará. Lá vai o Leãozinho do Pará. Lá vai o Leãozinho do Pará. Agora vamos lá. Vamos lá trabalhando. Que eu quero ver. Lá vai o Juninho. Agora vai embretando a boiada lá embaixo. Lá vai o Juninho. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver o Felipe. Pode vir o um Felipe. Que o Juninho não erra. O Juninho não erra lá embaixo. Agora lá vai o Felipe. Lá vai o Felipe. Na boca do Brite. Agora o Mauro vai voltando. Vamos embora. Ele lá vai chegando o Juninho. lá negativa. Na tira. Negativa. Não deu a do Juninho. Ali não deu do Juninho. Agora vai encostando. Agora lá vai. Eu quero ver Felipe. Eu quero ver Mauro Tchê. Agora na boca do Brejo. Agora vamos lá, Mauro. Vamos lá, Mauro Tchê. Já prepara lá o Guilherme. Já prepara o Guilherme. Já também. Já prepara lá o Paulinho. Mandrote também o Gucani. E já prepara também a 367. Ele é Kaique Ruska. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá trabalhando o que eu quero ver. Vamos lá. Vai descendo. Agora vamos lá. Vamos lá, gorizada. Vamos lá, Gurizada Agora vai preparando. Agora é só Pachou. É só Pachou aquela. Vamos lá trabalhando já já quero ver Guilherme eu quero ver o Guilherme agora na boca do Brent já prepara também o Paulinho já prepara o Gucane homem vamos lá vamos lá vai descendo vai viajando agora vai botando mais uma lá embaixo que eu quero ver lá vai, lá vai o Mauro E lá vai o Mauro agora vamos lá na pegada que eu quero ver vamos vai lá vai o Mauro agora vai botando mais uma lá vai o mano eu quero ver Guilherme agora na boca do Brent é boa do Mauro é boa do Mauro lá embaixo agora é sensacional vamos lá vai descendo vai viajando agora que eu quero ver nesse momento agora vamos lá trabalhando lá vai o Guilherme E lá vem Paulinho vem o Gucane agora vamos lá vamos lá Paulinho vamos lá Paulinho, vamos lá, Paulinho. lá vamos o Gucane agora 360. Agora na boca do Brete. A 367 é Caíque Kaique, Husker. Vamos, vamos lá trabalhando. Já preparou pelo novo. Já prepara da 371 em diante. É boa do Guilherme Na embaixo. Ali é sensacional. embora lá vai lá, vai preparando. Agora que eu quero ver. Lá vai o Paulinho Mandroti agora na boca do Brete. Eu quero ver o Gucani Eu quero ver o Gucani. Agora vai encostando, agora vai preparando. Vamos lá, vai negativa. Dia, vai é negativa. Não deu o Paulinho. Ali não deu do Paulinho lá embaixo Agora vem, vem Kaique, vem Rosca Vem Kaique, vem Rosca agora na boca do Brent Agora vai preparando. Já a 371, ali é cotonete de green a 372 ele é Paulo Mandrante Rosca. A 373 Ué. é o Ismir Sico. A 374 ele é o Machix Nadelho. A Mimora vai encostando. Agora vai preparando. Lá é bom que não soma. E lá vai eu quero ver. Lá vai o Kaique. Eu quero ver o Rosca. Eu quero ver o Rosca lá embaixo. Agora vai preparando. Já prepara o Sico e já prepara o Guilherme. A Mimora mim, vai descendo aqui. Agora vamos na pegada que eu quero ver. Ué. E lá vai o Rosca. Lá vai o Rosca. É bom do Kaique lá embaixo. É bom do Kaique que lá é embaixo. É é é agora vai encostando. É quero ver o lá. vai o Rosca. Vem Cotonete Ventigrinho. Vem Cotonete Ventigrinho. Vem pelotão novo é negativo não deu do Rosca é negativo não deu do Rosca agora vem encostando agora o Seco que deve a segunda volta vem Cotonete vem Tigrinho vamos lá Cotonete vem Tigrinho agora vai matar 371 a 371 é Cotonete Tigrinho a 372 ali é Paulinho Mandrote, Rosca a 373 é o Wisminço a 374 ali é o Machist Nadello a 375 Lindo, ali o é Fondante. Carlos Andrei e também o Preto Machadinho ele lá vai o Cotonete agora vai encostando eu quero ver Tigrinho agora na boca do Brette agora vai preparando agora vamos lá vamos lá trabalhando Troca. Troca. Vamos embora, troca. Troca agora, vai voltando agora. Vamos lá trabalhando. Atenção, senhores assadores É apenas até 9 horas as inscrições da dupla. Até 9 horas. Quem escreveu, escreveu. Quem não escreveu, não escreve mais. Vamos embora, vai descendo, vai viajando agora que eu quero ver. Vamos embora, vai lá, vamos lá trabalhando. vamos embora lá vai descendo, agora vai preparando, lá, lá eu quero ver, lá vai o tigrinho, e o cotonete voltou, agora prepara, eu quero ver o seco, eu quero ver Guilherme. Negativa. Eu quero ver, seco. é negativo, não deu do tigrinho, é negativo, não deu do tigrinho. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá seco, vamos lá, seco, agora na boca do Brito, agora vai preparando, agora vai descendo, vai viajando, homem mora, vai lá. Lá, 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 vai lá, vai lá, vai o seco, lá vai o seco, agora na boca do Brito, agora vem costurando, ela prepara lá o Paulinho mandando lá já tá também, prepara o rosco, lá vem o Paulinho, Já prepara o rosca, vem o Isman, vem seco, na 373, da 377. Ele é machiste, Nardelho. Vamos embora, vai descendo, vai viajando. Vamos lá, lá vai o seco. Lá vai o seco, eu quero ver Paulinho, eu quero ver Rosca. Eu quero ver Paulinho, quero ver Rosca. Agora na boca do agora vamos lá, Paulinho. Vamos lá, Paulinho, agora vai encostando, agora vai parando Agora vamos lá, Wisma. Lá vamos lá vem Guilherme, pode vir, Guilherme. Vamos vamos lá, trabalhando agora, vamos lá, encostando agora, pode vir também. vai descendo, vai viajando. É boa do ciclo lá embaixo. É boa do seco lá embaixo, agora é dupla de pai e filho. É dupla de pai e filho, lá vai o Guilherme agora, segunda volta de laço do Guilherme. Vamos lá, vamos lá, trabalhando agora que eu quero ver, ami mana, vamos na dorizada. Ami mana, baila lá, lá, vai lá, lá, vai, vai, vai bora. Ela vai que vai embora. Ela vai que vai embora. Negativa. Agora vai gostando agora, vamos lá, beijinho, tchau, tchau. Ami vamos na negativa, não deu. Ali não deu do, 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 do Guilherme nem baixo. Ali não deu do Guilherme nem baixo. Agora lá vai o Isma Lá vai o Isma Beijinho, tchau, tchau Vamos lá, vamos lá, trabalhando o Isma Leandro Lá vai o Isma, Leandro, prepara Paulinho, Já prepara também o rosto. Vamos embora, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez Fora o que já passou Vamos mora. lá vai descendo, vai viajando Vamos lá, vamos lá, vamos lá Vamos lá, vamos lá, trabalhando Leva a cara de felicidade desse moço Vamos vamos lá, trabalhando o que eu quero ver Lá vai o Isma, seco agora Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. vem Negativa. Vem, Rusca. É, vem, Paulinho, vem, Rusca. Negativo, não deu do Isma. Ali não deu do Isma. cara vem, vem Paulinho, vem, Rusca. Agora na boca do Brite. Agora vamos lá, cruzada Vamos lá, vai, Dessa. vai viajando. Agora vamos lá, trabalhando. Lá vai, lá vai o Paulinho, Androte. Eu, lá vai o Paulinho, Androte. Agora vamos mandando mais uma. Né? Já prepara o machicho, já prepara na Nardelho. A 374 Ele nem falou com modo de viatura. Que ela nem corre. O cara acerta mais aqui. <laughs> vamos embora, lá vai, lá vai, lá vai o Paulinho, agora, prepara lá o Rusko na boca do Brito, já, já prepara também na 374 ali na o a 375 ali é Carlos André e Preto Machadinho a 376, ele é Teixeira e, jo, e Johnny Bala a 377, troca, ali é pa, troca o Paulinho, a 377 é Clique e do para a 378 ele é Mauro J. Juninho do Pará a 379, ali Rafael Lima e, e Paulaquinho do Pará, 380 é Felipe e Bruno, vamos embora, lá vai o Paulinho, vai voltando na boca do Brito, eu quero ver Rusca. Eu quero ver o Ruska largando pra fora. Agora vamos lá, Ruska. Vamos lá, Ruska. Já prepara o Paulinho. Vai voltando. O Paulinho vai voltando. Agora vem preparando. Eu quero ver machete. Quero ver narelo, Eu quero ver machete. Quero ver, ver narelo, Lá vai o moladeiro. Lá vai o moladeiro. Agora vamos lá. Vai na pegada. Vamos lá trabalhando. Eu quero ver. Agora vai mandando mais uma. Vamos lá, vamos lá trabalhando. Eu quero ver. lá vai descendo. Vai viajando. Vamos embora. ame embora. Vamos lá. Vai o Paulinho. Vai voltando na boca do Brite. Agora vai encostando. Agora vai, vai, vai. Troca. Volta o Ruska na boca do Brito, deixa aqui, vai, chega o bate-rebate. Positivo, papo, positivo, mas deve ter entupido a boca do manejo para ele não entrar. Deve mas pra gente tem tanto, a gente precisa tanto. Vamos lá, vamos lá, deixa tu comigo, Gaúcho, velho. Vamos embora. Vamos lá, vamos lá, vai, lá vai, lá vai, lá, vai, Paulinho. Lá vai Paulinho, prepara, lá vai o Rosco. Eu quero ver o Rosco agora na boca do Becha, lá vai Escuderia pesada na marca B5. Homem, bora vai chegando, vai viajando agora, prepara, lá vem Machiche, vem Nardelo. Ó lá vem Machiche, vem Nardello agora na boca do Becha, agora vamos lá trabalhando. Vamos lá, vai chegando, vai viajando agora, vamos lá encostando na boca do Becha, agora vai preparando lá do Paulinho, agora vai botando mais uma lá embaixo, quero ver Machiche, quero ver Nardello. Eu quero ver Machiche agora, Nardello, é boa do Paulinho, é boa do Paulinho lá embaixo agora, vamos lá, Rosco. Lá vai o Rosco, vem, vem Machiche, vem, machixe, vem Machiche, vem dele, agora na boca do Brete a 374 Boa. Agora que eu chamo, é bom e bola Lá embaixo é sensacional, eu quero ver 375, ali é Carlos André, preto, machaninho A 376, ele é Nivaldo Teixeira E Johnny Bala, a 377 Ele é Cleitinho e Palaquinho a 378 Ele é Mauro Juninho, para, prepara Vamos embora vai encostando, eu quero ver Carlos André Agora na boca do Brete agora negativo. vamos lá, vamos lá, Carlos André É negativo do machiste, não deu Vamos embora vamos lá, Carlos André, agora prepara lá também O preto, machaninho, na boca do Brete vamos lá Zaqueuzinho, vamos lá, Zaqueuzinho, agora vai encostando Agora Boa, prepara, mano, lá, é. lá, lá vem preto, lá vem preto eu Preto, machadinha, na dele, é boa que não soma. meu lá, vai descer, meu viajão. Eu quero ver preto, machadinha. Já prepara lá o Nivaldo Teixeira também, o Johnny Bala. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Trabalhando lá, vai o preto. Eu quero ver o preto agora na boca do preto. Agora vai chegando, vai limpando, agora vai embandando mais uma. Ela vai né, negativo, não deu o do Carlos André. É negativo, não deu. Agora vem Nivaldo e vem Johnny Bala. Eu, vem Nivaldo e vem Nivaldo e vem Johnny Bala. Agora na boca do preto. Lá vai o Bala. Lá vai o Johnny Bala. Lá vai lá, vai trabalhando agora que eu quero ver nesse momento. Agora vamos lá, Nivaldo. Vamos lá, Nivaldo e Johnny Bala é boa que não soma. Ele é bom Vamos lá embaixo do preto, agora vem encostando. Agora vem Johnny Baller, vem Nival Teixeira. Agora prepara 377. Ele é Cleit e Polaquim do Pará. Vamos lá, Cleiton, Vamos lá, Cleitão. Agora prepara também a 378. Ele é Maruti Juninho do Pará. 379. Ele é Rafael Lima e Polaquim do Pará. E a 380. Ele é Felipe Bruno. Vamos lá, vamos lá, Gorizada. Agora vamos lá, trabalhando. Vai chegando do Nival Teixeira. Vai chegando o Nival Teixeira na boca do Brete, Agora vai botando mais uma ali a boca do Johnny. Lá embaixo é boa. Ele lá vai Nivaldo. Agora eu quero ver o Cleito. Eu quero ver o Cleito. Eu quero ver, eu quero ver eu, eu, o Polacinho do Paraná na boca do Brete. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Vamos lá, vai descendo, vai viajando. Agora vai botando mais uma, meu Deus, aquela do Nivaldo. Aquela do Nivaldo já não passa de negativo. Agora vem negativo. encostando, agora vai descendo, vai viajando. Agora vem Cleite e vem Polaquinho, ele Lá vem o Cleito e vem Polacinho. Agora vai encostando na boca do Brete, Agora vamos lá, gurizada, vamos Gorizada. Agora tá vai botando. É pô. isso aí, Aparte essa vaca lá embaixo, é o pessoal do manejo. Eu já vai apartando aquela lá embaixo. Ó, agora vai trabalhando e aí, carneirinho. É o muladeiro. É o muladeiro. Agora vai encostando. Agora vamos, vamos, lá, vai preparando. Eu quero ver o clitor. Eu quero ver o Agora na boca do brete. 377 a 377. Agora que eu trabalho. o meu mano. Vai preparando. Já prepara também a 378. Ali é o juninho Tijunindo. agora. Vamos lá. Vamos lá, cruzada. Vamos lá. Vamos lá. Eu quero ver o polaquinho. Eu quero ver o polaquinho. Parar na boca do brete. Agora vai encostando. Agora vai preparando do clitor. Agora vai mandando mais uma. Ali não erra mais. Ali já não errar mais agora vamos lá Costa agora vai mandando mais uma lá que eu quero ver boa é boa armada, é boa armada, lá embaixo, agora lá vai lá, vai lá, vai e o polaquinho, agora vem Mauro e vem Juninho, vem é Mauro e vem juninho, agora na boca do Bel já prepara lá, já Rafael e prepara o polaquinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver. ame embora, pode ajeitar, pode ajeitar, Juninho. Ame embora, vamos encostando, agora lá vai batendo mais uma lá embaixo do Cleiton do Polaquinho agora vai batendo, lá vai descendo, vai viajando. agora vamos é, lá é negativa, não deu do polaco, ele não deu do polaco, lá vai, Mauro, lá vai Mauro Tia, Agora vem Rafael, vem, vem polaquinho, o Juninho vai se organizando aí por aí, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, deixando. Agora vai descendo, viajando. Vamos lá, vamos lá, direito cura. Vamos lá, direito cura na boca do Brite. Agora vai preparando. Agora vamos lá, trabalhando. Eu quero ver do Mauro. Agora vai botando mais uma caixa ali. É boa, é boa. Do Mauro agora vai lá, vem Rafael, vem Polacinho. Vem Rafael, vem Polacinho para Parai. Prepara 380. Ali é Felipe, Maita e Bruno. A 381 é Gelsoporriga. Andrezinho, a 3782 Ali é Vitor, Frank, Paulo. A 383, ali é João Pedro e Nardella. 384 é Rusk e Fabiano. A mim, vai encostando. Agora vai preparando. lá Vai lá, vai lá, vai o De Lima. Eu lá vai. O batom, lá vai o batom. Agora vai botando mais uma. Abriu, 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 mandou abriu, mandou a armada do seu moço lá embaixo. Agora vai confirma lá pra mim agora. Agora, cortando, ali é boa, é boa a armada dele. Agora vamos lá, o Polaquim vai voltando. Agora vem Felipe, vem Bruno, Ei, vem Felipe, vem Bruno. Agora na boca do Brete. Agora vamos lá, Felipe, vamos lá, Felipe, vamos Bruno. Agora na boca do Brete. Já prepara o Polaquim vai voltando na boca do Brete. Vamos embora, prepara 381 já é o Socorro e Andrezinho. Vamos embora, vai chegando o Juninho do Paraná lá embaixo. Agora vai botando mais uma lá vai botando mais uma, lá botando mais uma. Lá embaixo. Agora vai confirmando lá para mim, comissão. Vamos embora vai Descendo, vem, Felipe, vem Bruno, é boa armada lá embaixo. É sensacional a armada do seu moço. Agora vem gostando. Lá vai descendo o Felipe. Lá vai descendo o Felipe. Eu quero ver o Bruno agora na boca do Brete. O povo acordou. O povo acordou com guys. Embora, vem agora, pepá, para, vem já, o Gozigais. a minha mora bem gostando. Agora prepara. bem o Vem Vem agora na boca do Brete. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. lá. Trabalhando. Lá vai o Felipe. Lá vai o e lá, lá vai o Felipe. Tia, agora eu quero ver o Bruno. Agora lá vem o patrão. Lá vai o patrão da festa. Agora vamos lá. Trabalhando. Lá vai descendo. Vem viajando. Agora vai encostando. Pô quem vai voltando na boca do Brete, Já vai me devendo armada. Vem Gelsocorri. Vem Andres vamos lá tio Josué vamos lá tio Josué vamos lá drenzinho agora na 381 hora no muro do ele é 382 o, o é bom armador do é, mano, o o Felipe é negativo do Bruno, vamos é, embora vai encostando, agora vai preparando, vamos é, lá vamos lá, vamos lá, gurizada, lá vai, lá vai o Andrezinho é, lá vai o Andrezinho, agora prepara já socorre, agora na boca do Brito, agora vamos lá gurizada, vamos é, lá, vai descendo, agora vamos lá trabalhando, vamos chegando e vamos lá trabalhando, agora que eu quero ver, é, lá vai o Joss, agora vem Vitor Frank, vem pro, vem, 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 vem Vitor Frank, vem por 382, agora negativo do Andrezinho não deu, é negativo lá embaixo, não deu agora vamos lá, Vitor Frank, vem, vem pro, agora 382 vamos é, embora, vai, eu, vamos lá, encostando agora prepara, 383, ali é João Pedro e Nardelo, a 384 é Roski Fabiana 385 é Bilek Bilisca, é negativa do tio Josso lá embaixo. Não deu, vamos embora. Vamos lá trabalhando. Que eu quero ver lá vai o Vitor Frangan. Lá vem Paul, eu lá vem Paulzinho. Agora, na boca do brejo já prepara. João Pedro já prepara na 383. Vamos embora. Vamos lá cruzada. Prepara. Eu quero ver na eu quero ver João Pedro. Quer ver na Eu quero ver João Pedro. Quer ver na agora na boca do brejo. Agora vai chegando o Vitor lá embaixo. Agora vai botando mais uma. Eu lá vai botando a armada do Vitor lá embaixo. Agora lá vai lá vai lá o povo Agora vem João Pedro. Vamos lá, João Pedro. Agora na boca do brejo. Prepara na ele É boa é a boa, armada do Vitor lá embaixo. Eu quero João Pedro agora na boca do Breto. Agora vamos lá, poí. Vamos lá, pui. É boa e boa. É bom e boa. Eu falei que o povo acordou. Vamos embora, vamo embora. vamos lá trabalhar. Lá vai o João Pedro. Lá vai o João Pedro. Agora vem Nardelli agora na boca do brete. Ele Já preparando a 384. Ele é rosca e Fabiano. A Aí é 385, pra frente. Ele é Bilek, Bilek, Bilek. olha a frente. É Bileque Bilek, Bilek, A 385. 386, ele é Cotonete Negão. A 387, Ele é Felipe Chepo. a 388, ele é Rafael Lima e também Nardelo. A 389, ele é Seco e Charles da 390, é Rafael Lima e também o é negativo do João Pedro lá embaixo. Agora vai encostando. Eu quero ver Rosca. Eu quero ver Rosca e Fabiano. Lá vai o Polaquinho. Vai me pagando a armada. Agora vamos lá, Rosca. Agora vai encostando. Agora vai preparando. É boa lá embaixo. É boa, é boa que não somos. Agora vai encostando. Lá vai o Polaquinho. Lá vai o Polaquinho. Agora vai Nota. encostando a boca. Do... Trocou 387, Felipe Chapo Vamos embora, vamos lá, vamos lá. Lá vai o Polacinho, lá vai o Polacinho. Agora prepara, vem Rosque, vem Fabiano 384, a 385. Ele é Bilec e a 386, ele é Capacete Negão a 387. Negativa. É Felipe J. vamos embora negativo. Não deu do Polaco ali, não deu do Polaco lá embaixo. Agora vai encostando. Agora vamos lá, trabalhando. Eu quero ver, quero ver Rosque, quero ver Fabiano. Eu quero ver Rosque, quero ver Fabiano. Agora na boca do brinde, Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lá vai o Moladeiro, lá vai o Moladeiro. Agora vai encostando. Eu quero ver Fabiano, prepara Bileque, prepara Bilisco Ami, mora trabalhando, vamos lá Fabiano, agora na boca do Brito, é que o Rosca não erra, o Rosca não erra lá embaixo, a mesma negativa. negativa do Rosca é negativa do Rosca, agora vamos lá vem Bilek, vem Bilisca, vem Bilek vem Bilisca, agora na boca do Brito, agora vamos lá Bile, lá vai o Bile, lá vai o André, lá vai o André Batista, agora vamos lá Bileco, vamos lá Bileco, agora na boca do Brito, lá vai o Bile oh. é boa do Fabiano, não é bom que não soma lá vem Bilek, lá vem Bilisca, vem preparou o 386, ele é capaz de negão a 387, ele é Felipe 388, ele é Rafael Lima Nardello A 389, ele é Ciclo Charles. A 390, ali é Rafael Lima e pô, vamos Vamos lá, gurizada. Agora vai preparando ela, vai o Bileco. Agora eu quero ver bilisca. Eu quero ver bilisca. Agora na boca do brecha. negativo Do Bileco não deu. Meu Deus, eu perdi essa dupla. Eu perdi essa dupla pesada da capa preta. Agora vem encostando, vem capacete, vem negão. Vem capacete, vem negão. Agora na boca do Brito Agora vamos lá, encostando. Vamos lá, vai descer. Agora vamos lá, gurizada. Aí vai o bilisca, aí vai o bilisca. Agora lá vai o capacete, agora na boca do brito Agora vamos lá, capa. Aí vem a agropecuária porto frango. Aí vem o pecuária porto frango, agora na boca do brito Agora prepara, lá vamos lá, vamos lá, lá vai o capa. Lá vai o capacete, agora na boca do brito Agora vai encostando, lá vai descendo cena que vem por ali o negão. É o negão Seu que vai vir. Não. Agora vamos lá trabalhar. Vai, pachou, é pachou. Aquela agora vai encostando, lá vai, lá vai, lá vai, lá, lá vai, negão. Lá vai o CTG, tio Marquinho Vamos lá, vamos lá trabalhando não, agora. Que eu quero ir lá, vai negão. Não, não, eu quero ver capacete, eu quero ver capacete. Be Dani, prepara Felipe prepara Pô um 387 vamos vai dizendo vai viajando agora vamos lá capacete agora na boca do aí é dupla de pai e filho, agora vamos lá trabalhando é dupla de pai e filho que vamos chamando vamos vamos lá chamando agora vamos lá trabalhando lá vai lá vai lá vai lá vai capa lá vai capacete vem Felipe vem Pô agora na boca do Brito agora Buah. vamos lá Felipe é boa um armada do negão lá embaixo ali é sensacional lá vai o capacete eu quero ver Felipe eu quero ver Pô eu quero ver Felipe quero ver Pô na boca do Brito agora vamos lá vamos lá Felipe vamos lá vai lá não mais não mais não mais uma né, boa e boa, é boa e boa, lá embaixo agora lá vem Felipe vem Pô vem Rafael Lima, vem Nadello. vamos embora, vamos lá, vamos lá, tia. agora lá vai o Felipe, lá vai o Maitara. Amazonas. agora na boca do Brito. agora vem preparando, eu quero ver o Pãozinho, eu quero ver fazendo Fazenda Grovalha, agora na boca do Brito. já prepara, lá vem Rafael, vem Ei, vem Rafael, vem Nadello. agora na boca do Brito. agora vamos lá, Tucura. vamos lá, de Tucura. agora vai encostando, agora vai preparando, lá vai o Piotão, lá Ué. vai o Piotão, agora mandando mais um lá embaixo, é boa, é boa do Felipe, lá vem o Pugura, eu quero ver Rafael, eu quero ver o Rafael, quero ver Nardelho, agora na boca do Brit, agora vai encostando, vamos embora, vai descendo. Agora vamos lá, Fiotão. Vamos lá, Fiotão. Oh. Agora vai mandando mais um ali a Mou, em embaixo. Vamos lá, vai chegando o Nardele. Agora na boca do Brice. Agora vamos lá, trabalhando. Ele já vai preparando a porta do Brete. Agora vai encostando a prepara 389. Ele é seco e Charles Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Nardele. Vem seco, vem Chales. Vem Rafael, vem Rafael e vem pro. É o do Rafael. É negativo do Rafael. Prepara o banho. Prepara o banho, bom Rafael. Vamos embora. Vamos lá trabalhando. Que eu quero ver no Lá vai, lá vai na dele. Lá vem Cic que vem Chalis. Vem Cic que vem Chalis. Agora na boca do Brito, Agora vai ok quê? Vamos Vai descendo. Vem viajando, vem Rafael. Vem Paul. Prepara na boca do Brit. E vai girar a volta nova. E vai girar a volta nova. Vem Paul. Vem Rafael agora. 390. Agora que eu chamo. E o já, já prepara a volta nova. É show. É pra show aquela do Safadinho. Vamos embora. Vem gostando. Prepara lá na volta nova. Lá é Paulo e Mandrote. Rusca. Vamos bora, Vamos lá trabalhando para preparar a volta nova. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando, prepara. Vai gira a volta na boca, quero ver. Vamos lá, vai preparando o que eu quero vem nesse momento. Agora vamos lá, vai, vai, vai giravolta, nava. Vamos lá, cinco, prepara na boca do Brete. Vamos lá, vai descendo, vai viajando. Agora que eu quero ver nesse momento, agora vai preparando, vai aguardando o manejo do gado. Já prepara Cico e prepara o Charles, vem Rafael, Lima e vem, Paul. Qual minha a professoria com quem estudei? Vamos lá, vamos lá, Paulzinho. Vamos lá, Paulzinho, vem, Paulinho, vem. Rafael Lima agora na boca do Berti 300. 390, agora que eu chamo, a 390 agora que eu chamo, agora vamos lá, vamos lá, trabalhando, lá vai o pool, lá vai o pool, quero ver Rafael, eu quero ver Rafael, agora vem Seco, vem chaves, agora na boca do Brito, agora vai encostando, vamos lá, vai descendo, vai viajando, agora vamos lá, trabalhando, lá vai descendo, vai negativa, descendo. É negativa. não deu do pool, ele não deu do pool, agora vamos lá, seco, vamos lá, seco, agora na boca do Brito, agora vai preparando, agora que eu quero ver, vamos embora, vai descendo, vai ok? A mimora, a mimora vai descendo. Agora vem Paulinho, vem Rosca. Aí vem Paulinho, vem Rosca. É volta nova. É volta nova agora. Vamos lá, Paulinho. Vamos lá, Paulinho. Agora na volta nova. Agora. Prepara lá, vem Paulinho Mandrot. Prepara Rosca. Vem a 372. Agora na boca do Brite. Já prepara também a 378. ele é Maurício e do Pará. A mimora vai encostando. Prepara também ali. Vem encostando a 382. Ali, ó. É Vitor Frum A 386 é Capacete Negão. A 387. Ela é Felipe Cheipo A mimora vai encostando. Agora vai preparar lá, vai Paulinho. Quero ver Rosca. Lá vai o Paulinho, quero ver. Rosca, agora na boca do Brito, Meu Deus, Paulinho não deu. Ali não deu, do Paulinho. a mimora vai lá, vai trabalhando. Lá, lá vem Mauro vem e vem Juninho. vem Mauro e vem Juninho na boca do Brito, Agora vamos lá, vamos lá, Mauro. Agora prepara Juninho do Paraná, na boca do Brito, Já prepara Vitor Fran e também o, o Poa. O 382. Vamos embora, vamos lá, 378. Ali é Mauro tia, Juninho. É a boa armada do Rosco Ali a é boca não soma. Hora, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Lá vem Mauro e vem Juninho do Paraná, na boca do Brito Agora vem encostando. Lá vai encostando. Prepara também o Vitor Fran prepara o Poo. vem Vitor Fran vem Poo na 382. A 386, ele é capaz de negão. Vamos embora, vai encostando. Agora vai preparando. Lá vai lá, vai lá, vai descendo. Vai, já lá vai. o Mauro, lá vai o Mauro. Lá vai o Mauro. Agora vai encostando. Eu quero ver o Juninho do Pará. Eu quero ver o Juninho do Pará bacana. na boca do Leão. Troca, troca, Mauro. Troca o Mauro e vai voltando na boca do Brite. Prepara, Juninho. Vamos lá, Juninho. Vamos lá, Juninho do Pará. Agora o Mauro vai voltando, vai limpando lá embaixo. Vamos lá, vamos lá, Juninho. Vamos lá, Juninho do Pará, agora na boca do Brito, lá vai lá, vai chegando, lá vai o estado do Pará. Lá vem o estado do Pará, agora na boca do Brito, agora vamos lá trabalhando, lá vai descendo, Paulo, lá vai o Juninho, agora eu quero ver o Mano, vai voltando na boca do Brito, homem embora, vamos lá, vamos lá de novo, agora vamos na pegada, lá vai na pegada do Bonelão, agora, agora vamos lá trabalhando, lá vai descendo, vai, lá vai o Juninho, lá vai o Juninho do Pará na boca do Brito, agora meu Deus, aquela do Juninho que me diz a comissão. Vamos embora, vamos lá, vamos lá trabalhando agora que eu quero ver. Vamos lá, vamos lá, Mauro. Vamos lá, Mauro Tio. Vamos lá, Julinho do Bar. Agora prepara Vitor Fran. Já prepara o. Pro... Vamos lá, vai chegando, e vai trabalhando agora. Com boi autorizado. Sem autorizar, é negativa. Ok. Ami Mora, a armada do Juninho negativa não deu. Ami Mora vai encostando, agora vai preparando. Vem Vitor, vem vem Vitor e vem Paul, Vem Vitor e vem pouco. agora vai encostando só. Volta com a armada autorizada. Ami Mora, vamos lá trabalhando. Vem Vitor, vem pouco, na boca do Brito. Prepara na 388 e 2. Agora vem Vitor. Vamos lá, Vitor, vem Pouzinho. Já prepara 386, ele é de nenhum. A 387, ele é Felipe T, também o povo. A 389, o Cico e o Charles me deve. Agora vamos lá, vamos lá trabalhando. vamos Vitor foi lá o lasteiro positivo? Positivo, vamos embora. Lá vai o Paul. Lá vai o pô Agora vem capa. Vem, vem, negão. Vem, capacete. Vem, negão. Na boca do Brito Agora vamos encostando. Lá vai o pozinho, eu, Lá vai o Paulzinho. Agora vai botando boa. mais uma. Ali a boa. É boa armada dele. O Vitor me paga depois. Agora vem encostando. Lá vem capa. Eu, lá lá. Quem vem por ali é tá tá o circo. É que me parece o Apareceu o Tadeuzinho. Vamos lá. Cavalo doido. Vamos embora. Cavalo doido. Vai lá. Cadê o cavalo doido? Vamos tirar o pé, perna. Mexe o corpo. Vamos embora. Tem que chamar o carimbó pro cavalo doido. Eu, lá vai descendo. Vai viajando. Agora lá vai o circo. Vamos lá, vai, eu sei que agora vai mandando mais uma, mas vamos lá, o trabalhando agora. Vai... É, conferindo, conferindo, eu não tinha visto o boi investir no Juninho, no juninho do Pará. Então, eu... volta, dá outro boi para ele. Ok. Eu vou... não tinha visto, outro boi, Outro boi para o Juninho, ok? Outro boi para o Juninho, então pode voltar o Mauro. Eu Mauro não e Juninho, visto. ok. Peço desculpa, Reis. Vamos embora. Lá vai, lá vai o Negão. Lá vai o Negão. Agora vamos lá! capacete. Vamos lá, Negão. É, prepara o Juninho na boca do Brite. Vamos embora. Vai encostando. Lá vai, lá vai, descendo. Vamos embora. Vamos de novo. Agora lá vai, lá, lá vai Negão. Agora vai botando mais uma lá embaixo. Lá vai, vem, vem, vem. Prepara, o troca o Negão. Troca o Negão. Lá vai o Capa. Lá vai o Capacete na boca do Brite. Agora vai lá. Prepara o Juninho. Já prepara também o Auro. prepara boa o Juninho. É burro do Capa. É burro é do Capacete. Agora vai encostando. Lá vem Felipe. Vem por aí, vem Felipe. Vem por na boca do Agora Prepara o Juninho. Vai preparar a Maltiri. Ami, Embora vamos encostando, agora vamos lá, trabalhando, o que eu quero ver no céu Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá na pegada. Vamos lá na pegada agora que eu quero ver. Ami, Embora, vamos lá, agora jogando, vamos lá agora prepara as 378, ele é morou de juninho para preparar na boca do Brit. Aí vai, aí vai trabalhando. O que vem por ali o Felipe que vai descendo. Eu quero ver o pogo. Agora vamos lá tá lá. Vai o Juninho. Uá. Aí vem o Juninho. Ali a é boa do Felipe. É a boa do Felipe. Agora vem encostando. Lá vai o Juninho para, Pará. Vem me pagando. Agora vai na 378. Agora vamos lá. Vamos lá, Juninho. Vamos lá, Juninho do Pará. Já prepara lá. Mauro, Tio, não, na boca do Brede, Agora vai encostando. Eu quero ver. Eu quero ver. Agora vai encostando. Agora vai descendo. Porque a vai trabalhando. O que me diz é do seco Vamos embora ali. a é boa. É boa armada do Juninho. Ali a é sensacional. Agora vai encostando. Agora vai preparando. Vamos embora. Vamos lá atrás do seco que povo. deu o Troca. Pô, o que é que deu a tua lá, Seco? Rapaz, será? Confirma do Seco pra nós aí, Claudião. Boa. Ok. Ele falou que era boa, mas é difícil acreditar nele. Ami embora. É difícil acreditar nele. Ami embora. Vamos lá trabalhando. Lá vai, lá vai o Mauro. Lá vai o Mauro. O agora vai encostando. Agora que eu quero ver 15 minutos para fechar as inscrições da dupla. A embora. Vamos lá trabalhando. Lá vai, lá vai. Lá vai o Ti. Lá vai o Ti agora na boca do Brecht. Eu quero ver o negão. Eu quero ver o negão. Já prepara o pão. Me deve. Vamos lá, pauzinho. Vamos Vai encostando. Eu quero ver o Mauro. Chega, agora vai botando mais uma. Olha aqui. Trabalhada bonita essa do Mauro. É boa armada do Mauro ali. É sensacional. Vamos lá, vamos lá trabalhando. Que eu quero ver nesse o metro. Agora vamos embora. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, gurizada. Vamos lá, gurizada. Lá vai, lá vai, negão. Lá vai, negão. Agora mora, é vamos lá, trabalhando. Agora vai preparando. o Vitor Flom deve. ame, embora. Vai encostando. Agora vai preparando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Trabalhando. Lá vai descendo. negão. Agora mora, vai botando mais negativa. uma ali, mas negativa. Não deu a do negão. Ali não deu a do negão. Vamos embora. Vamos lá, trabalhando. o Que eu quero ver lá o povo. Vamos lá, pousinho. Vamos lá, pousinho. Na boca do Brete. Ela vai chegando. Bora lá, vai trabalhando. Se segura. Segura Brete. A parte dessa bezerrinha aí. O pessoal lá embaixo já é parte essa bezerra. Aí vai, aí vai, aí vai, aí vai, aí vai, aí vai o povo aí vai o povo, agora vamos lá trabalhando. O circo já pode, se quiser, pode jogar já a segunda volta. Vamos lá, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver. Negativa, negativo, não deu do povo negativa, não deu do povo, agora vai encostando, agora vai preparando. Ele lá vai descendo, vai viajando, agora vamos lá, trabalhando o que eu quero ver. O Vitor Fron, deve me deve, ajeitando o Vitão, aí ajeitando o Vitão, agora vai encostando, agora vai preparando o que eu quero ver. Já preparado da 391 até 400, eu tenho aqui, a 391 é Polaquim do Pará e Cotonete, 392, ele é Felipe T também. O Paulinho Mandroati, a 393, ali é Rafael Lima e Cico a 390, que é bateu o Gucci Rusca, a 395, ali é Machixe Joaquim. Vamos embora, lá vai o Seco, agora vai mandando mais uma lá embaixo, agora vai confirmando que eu quero ver aquela ela, negativa. Lá, não, negativa, não deu, do Seco. Vamos mimora, vamos lá, trabalhando agora, vamos lá, vem lá, vem Polaquim, vem Cotonati, vem Polaquim, vem Cotonati, agora 391, ela vai chegando para trabalhar, a 392, prepara Felipe Tchê também, Paulinho Mandroati, a 393, ele é Rafael Lima e Seco, a 390, que é bateu o Gucci Rusca. 395, ele é Machixe Joaquim a 396 é Fabiano e Polaquinho do Pará, 397, é Paulinho Andrade de Nivaldo, a 398 ele é Gelso Corrêa e 399 é Rafael Lima e Juninho do Pará, e a 400 é Felipe, o Maita e também o Preto o Machadinho, oh meu vai chegando, lá vai lá vai descendo, vem viajando, oh meu vamos na pegada que eu quero ver aquela, oh meu vamos na pegada, vamos lá descendo, é o cotonete que foi é o cotonete que foi, agora vamos na pegada, vai botando mais uma, lá vem Felipe, vem Paulinho Ei, vem Felipe, vem Paulinho, agora na boca do brete, agora vem encostando, vamos lá, vai descendo, Aquela do cotonete tem trabalho. É no tubarão aquela. vai no boi, vai no boi, vai no boi. É no boi, aquela do cotonete, lá embaixo agora tem trabalho. Ame, é, mora meu Deus, aquela, meu Deus, agora vai lá, vai lá trabalhando. Ame, é, mora não acredito, Cotonete. É lá, vai lá, vai, é o bola é negativo, não deu do cotonete. Vamos embora, vai encostando do Bom, pola, do agora, bola do polaquinho a boca que não só agora Vem, Felipe, vem Paulinho. É, vem Felipe, vem Paulinho, mandou agora na boca do Brete a embora, a mora vai levando, vamos lá, vamos lá trabalhando o que eu quero ver. A vai chegando para trabalhar. Lá vai o Paulinho Mandrot, agora lá vem Felipe. Eu quero ver o Paulinho, quero ver Felipe agora na boca do Brecht. Agora vamos lá, trabalhando. Lá vai descendo, vai viajando, agora vamos lá, vai, vai, vai fechando mais uma. Lá vai fechando mais uma, agora vamos lá, trabalhando o que eu quero ver. Lá vem Felipe, Vem, vai lá, vai o Paulinho. Eu quero ver Felipe agora na boca do Brecht. Agora vamos lá, encostando, agora vai preparando. Vamos lá, vai descendo, já prepara Rafael, já prepara o 5 a 393. Uah. É boa armada lá embaixo, é sensacional. É boa do Paulinho Mandrot, agora lá. Vai, <Sos> Felipe. E lá vai o Chega. Lá vai, lá vai, agora vai, vai encostando. Lá vai o Maitá. Lá vai o Maitá. Amazon. Agora prepara. Eu quero ver filho Rafael Olympe. Quero ver o seco. Eu quero ver, Rafael. Lime, quero ver seco. Agora na boca do Brito. Agora vamos lá trabalhando. Vamos lá. Vai dezer, Vai viajando. Prepara também. Na 394. Ali é o Gukone Ruska, É 395. Ali é Rafael Achi e Joaquim. Ame Mana, vamos lá, trabalhando. É bol do Felipe. É bom do Felipe. Lá vai o direito cura. Agora vamos lá. Eu quero ver o seco. Eu quero ver o seco. Agora na boca do Brito. Agora vamos lá trabalhando. Agora vamos lá, cruzando. Vamos lá, vamos lá, lá Só joga se quiser. Ame mano, Volta lá o batom, chega o bate, rebate, é libera o sinuelo, libera o sinuelo, beiteiro. Beleza, Vitor Frão. Encosta na boca do Brete. Vamos lá, Vitor Franha. Vamos lá, Vitor Franha. 382 Agora que eu chamo, prepara Ela vai voltando também, já prepara lá Rafael Lima prepara também o Cico A 394, ela é o Gucuni Rusca a 395, ali é Machixe Joaquim A 396, ele é Fabiano e Paula do Para a 397, ele é Paulinho Mandrote e Nivaldo Vamos embora, vai chegando aqui, vem por ali O Cico que vai descendo Vamos embora, vamos na pegada aqui, agora já prepara Rafael Lima prepara também o Vitor Franha. Vamos lá, Vitor Franca na boca do Brete, Agora vai me pagar na armada Ela vai, o Cico agora vai trabalhando, agora vai voltando mais uma lá embaixo <laughs> lá vai descendo vai querendo agora vamos lá trabalhando o que eu quero ver vai, confirma não para mim como joão é negativo, não deu do ciclo. É negativo, não deu do ciclo. Agora prepara lá. Vamos lá, vamos lá, trabalhando. Vamos lá, Vitor Franco. Agora vem encostando na boca do Brecht. Vai no tubarão. Lá vai no tubarão. Lá vai, lá vai, lá, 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 lá vai, Rafael Lima. Vamos, lá, vamos chegando pra trabalhar agora. Vai botando mais uma lá embaixo. Agora chegou a hora. Agora chegou, agora. Agora eu quero ver Negativa. Vitor. Eu quero ver Vitor Franco. É negativo, não deu do Rafael. Lá vem Vitor Franco. Agora na boca do British. Agora prepara, já prepara lá o Hugo Cunha Já prepara o Rosca 394. Eu quero ver o Hugo Cunha agora na boca do Brecht. Agora prepara também o Rosca 395. Ele é e Joaquim. Vamos lá, vamos lá, trabalhando Lava aí o fronha, lava vai o Franha, Agora vai botando mais uma negativa. lá embaixo, é negativo, não deu É negativo, não deu, o cara lá embaixo agora vai encostando Aí vai, ele lá vai descendo, viajando, agora Vamos lá trabalhando, não quero ver. Ele lá vem, ele lá vem, ele lá vem, ele lá Vamos lá o Guconi, vamos lá o Guconi, agora prepara para o Rosco, já prepara para o Machichi, Joaquim 395, 396. Ali a é Fabiana e Paula aqui no Paraná. Amigo, vai chegando, vamos lá, vamo lá trabalhando, eu quero ver Machichi, eu quero ver machixe, eu quero ver Joaquim agora na boca do brinde. agora vamos lá Machichi, Vamos mano, vamos lá trabalhando, que eu quero ver. Ele lá vai, lá vai, lá vai botando mais uma lá o do Guconi, agora vai correr mano. É negativo não deu, é negativo não deu. Agora lá vem Machichi, vem Joaquim agora na boca do vamo brinde. Lá, vamos lá vai, lá vai o Titinho. Lá vai o Folhinha Verde. Lá vai, lá vai o Vândalo. Lá vai o Vândalo. Agora na boca do Brito, Agora ah. vai encostando. Lá vai o Vândalo. Vamos embora. Vamos embora. Vamos lá. Trabalhando o que eu quero ver. Lá vai descendo. Vai viajando. Já prepara lá o menino Joaquim. Já prepara lá o rei da revoada. Já prepara o rei do Noé Adense. Vamos embora. Vai trabalhando agora. Vai, vai, vai. No boi. Vai, no boi. Vai, no boi. Machixe. Vamos lá. Trabalhando. o que eu Quero ver Joaquim. Agora na boca do Brete, Agora vem Fabiano e vem Polaquinha. 396. A 397. ali é Paulinho Andrade. Nival Teixeira. 398. Ele é Gelso Correiro. É Paul Arma. Armada do Vândalo, é boa armada do Machicho lá embaixo, agora vai encostando, agora vai preparando. Eu quero ver Joaquim, agora na boca do Brito, Agora vem vem Fabiano, aí vem Fabiano e vem Polaquinho do Pará, aí vem Fabiano e vem Polaquinho do Pará. Agora vamos lá trabalhando, lá vai descendo vai viajando a 396. Agora que eu chamo, vamos lá, Fabiano, vamos lá, Polaquinho, vamos lá, vamos lá descendo viajando prepara 397, ali é Paulinho, e de Nival Teixeira, a 398, ali é socorro e Paulo. agora vamos lá, vamos lá, Gruzada, vamos lá, vai descendo vai viajando agora, vamos lá trabalhando. Aí vai, lá vem lá vem Fabiano, lá vem o Fabiano, agora do agora vamos lá trabalhando, o que eu quero ver, Seguro, ah, meu mano. Mano, segura o Brete, vai limpando lá embaixo, vai limpando lá embaixo, agora vamos lá trabalhando, eu quero ver aquela do menino Joaquim, eu quero ver aquela do menino Joaquim lá embaixo, agora vai trabalhando, tem trabalho, boa. vamos lá, vamos mandando mais uma linha. boa! É boa do Joaquim, a é boa do machista, prepara lá o Fabiano, prepara também o palaquinho do Pará. Ó oh, meu mano. vamos lá, cruzada vai preparando e vai chegando e vai embretando a boiada lá embaixo. Boa. Liberou. A Mimora, vamos embora, que liberou agora. Vamos lá, Fabiano. Vamos lá, Fabiano. Agora na boca do British prepara lá. Vamos lá, Paulaquinho. Aí vem Fabiano e vem Paulaquinho. Já prepara Paulinho e Mandrote. E Nivaldo Teixeira. A 398, ela é José e também o Paulo. A 399, ele é Rafael Lima Juninho Para a, 300, a 400, é Felipe de. E também negativa. o preto Machadinho. É negativa do Fabiano. não deu vamos lá trabalhando lá. Vai lá, vai Paulinho Mandrote. lá, vai, Paulinho Mandrote, Agora na boca do Brito, eu quero ver. lá vai a marca V5, lá vai a escuderia prezada. Lá, lá, vai lá, vai lá, vem Paulinho, lá vem Nivaldo. lá, vem Paulinho. Vem Nivaldo, lá vem ela, agora é só show, é só, pra show, é só pra show, aquela do Polak. Agora vamos encostando, agora vamos lá, Paulinho Mandrote, vamos lá, Paulinho Mandrote, agora vem encostando na boca do Brito, já prepara o Nivaldo, já prepara o Nivaldo Teixeira, agora vai encostando, agora vai preparando. Vamos lá, vamos lá, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, mandando mais um, agora lá vem ele, lá vem o Paulinho Mandrote, lá vem o Rancho, marca V5, já vem o Acre, já vem o Senna Madureira, segura o Brete, não larga ninguém. E aí, sapatinho? A é, mata do Polaquinho ficou cara, né? É, ficou cara, né, Polaquinho? E aí, Vândalo? Vamos lá, vamos lá, que vai liberando agora. Lá vem Paulinho Mandrot. Vamos lá, Paulinho Mandrot. Agora na boca do Brito. Agora prepara o Neval Teixeira. Prepara 398, 398. Ali é o Socorro Ripo. A 399 é Rafael Lima Lindo, Olinda. Para aí a 400. É Felipe Maitai, Também o Preto Machadinho. Lá vai o Mandrot. Lá vai o Paulinho Mandrot. Agora vem lá. Vai o Farebu. Lá vai o Farebu. Agora vem encostando. Agora vamos lá trabalhando. Lá vai na pegada aqui, eu quero ver aquela. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá descendo. Prepara o Nevaldo. já prepara a troca, Paulinho. Deixa que vai. Troca esse boi a aparta esse boi. Eu já aparta o boi lá embaixo, já aparta lá embaixo. Aí vai, aí vai, aí vai, agora vamos lá trabalhando. Lá vai o Paulinho, olá vai o Paulinho, mano. agora na boca do Bretão. Agora vamos lá trabalhando. Vamos lá, Trocando. vai troca Paulinho, já pega outro. Vamos lá, vamos lá, trabalhando. Vai embretando a banhada lá embaixo. Aí vem Paulinho, vem Nival né? Teixeira, já prepara 398. Prepara Gelson Correio e também o Paulo, a 399. é Rafael Lima Juninho do Pará, 400. É Felipe o Maitai, Preto Macharin, vai vai, vai. gerar a volta. E vai gerar a volta agora, vamos lá, vamos lá, trabalhando, vamos lá, lá, lá pegando. Eu quero ver Nival né? Teixeira agora na boca do bretão. agora Vamos lá, Teixeirinha, vamos lá, Teixeirinha, para mais um lá Vai, lá vai o Paulinho. Lá vai o Paulinho. Agora vamos lá trabalhando. O que eu quero ver. Lá vai lá vai a marca V5. Lá vai a marca V5. Lá vai o homem do YouTube. Lá vai o homem da transmissão. Lá vai batendo e vai tombando. Agora vai lá, vai serrando mais uma. Vamos embora, vai descendo. Vai ganhando mais mandando Mais uma é boa. É boa armada do Paulinho. Aí vem Nivaldo. Aí vem Nivaldo Teixeira. Eu quero ver já o Socorro. Eu quero ver já o Socorro. Quero ver Paulo. Vamos lá trabalhando agora nesse momento. Vamos lá, tio Vamos lá, tio Joss. Eu vou na boca do verde, já Prepara também o povo 398. A 398. 99, Ele prepara Rafael Lima e Juninho, para 400 é Felipe boa. Preto. É boa armada do Nival. Na é boa e boa. Vamos embora. Vamos lá trabalhando. Que eu quero ver. Lá vai, já vamos pro, vai o Gelsi, vamos pouco. Agora vai encostando. Prepara lá, Rafael Lima. Aí já prepara Rafael Lima, prepara também o Juninho do Pará. Vamos lá, vai chegando o Jorge Agora vai tirando, mais uma lá embaixo agora vai botando. E lá vai atirando, mas, mas, negativo não deu. Ali não deu do Jelso Corri. Agora eu quero ver Rafael. Eu quero ver Rafael Lima na boca do brito. Agora vai encostando lá. Vem fazendo recomeço. Aí vem fazendo recomeço. Agora vamos lá trabalhando, prepara também o Juninho, vamos embora, é dupla pesada vamos lá, Rafael e Juninho agora na boca do brilhante, vamos embora vamos lá, trabalhando agora que eu quero ver Aí vai, aí vai descendo, vai viajando. Agora vamos lá trabalhando. Vamos lá, vamos lá trabalhando nesse Agora vamos lá, vamos lá na pegada. Vamos lá na pegada que eu quero ver nesse momento. Agora vamos lá, vai descendo, vai viajando. Vamos lá, vamos lá trabalhando tá, lá, lá, lá vai o Rafael, negativo, não deu. Tem que tomar o banho do pepino. É negativo, não deu do Rafael. Agora vamos lá, vamos lá, vai Felipe. Aí vem Felipe, vem preto e vai gerar a volta nova. Aí vai Felipe, vem preto e vai gerar a volta nova. Vamos lá, vamos lá trabalhando que eu quero ver nesse momento. Agora vamos lá de novo. Vamos lá, vai lá, vai descendo, vai viajando. Lá vai e o Maitar Amazonas lá vai o maitã na e prepara lá preto machadinho já vai na volta nova vem, vem Felipe vem Paulo Mandrote a 392 vamos embora vamos lá trabalhando vamos embora vai descendo viajando agora estamos aqui na pegada estamos na pegada aqui do Rancho 3 Irmão alô Caio Bulian grande abraço irmão daqui uns dias você tá aqui com a gente novamente aqui no Rancho 3 Irmão vamos embora vamos na pegada aqui eu quero ver o bicho tá pegando o bicho tá pegando um grande abraço irmão vamos embora vamos lá trabalhando que eu quero ver nesse momento. agora vai botando mais uma Felipe lembra troca Felipe troca Felipe lá, rá, rá, Arremessou e mandou Arremessou mandou Armada lá embaixo. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver Paulinho, quero ver Felipe. Agora volta nova. Lá vem volta Agora vamos lá trabalhando. Felipe Bom, Paulinho Felipe, Mandrote é boa do Felipe. É negativo do Preto. Agora vem cortando vem girar. Volta nova. Agora vamos lá. Vem Felipe. Vem Paulinho Mandrote. Vamos lá. Vamos lá. Felipe Paulinho Mandrote. Volta nova. De e alguém que vai morrer de amor. aí vai, aí vai o Paulinho Mandrotti agora na boca do Brito, agora prepara lá o Felipe vamos lá, vamos lá, trabalhando lá, vai lá vai o Paulinho, eu quero ver, eu memória, vamos lá trabalhando, vem Nivaldo e vem Paulinho vem, vem, vem Machiche, vem Joaquim, é 395 agora vamos lá, vamos lá Machiche vamos lá Machixe. agora vamos lá Joaquim é 395, agora que eu chamo é na boca do Brito é negativa do Paulinho, lá embaixo no Nil. vamos lá, vamos lá trabalhando, eu quero ver nesse momento, agora vamos lá trabalhando, lá, vem Machiche, vem Joaquim já prepara também na 397 ele é Paulinho Mandrotti, Nivaldo Teixeira vamos já prepara o piloto novo da 401 até 420, vamos embora vamos lá, vamos lá, trabalhando, lá vai o machixe eu quero ver Joaquim, eu quero ver machixe eu quero ver Joaquim na boca do preto, agora vai preparando já prepara Paulinho, mandou até já preparando em Valteixeira vamos embora, vamos lá, trabalhando lá vai o machixe atrás do boi, pediu a comissão vamos vamos lá, trabalhando vamos aí ó, vamos lá, vai ajeitando ajeitou, organizou, ajeitou, organizou e tocou a boiada pra frente, agora vamos lá, trabalhando o galo pesado do boi preto, vamos vai descer, vai viajando, quero ver Joaquim agora na boca do preto, agora vamos lá, menino joca, vamos Vamos lá, Joca. Lá vai o joven, lá vai o menino Joaquim é para Juvenal. É boa do Macho Enche lá embaixo, agora ele é sensacional. Vamos lá, vamos lá trabalhando. Sensacional. E essa tá, vai para o Juvenal. Lá vamos lá trabalhando. Eu quero ver o Nival Teixeiro. Eu quero ver. Eu quero ver Paulinho Eu quero ver Paulinho Mandroti agora na boca do Brite. Agora vamos lá, Nivaldinho. Vamos lá, Nivaldinho. Já prepara da 401 até 420. Vai chegar a garganta nova. A negativa. É negativa do Joaquim, nem baixa não deu. E aí vai, Nivaldo. E aí vem Paulinho. Vai, Nivaldo e vai, Paulinho, na boca do E Agora vamos lá trabalhando. Vamos embora. Vamos lá, lá vai Nival né, Teixeira. Ah, lá vai Nival né, Teixeira. Agora vai me né, encostando. Eu quero ver Paulinho Mandrati agora na boca do Brete. Agora vamos lá, vamos lá encostando. E lá vai o Teixeirinho, e Lá vai o Teixeira. E agora vai mandando mais uma lá embaixo. O Teixeira não erra. O Teixeira nunca errou um boi desse. Vamos ah, vamos lá trabalhando. Eu quero ver Paulinho Mandrati agora na boca do Brete. Agora cadê o Paulinho? Lá vai chegando. Ela tá no retorno. Vamos ah, embora, vai mandando mais uma. Aquela do Nivaldo. Vamos lá, vamos lá. Vai lá, vai descendo. Ah. Ela é sensacional. Ela é ponto brasileiro. E aí vem o Paulinho Mandrati agora. Vai girar, voltando. a para 401 ali, ó. Ele é para 401 ali é Cotonete Cleita. 402 ali é Nardelli Romara, 403 ali é Juninho do Paraipolaquinho. A 404 ali é Bileco Itadeu. 405 ali é Juninho do Paraipolaquinho. 406 ali é Salomão e Augusto. A 407 ali é Nardelli, Pou, A 408 é Johnny Barney e Hugo Cane, A 409 ali é Cotonete Bilisquinho. 410 ali é Polaquinho do Vamos embora, vamos lá trabalhando. Prepara lá o Paulinho é A última que eu levei vai trocar a garganta. Vai chegar a garganta de Daniel Gaúcho agora para trabalhar com vocês. Vamos embora, vamos lá trabalhando. Lá vai, lá, vai Lá vai, lá vai o Paulinho, lá vai o Mandrati, lá vai a macri, lá vai a Marca B5, lá vai a Marca B5, agora na boca do Euriti, agora vamos lá trabalhando, lá vai descendo, agora mandando mais uma, lá vai a prepara 401, já prepara 401, agora vai encostando, agora vai matando mais uma o Paulinho lá embaixo, agora que eu quero ver aquela, lá vai a descendo, Uá. mandando uma, é sensacional, 397 classificada e vai chegar para trabalhar com vocês para o seu bom dia, Daniel Gaúcho. Bom dia, Daniel. Bom trabalho, irmão. Ei, é isso aí, Matheus, bom dia, bom dia, senhores laçadores, bom dia, rapaziada do Laço Cumprido Brasileiro, é um muito bom dia a toda a minha comissão organizadora, um bom dia ao pessoal aí do Manejo do Gado, alô, Cláudio, minha comissão aí, diga um alô pra nós, por gentileza, Opa, bom dia, aí, beleza, Cláudio, bom dia, aí vamos dar sequência, senhores laçadores, por aqui agora. Vamos dar sequência da 401 a 410. Ainda vem preparando na 401. Eu quero ver o Contonete e o Cleiton. Na 402, eu quero ver o Nardelli Romário. Na 403, Juninho do Paraí, Polaquinho. Na 404, do Bileco e Tadeu. Na 405, Juninho do Paraipol. Na 406, Salomão e Augusto. Na 407, Nardelli e Na 408, Johnny Bala e Hugo Cane. Na 409, Contonete e Belisquinha. E na 410, Polaquinho do Paraiu Isma. É isso aí, senhores, laçadores, pistão liberada. Aí vamos dar sequência por aqui agora, eu quero ver. É a 401, embora vambora, Contonete, vai pegando, vai na pegada. Aí vai na pegada do rastro da Penco, vambora, vai por aí que eu quero ver. Aí vem chegando, vem pra trabalho, vambora, Contonete. É fazendo a sombra da mata, aí dentro trabalhando. Aí vambora, Contonete, vai por ali, já viajou. Aí vai trabalhando, cadê o Cleiton? embora, vem no costado dele, cadê o Cleiton? Vambora. É duas chamadas de subir a comissão, vambora, Cleiton. Aí vem chegando por ali, vambora, Contonete já vai chegando, vai sendo avaliado lá, vambora, eu tô aguardando. Eu quero ver a quasez embora vambora, Nadelho, Romário. Eu prepara a quasez e três Trabalhando ali, a linha, viajou. Olha a linha, boa sensacional do Boiadeiro. Olha o Boiadeiro, a é boa sensacional ali, a linha, positiva armada. Ali é positivo, amado. Boa, boa. Ali é boa e boa lá embaixo. Ali é boa e boa lá embaixo. Vambora, vem pra trabalho. Vambora, eu quero ver. Aí vem pra trabalho. Vambora, vem trabalhando pra ali. Vambora. Aí já vai trabalhando na dele. Cadê o Romário? Vem embora, vem no costado Ele quer ver a 402. Já prepara a 403. Vambora, Júlio do Parai. pula aqui. Prepara a 404. Beleza, tá deu. De aí vem embora, vem no coçado. Ele vai embora. Chegando lá embaixo. Vambora na dele. Ali é boa também do Nardelho. A do Nardelho embora embaixo. Boa. Aí vai trabalhando. Vambora. Romário vai chegando bolinha ali 402. Vambora 403. Prepara, Júlio do Parai. aqui. Vem embora, vem no coçado. ele viajou. aí viajou. Aí é boa. E vai, aí da, comecei bem. Aí já começou com o Eduardo dupla aqui na segunda volta. Aí vai embora, aí vai trabalhando por aqui, embora, Júnior do Pará, vai chegando, aí bateu o bola aqui, ó. Aí vem embora, vem do Costa, ele viaja, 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 viaja por aqui, ó. Aí embora. ali a boa sensação, ali olha a boa do Júnior do Pará, agora vem por aqui, vai por aqui, vai por aqui, ó. É bola aqui ó, Pará, ele segue daí dele, agora vê com as vezes, o quarto Pará, o Beleco, tá deu. Aí cadê o povo de apoio, embora, Beleco, É Bileco Gambeira, vem embora, vem tá deu. Aí vem chegando por aí, vem trabalhando o que eu quero ver. Aí vai chegando lá embaixo, o bola aqui, vai trabalhando, embora, quando botou tocado. Olha a boa sensacional, ali a boa sensação, embora, agora ver por aqui, vem trabalhando no as vezes quatro bora deu. Aí vem chegando para Barquinho, o Barbeleco. Aí na boca do frente vem para trabalhar o Barbeleco uma. Aí vai ajeitou no Barquinho, o Barbeleco tá deu, prepara vamos Barbeleco, cara meia. É 4x5, caça galera, Juninho para, vem embora por. Aí vai preparando quase 4 Salomão e Augusto. A 4x0, Bernardelli prepara para um por aqui, viajou. Aí viajou por aqui, o Barbeleco vem trabalhar pro Bar, passa por aí. A pesada, vambora, capa para preta. Aí vai trabalhando por aqui, o Barbeleco. Aí já viajou, vai trabalhando vambora, Tadeu. A dupla aqui dentro da caixa, o vem trabalhando nos apoios e vai embora. Aí vai embora. Aí viajou. Aí viajou, vai trabalhando por aqui, vambora. Agora agora guardando, o vem embora aí é boa sensação da Valério Leco lá embaixo é boa. Aí é boa sensacional. Vambora, tá ali, Vai chegando por aí. Vamos Juninho do Pará vem voltando. Aí vambora, Pou, Aí o Pou tá no jeito, vem embora. Com o Júnior vem chegando por aí, vem chegando do costado. Vamos embora, Aí vambora, 401, para Salomão e Augusto. Boa. Já prepara ali, é boa sensacional do Talê, tá boa e boa. É e boa, é boa lá embaixo. a 404 tá no jogo. Aí vai viajando por aqui, vambora, a aguarda vem chegando, vem preparando, vambora. É Pou e Juninho do Pará, vem preparando. 400, vem Salomão e Augusto. Aí vem na 407, Nardelli Pou. E a prepara 408 de onde bala. Rugande, a 409, contou Tibelisquinha, A 410 por. Bola lá, aqui o do Pará e o Isma. Aí preparando daqui a pouquinho, da 411, da 420, vem preparando, vambora, vambora, que eu quero ver. Aí vai preparando lá embaixo, Vamos vambora. Olha o do povo vai descendo por ali, vai descendo por ali, vambora, toca, vai fazendo, quero que me fala, 405. Aí vai preparando ali, que eu quero ver. Aí vamos vambora, Junho do Pará, vem para trabalho, vambora, tá ajeitando. Aí vai trabalhando o povo por ali, Vamos vambora, que eu quero ver. Já prepara Salomão e Augusto aqui embaixo, vambora, na boca do Brecht, vem o Junho do Pará. Aí agora, vem por ali, vambora, o eu vou estar descendo, valendo lá embaixo, que eu quero ver, 4, 6, 6. Ali tá em trabalho, vai ajeitando. E tá aí trabalho. Ali é boa, ali é boa, é boa, é bom, é Aí vai do aqui Aí pediu a cancha, vai embora, vai trabalhando no Lulaçador por aí, vou para vem para aqui o banhadeiro. Aí vai trabalhando, vai jeitando, vou junho do Paraíso para, que vai aqui dentro da 465. Eu quero ver a 466, vambora em Salomão. É a 466, Salomão e Augusto prepara aqui embaixo. Traga. Aí aqui... Troca, foi autorizada a troca. Júnior para do Pará vem embora. Aí volta lá embaixo, vem daquilo, pega de boleiro. Vem, vem voltando no Borocão, eu quero ver a Já prepara com a Salomão e Augusto. A 407, Nardelli Pou. e a Já prepara 408, Diônia e Bala e o Gucane. Aí preparando a 409 contra o Belisquinha. A 410, Polaquinho do Pará e o Isma. A 411, Mileco e Fabiano. A 412, Preto Machadinho. E Polaquinho do Pará. A 413, Cleito e Andrezinho. A 414, Charles e o A 415, Augusto e Tadeu. A 416, Rosca e Nivaldo Teixeira. A 417, seu Dito e Mileco. A 418, Belisquinha, Salomão. A 419, Júlio do Pará e Bruno. E a 420, é Thiago e Polaquinho do Pará. Aí vai embora, vai trabalhando pra aqui, vambora, Júlio do Pará. Vai chegando lá embaixo. Ó. Aí vai Salomão, já viajou por aqui, vambora Ué. Augusto. Ó. Ali é boa, é boa. A do Júlio do Pará é boa, é sensacional ali. Ei, barbaridade. Aí vai trabalhando pra aqui, vambora, Salomão. Aí vai chegando, Ué. já viajou o boiadeiro, ali, o boiadeiro, o viajou. Ali é boa, é sensacional do Salomão, vambora Augusto. Augusto, uma. É duas chamadas, senhores laçadores. Já passei no Minato aqui, eu quero. Aí vambora na boca do Brete Viajou. Aí o Augusto que vem trabalhando, vambora. Aí o Salomão lá foi boa, passou de boa é sensacional. Aí eu quero ver a 407, vou barbar, Nadele, Adélio de Pão. Aí vem viajando eu, Nardelio. aí o Nadele Aí o Nadele que vem trabalhando pra aqui vambora. Aí vem pra trabalhar, vambora pra Cadê 408? É Johnny Bala aí, o Gucani. Ela é, prepara a 409, vem embora, vem no costa dele. É Ei! Perdeu pra raia é negativa, armada. É a negativa, armada do, do Salomão ali do Augusto. Que tá fora. Aí eu quero ver a 407, vão Nadele vai trabalhando pra liga, que eu quero ver. Aí vai preparando pô. vambora. Ali a boa é sensacional. Ali é boa, é sensacional. A dona dele, vumbar pão. Aí vem viajando, vumbar pô, Uma! Aí vem viajando por aqui, agora vem trabalhando no gol. Quero ver, vumbar ali, vem aí. vem vem jeitando 408, vem para de onde o bala. E o Gucane vem preparando o 409. É condor da Tio eles Quem vem trabalhando o 410? bola aqui do Paraio Isma. Aí viajou. Aí viajou por aqui, vambora, vem trabalhando no bolso ali. O laçador que vai para ali o voo. É o Pô que vai trabalhando, vumbar, tá guardando. Cadê o de onde bala? Aí já prepara 408, quer ver o Gucane, prepara bem 409. Vem para trabalhar, vambora, viajou. Aí viajou, vem trabalhando, vambora, vai chegando lá embaixo. Boa. Aí a mandou boa, boa, boa. Ali é boa, boa. Não viajou. aí viajou de bala, por aí virou onde o Bala, pô, vem o Gucânia. Aí vem preparando com a 60 e 9, bora com o Dodé, milisquinha, prepara com a 60 e 10, bola aqui do Paraíba. Negativa. Aí vai a negativa tá fora. Olha o Dodé, Bala, negativa tá fora de a 468, vale não tá no jogo não. Essa é do Gucânia, só para você não tava tá ali no maisado, vamos embora. Aí vem Vare no contonete de cada fazenda, a sombra da mata, vem chegando na boca do Brede, vem embora, vem pra fejar. Aí eu tô aguardando para ir embora, lá só do Gucânia. Aí vem preparando, vamos embora. É Contonete, vamos embora que vem trabalhando encado do milisquinha, vem embora, vem no costado dele, vem medindo, vem nos dando. Aí Contonete. Aí Contonete já vai chegando, vai vir Vare, vai vir embora. Aí vem trabalhando para que o quartão, guarda, guarda Aí viajou, aí viajou, laçador por ali, vambora, o laçador, ele vai ali, trabalhou, que eu quero ver por aí, vambora, Contonete, é 409, vambora, 410, prepara embaixo, que eu quero ver 410, vambora, mim, vai trabalhar, eu tô aguardando, aí vai chegando lá embaixo, cadê o Gui, eu quero ver, vambora, aí, Belisquinha, negativa, negativa beleza, ali a negativa do Contonete é, tá fora ali, vambora, ali tá fora, Belisquinha, não te preocupa, não, vem embora, eu quero ver o Polaquil do Pará e o Isma, já prepara 411, Biller, aqui Fabiano, já prepara Fabiano, já prepara 402, Preto, Machadinho e do Pará, 413, Cleito e Entrazinho, vem preparando, vambora. Aí, lá, aqui o do Parai, o Isma, tá pronto, Isma? É. Aí, pista liberada, viajou. Aí, viajou, Isma, vamos embora por aí. Boa a do Isma aqui é boa, é sensacional. Aqui é boa, é sensacional. A do Isma aqui embaixo, bora, bora, a gente Aí vai pra, pra, pra lá, aqui, para o Palaquinho do Pará, viajou. Aí viajou, já prepara 411, vambora, Beleco. É Beleco e Fabiano, vambora, prepara aí. Cadê o cara 412 preto no Machadinho, Palaquinho do Pará? Vem pronto. Aí vem para trabalhar, vambora, tô guardando o Beleco, vambora, Fabiano, é o capa preta que vem por aí. Aí Palaquinho do Pará, vai chegando lá embaixo, vambora, vai destapando, já vai mandando a hora. Né, Olha foi negativa, tá fora. Ali foi negativa, tá fora. Vambora, quero ver. A 410 não tá mais no jogo. Quero ver por aí. Vambora, vem trabalhando. Cadê? o que eu Quero ver. Aí vem chegando por aqui. Vambora, vem trabalhando. Vambora, a bileco. É a bile gambira. Vambora, vem trabalhando. Cadê o Fabiano? O capa preta vem chegando por aí. Quero ver a 411. Já prepara a 412. preto, o machadinho. aqui do Pará. Aí vem preparando a 413. Cleito e Andrezinha. 414. Charles e o vem preparando. Aí viajou por aqui, vamos vem trabalhando o Bileco. É o Bile Gambira, vamos vem ajeitando por aqui, prepara Fabiano, capa preta ali, lá vem chegando. Aí vai trabalhando por aqui, vai tentando você, campeiro, por aí vai ajeitando. Aí vai ajeitando e vai, a passe, troca. vai, vai, troca foi autorizada a troca, Bileco. Aí vai, aí vai preparando agora, sinal o vamos aí, vambora, Beleco. É Beleco que vem trabalhando, vai ajeitando, vai tenteando por aí, vambora. Tá, tá terminando. Aí tá aí, falta só dois minutos pra terminar a inscrição da dupla. Falta só apenas dois minutos, se encerra a dupla. Aí vambora, vem por ali, vambora, vai ajeitando, vem tenteando por ali, vai viajou. viajou. Negativa do Beleco, tá fora ali. É negativa, tá fora do Beleco. Aí vambora, preto, machado de um viaja por aqui. Aqui a do Fabiano é só pra apresentação, é só pra show, é só pra treino, não vale mais nada. Aí vai trabalhando, vambora, preto, machadinho, vem um. chegando por aí, vambora, vem no costado dele, é na boca do Vem pronto pra viajar. Cadê? Eu quero ver o polaquinho do Pará. Vem trabalhando. Quero ver a com Olha, negativo, já tinha marcado aqui, Claudião Aí não valia mais nada. Aí vai embora, vamos embora Preto Machadinho, vamos embora por aqui. Viajou. Aí pediu a cancha, vai embora, vai trabalhando, vai ajeitando, vai tentando. É atrás do boi de mês se disso, minha comissão. Vamos embora, vai trabalhando. É preto Machadinho, vai trabalhando por aqui. Vamos embora. Guardando, cadê o polo aqui? Do Pará, vem embora, vem no costado dele, cadê? Aí vem chegando, vem cutucando vem chegando por aqui, vem encostando. Aí vem embora, vai por ali, vai atrás. É atrás da Pecuara, vai trabalhando, vambora, que eu quero ver. Aí vai chegando bonito, negativo. Pede pra apartar essa Aí comissão aí. Do laço, por gentileza, passa essa bezerra aí pra gente, beleza? Foi negativa, tá fora ali a é do preto Machadinho. Aí vambora por aqui o que eu quero ver. Aí vai chegando, cadê o Cleito? Vai viajando, vai chegando boa. lá embaixo. A do Cleito lá embaixo é boa, sensacional. A do Cleito lá embaixo é boa, sensacional. Vambora, tá o cadê o Andrezinho? Aí já pediu a coxa por aqui, vai trabalhando o moço. É o moço é campeiro O moço sabe por aí, vai trabalhando, vai tentando aí. É atrás da pecuária o né, moço. É atrás da ah, pecuária, que vai embora. Aí, né? aí vambora, cola atrás dela aqui, quero ver. Aí vai ajeitando, vai tentando, vambora, vai trabalhando. Aí vai chegando por aqui atrás da vamos Vambora, vai trabalhando. Eu quero ver por aí, vamos Prepara 414, eu quero ver a 415, vem trabalhando por aí, é Charles e Romarinho, prepara aí, vai tocando, vai peitinho, ei, ei, na mangueira, vai embora aí, vai ajeitando, vambora, Andrezinho, vai chegando por aí, vambora, 403, vai trabalhando, a do Cleito passou de boa, é sensacional, aí, vamos embora, a aguardando, Andrezinho, vai vai chegar, eu quero ver a 414, prepara, Charles e Romário prepara e vambora, É Medina e lançando, vem chegando aí, vem lançando, aí, embora, aí, vem trabalhando por aqui, vambora, vai chegando lá embaixo, vambora, Andrezinho, aí, vai chegando, cadê o Charles e Romarinho, vai preparando, cadê a 415, Augusto e eu quero ver a 416, Rosque. Negativa, ali foi O pessoal negativa. do acampamento está pedindo pro, pro Bruno mandar ver que está sem água aqui para cima. Positivo? Ok, ok. Aí vai chegando, vai por ali, vamos embora. Estou guardando, vai chegando lá embaixo. Viajou. Aí viajou o Charles Você por o essa Não, essa aí tá valendo, é do Charles. Vamos embora, Charles vai por aí, vai negativa. chegando Negativa. Aparta parte ah. essa novilha que o Charles correu. Aí beleza, negativa armada. Atenção, comissão aí do Saca laço por gentileza. A parte essa novilha que o Charles correu aí, ok? Aí vambora, aí o Romarinho vai só pra show, não tá valendo mais nada, eu quero ver. 415, Augusto Tadeu. aí já prepara 416, Rusca Nivado, Teixeira. 417, Seu, Dito, e Teixeira, a 417, Seudito e Bileco, a 418, Belisquim Salomão, a 419, Juninho do Pará e Bruno, a 420, Thiago e Polaquinho, vamos pra volta nova. Aí vem preparando, vambora, viajou, o que é que eu quero ver? Aí vai trabalhando, vambora, cadê o Laçando? Vai chegando por aí, vambora, vem para trabalho. Aí vai chegando por aí, vambora, é Polaquinho do Pará, vai trabalhando, cadê o que eu quero ver? Por aí, vambora, vai ajeitando. Aí vai trabalhando por aqui, embora, vem chegando para ali, embora. Olha ali a negativa do polo aqui, o do para foi Negativa, armada do polo aqui lá embaixo. Aí vai embora. Aí vai embora, vambora. Tô aguardando para ali, Augusto. Titadeu, tá, prepara aqui embaixo, galera, que eu quero ver. Aí vem trabalhando. Tem um d'água, Daniel. Sim, sim, o coisa tá encostando aqui já. Negativa. Aparta no Vila Rajada também. A, atenção, moçada. Aí, beleza. Ali foi negativa do Tadeu, é isso? Isso. Aparta no Vila Rajada. para apartar. Atenção, moçada. Aí, aparta essa no Rajada aí, ok? O pessoal aí do Manejo do carro. por gentileza, aparta essa no Vila Rajada aí. Negativa. Ali foi negativa. embora do Augusto. Foi negativa ali. Aí tá fora, 415. Vambora de Valtejeira. Atenção, atenção, Felipe. Por gentileza ligar a bomba d'água ali da Caixa d'água, ok? Atenção, Felipe. O Bruno pediu por gentileza você ligar a bomba d'água. Aí tudo certo, vambora. A 416, vambora. Rosca de Valo Teixeira prepara a 417, seu dito e Mileco. Aí vem preparando a 418, Bilisquim, Salomão. A 419, Juninho do Paraí, Bruno. A 420, Thiago do Pará. e aqui do Paraí. Vamos pra volta nova. Aí vem preparando, vem chegando para aí, vambora, Aí vai para trabalho, vambora, de Valo, Teixeira. Aí preparação, dito, o moço canhoteiro já tá lá. Aí vem o moço ah, lá do lado do coração. Troca, troca, foi autorizada a troca. Aí o Bora prepara. Aí vambora, vambora que eu quero ver. É rosca de Teixeira, preparação de Tibeleco. Vambora, que quero ver. 417, prepara ali embaixo. Aí vambora, segunda volta. Aí vem volta nova. Aí vem preparando os laçadores para ele vem. chegando. Vamos aguardando, vem chegando para ele. Vamos tô estou guardando. bretamento, Vamos ajeitando e vamos chegando e deixando de viajar. Aí tudo certo, viajou. Aí viajou, vambora por aí, vambora, tô guardando, viajou. Aí quer ver o rosca de valor, deixa ele, malou, ele cheira, vai trabalhar por aí, cadê o rosca? Vem, embora, vem do costado dele, cadê? Aí vai trabalhando, vai chegando lá embaixo, vai, vai viajando, vai destapando, vai mandando na praia dele, Olha, foi negativa, tá fora. A Dudivado Teixeira tá fora, vambora, eu quero ver seu dito. Aí é seu dito, que vem trabalhando por aqui, é do Rosca, não vale mais nada, sendo só pra apresentação, só pra show, só pra treino. Aí vai trabalhando, vambora, tô guardando, quero ver. É seu dito e que vem trabalhando 417, prepara 418. Aí vai preparando o Belisquinha e Salomão. Aí vai preparando por aqui, vambora, tô guardando o Juninho do Pará e Bruno. A 420, Thiago e Polaquinho do Pará, prepara. Aí atenção pessoal do bate rebate aí, segura o brete pra nós. Vamos fazer a limpeza da pista, por gentileza. Aí, o nosso muito obrigado a você que acompanha de casa, você que acompanha de longe. Aí no canal Bovino Brasil estamos ao vivo. Aí, vambora, vem chegando para aqui o laço cumprido, a primeira festa de laço do Rancho Três Irmãos, juntamente, parceria forte aí com Fazenda Agrovale. O nosso muito obrigado, em nome da comissão organizadora, a todos vocês que estão trabalhando para fazermos acontecer a primeira festa de laço do rancho. Três irmãos, aí vem chegando, vem trabalhando, embora guardando vai por aí. Aí vai trabalhando, o seu dito moço canhoteiro que trabalha, que laça do lado do coração, vai por aí. É, Beleca, é Bele Gambiri, vai trabalhando também, eu quero ver 418. Prepara 419, olha, ah. é boa, sensacional. A doção de ter é boa, sensacional, embora Belisquinha vem viajando, aí vem na boca do blitz, eu quero ver, eu quero ver Belisquinha por aí, é Belisquinha Salomão, é 418, prepara 419. É Juninho do Pará aí, Bruno é A 420 É Thiago e Polaquinho do Pará Ali foi negativa, tá fora a 417 tá fora do jogo, vambora por aí. Aí viajou, vamos embora. Salomão vai trabalhando. Cadê o Beleza? por aí vem no costado dele que eu quero ver? Aí prepara a 419, Juninho do Pará, e Bruno. A 420, Thiago, aqui do Pará. Vambora, vai trabalhando de o moça campeiro Aí vai tentando, vai chegando lá embaixo. o Salomão. Aí, aí foi negativa. Aí foi negativa do Salomão. Lá embaixo tá fora. Também a é 402. Eu não quero ver mais. Aí vambora, Juninho do Pará. Prepara aqui embaixo. Vai viajando. Aí vai viajando o Moço, vai campeiro por aqui. Eu quero ver. Vai chegando por aqui, Juninho do Pará, e Bruno. Aí prepara a 420, Thiago. aqui do Pará. Vem volta nova. Aí vem volta nova. Aí prepara 401 com Donete, a 402, Nardélio e Romário. A 403, Juninho do Paraipolaquinho. A 404, Bileco e Tadeu. A 405, Juninho do Paraipol. Aí vem preparando a 407, Nardélio e Pol. Aí vem preparando o para a troca. Foi atualizada a troca e vem em volta. Aí vai embora. Aí vai trabalhando. Vamos embora aí por aí, Bruno. É o patrão que vai trabalhando. Cadê? o quero ver. Aí vem embora. Vem Juninho para Vem no costado dele. Vem pra trabalhar. Vamos embora. Eu quero ver a 419. Já prepara a 420. O Thiago não tá valendo nada que O Paulo aqui já negativa. nasceu por aí. Negativa. foi negativa. olha foi negativa do Bruno. Ali tá fora. Aí vai por aqui. Vamos embora. Vem pra volta nova. Boa. Ali é boa, aqui não soma. Aí, bora! Aí vai embora o Thiago e Paulo aqui do Pará. Vamos, Bartol, guardando, quero ver. Segura aí, segura o Brete. Vamos esperar os meninos embretar a boiada ali, beleza? Para não dar atrapalho. Aí prepara já. Aí vem preparando a volta nova, vem a 401, a 402, a 403, a 404, a 405. E a 407 vem preparando que aí é a volta nova agora. Vamos esperar a 420 aqui, eu quero ver. Aí vem trabalhando, vambora, viajou. Aí viajou o Polaquinho do Pará, vai trabalhando, vambora. Tô aguardando vai chegando pra ali, viajou. Aí vai trabalhando, vambora. Eu quero ver o Thiago. Aí eu quero ver o Thiago, vem por aí, vem do costado dele que eu quero ver. Aí vai trabalhando, vambora, bola aqui do Pará. A 420, vai trabalhando e vem em volta nova. Aí vem daqui a pouquinho prepara. Da 421, a 430 vai preparando. Aí vai Não, Troca, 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 Thiago, volta lá no fundo. Ele não pega de bolinho não vai voltando. Troca, troca, aí troca a aqui, ó. Aí bola aqui, troca mais jogou, tá Ali não vai embora, vai chegar ali. Ele queria ela, Claudião, Ele queria ela, ajeitou, ajeitou. Tá ali vamos embora, vai trabalhando o que deu aí embaixo. Me fala minha comissão. Aí vai trabalhando, vamos embora, tô guardando. Thiago vem por aqui. Boa. É que ele pensou que eu tinha autorizado ele trocar. Ah não, Entendeu? beleza. ali foi boa, foi sensacional ali do Polaquinho aqui do Pará. É boa, sensacional. Troca. Aí troca, troca, Thiago, troca e volta aqui embaixo. Aí vai preparando na volta nova. Aí vai preparando na volta nova 401 com Tonete Cleiton. A 402 Nardelli Romário. A 403 Júnior do Paraipolaquinho. A 404 Beleque Tadeu. A 405 Júnior do Paraipão. A 407 Nardelli Pão. Aí vai preparando, vai ajeitando. Daqui a pouco vem da 421 a 430. Vem preparando a 421 Gilson Correio e Babá. A 422 Preto Machadinho e Caetaninho. A 423 Maurutê e A 424 Pão Seco. A 425 Bruno. Bruno Borges de Cotonete a 426, Pesadão e Bileco. A 427, Cleito, e Gilson Correia, a 428, Tadeu e Salomão. A 429, Belisca e Polaquinho do Pará. A 430, Augusto e Seco. Aí vai preparando, vambora, via, viajando por aqui, vambora, que eu quero ver. É Thiago que vai trabalhando, eu quero ver a volta nova, eu quero ver a 461 agora. É Contonete Cleiton, vem preparando, cadê a 402 na rede dele, Romário, vem preparando agora, que eu quero ver, vem chegando. Aí vambora, Contonete, vai chegando na boca do Preto, que eu quero ver. Aí vai trabalhando por aqui, vambora, que eu quero ver. O Thiago vai chegando lá embaixo, lá do Paulo aqui, passou de boa, é sensacional lá. Aí vai chegando a 420, eu quero ver agora. Eu quero ver a armada positiva, chegando. Ele falou que não erra. Ele falou que não erra, essa daí está mandou. Aí largou lá embaixo, vambora. Negativa. Bora. Ali foi negativa, tá fora. Ali foi negativa, tá fora do jogo, vambora, que quero ver por aí, vem quero ver a 401 vem chegando por aí, vamos bora Então, beleza. Mas... Então, atenção, minha comissão, o Cleito rebentou o laço, ele tá ajeitando já, ele paga a armada dele, OK? O Contonete vai laçar aqui, se for boa, ele volta para pagar, OK? Positivo. Beleza, tá liberado. Aí vem embora, vem embora, Contonete. Aí o Cleito vai ajeitando o laço lá vem logo em seguida. Eu quero ver a 400 de dois. Vamos embora, Nardelli, Romário. Aí vai trabalhando por aqui. Viajou, sobra na mata. Vamos embora, Contonete. É a segunda volta dela, lá, se a classificação pra final eu quero ver. Aí vai trabalhando, viajou o bolso. É a 401, vamos para trás, trabalhando dentro da pista. Eu quero ver 400 402, dois. Prepara Nardelli, Romário. É a 403 junidos do Parai por aqui. Vem preparando. Quero ver a 40 de 4, Bile aqui. Aí vem chegando na boca do Brete. Vambora, vai chegando lá embaixo. É Contonete, vai para trabalho, vai pra Juan Aí foi negativa. Não te preocupa, não, Cleito. Não te apressa, não, que foi negativa aqui, aí vem embora, aí Nardelli Romara vem preparando pra aqui, que eu quero ver agora aí Nardelli vem chegando por aí, vambora, tô aguardando o que que tá acontecendo vem embora é o que eu quero ver. É dois chamadas de cima. A comissão vem chegando, vem pra trabalho, vem pra ali o moço. É o na Nardelli, vai trabalhando, vai viajando. Vambora, eu quero ver com a Sensas e dois, Romário, vem embora, vem no costado dele. É a dupla aqui dentro. É aqui dentro da cancha que eu quero ver o trabalho dos moços. É aqui dentro que vem a classificação. É aqui dentro que se resolve tudo. Vambora. Aí vem pra trabalho, vai embora, vai aí. Aí vai embora, vai atrás da precuário. Rambara vai ajeitando por aí. Vambora, moço, vem trabalhando, que eu quero ver. Aí viajou o É o na Nardelli que vai trabalhando com a Cassio dentro da pista. Vambora, Romário. A dupla tá aí dentro agora. Olha de Aí vem embora, Júnior do Pará. Aí vem chegando, vem no costado deles agora que eu quero ver. Aí prepara a bola aqui do Pará também. Cadê o quero ver 404 beleza que Tadeu. Tá ali a é boa sensacional ali embaixo. Aí é boa sensacional, vamos Vambora, Romário, vai chegando por ali Vamos embora. Quero ver o Júnior do Pará vai trabalhando, vambora. Aí vai chegando o Romário por ali. É o neguinho do Pix. É a celaria do Pix que vai aí dentro. Aí vambora. Aí vai embora, Romário. Por aí vai chegando embaixo. O que eu quero ver? Aí vai chegando, já vai destapando. Vai mandando uma, duas, três, lançou. Aí abriu para a esquerda, mandou pra direita. Vamos embora, guardando que deu. Aí vai chegando ali embaixo. Vambora, quero ver é do Romário. Aí vambora, Juninho do Pará Vai trabalhando para aqui. O Paraíse que eu quero ver agora. É polaquinho do Pará os paraíssimos que vai aqui dentro. Eu quero ver 403. Prepara 404, aqui, tá deu Aí vem parando ali, é boa sensação. É boa e boa. Aí já tem a 402, tá no jogo aqui. Eu quero ver. Aí vai preparando, vambora, vem pra trabalho, vamos Aí vai ajeitando, vai tentando, por aí, vambora, viajou. Aí vambora, Toca, me troca, menino. troca Juninho, volta ali embaixo. Ó. Aí vai embora, aí vai embora, vamos embora, Júnior do Pará vem chegando por aí, eu quero ver o Polaquinho, 403. aí já vai preparando, vai preparando lá no fundo, eu quero ver da 421, a 430 foi passada no meio, tá vem chegando aqui pro fundo da cancha, aí vai trabalhando pra ali o moço eu quero ver Júnior do Pará, vai trabalhando, cadê o que Tá ali, a 404, eu quero ver a 405, Júnior do para. aí põe o aqui embaixo, ali foi negativa. Olha ah. ah, do Júnior do Pará, Foi negativo ali embaixo. Ali tá fora do jogo. Eu quero ver Belec. Itadeu tá Aí pra mim só vale, essa aí. É só pra show. É só pra treino. Não vale mais nada. Minha comissão. Aí vai chegando, vambora. Eu quero ver a 400 do 4. Belecki, deu? Prepara 405, vem voltando na plot, vem bem voltando, vem voltando o Júnior do Pará e Pou. Prepara aqui embaixo. Aí vai preparando na Nardelli e Pou prepara aqui embaixo. Vou dar o vambora. Beleco. É Beleco que vai trabalhando. Os moços lá de Apuí. É os moços lá de Apuí. Amazônia tá aí presente na festa. Na primeira festa de laço do rancho, três irmãos. Aí vai voltando, vai chegando. Já vai destapando, vai mandando a armada do Beleco. Ali o Bele Gambira. Aí vai, ali foi boa, foi. Sensacional ali é do Bileco. Vambora, Tadeu vem chegando por aqui. Viajou. Aí viajou. Apoia ele se que vem bora, bora, cavalo doido. É o cavalo doido que vai trabalhando por aqui. Eu quero ver. Aí vem voltando o Juninho do Pará. Cadê? O povo tá pronto. Prepara, vem Troca, vai atualizada. Troca, troca vem voltando. Vai lá, Tadeu. Aí tá tudo liberado, vambora, Tadeuzinho. É Tadeu, o cavalo doido, vai por aí, vai trabalhando, vai ajeitando. Cavalo vai, atrás. Vai. Atrás do boi de ser minha comissão, Tadeu. Atrás do boi de cê, minha comissão, vambora por aí, vai ajeitando, vamos Bartócolo, guardando por aí, vai viajando. Aí vai trabalhando, vamos Bartocco, guardando por aí, vem chegando, vai trabalhando. É Tadeu que vai trabalhando, é cavalo doido, vambora agora, jeito. É atrás da vamos vambora, vai trabalhando, vambora, vai tentando, vambora, quero ver. Aí vai ajeitando, vai trabalhando, vamos bartoque guardando, por aqui, vambora até agora, o boi é teu. Até agora não deram outro. Aí vamos vambora, vambora, Tadeu. Tá, o Boiateu pega ele que eu quero ver. Aí vai ajeitando por aqui, vamos vambora. Tô aguardando, quero, quero ver por aí, Tadeu, tá, que vai trabalhando. Já prepara. Já prepara 405 júnior do Paraipou. Prepara também a 407 Nardelli Pou por aí, viajou. Aí viajou, vai trabalhando por aqui, vamos vambora, Tadeu. Tá, aí vai trabalhando por ali, vambora, Tadeu. Tá, vai chegando por aí, vai trabalhando o moço que eu quero ver por aí, vai ajeitando. Aí vai chegando lá embaixo, o cavalo doido já vai destapando, vai mandando a armadura dele lá embaixo. é negativa. É negativa, armada do Tadeu tá, lá tá fora, 404. Tá fora, 404. Vambora, que eu quero ver por aí, 405 júnior do Paraipou. Prepara aqui, B por aqui, aí já viajou, aí viajou. Lá atrás. É cavalo atrás do boi de minha comissão. Tra cavalo atrás do boi de minha comissão. Trabalha certo. O moço um é campeiro por ali, pulo. é o povo É pouco que vai trabalhando no quero ver. É Juninho do Pará. Aí vem embora, vem no costado, ele já destapuje já a ah. um armada dele É boa, sensacional ali é do povo A do povo ali é boa, sensacional. Vambora, Juninho do Pará. Vai trabalhando por aqui, viajou o moço. Aí viajou o esse por aí, que eu quero ver o na Nardelli. Pô, prepara aqui embaixo, vambora o na Nardelli. Daqui a pouquinho o povo voltando, vai ajeitando, vai pagando a armada dele. Vambora, que eu quero ver. Aí vai trabalhando, já vai preparando para mim. Já vai troca. preparando. Eu, troca, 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 troca. Foi autorizada a troca, Juninho do Pará e vem chegando aqui embaixo ó Aí foi autorizar a troca, botou a conta e risco, mandou aqui embaixo. Ele queria, ele queria sair, ele queria sair. Vamos tá aqui, foi boa. Aqui é boa, é sensacional. Aqui é boa, é sensacional. É isso aí, Juninho. Aí sabia, ele queria, era ela. Aqui é boa, é sensacional. Vambora, jogo do eu Tem mais uma aqui, a 405 tá no jogo. Aí tá no jogo aqui, vambora. O que eu quero ver é a prepara Nardelli, vai viajando por aí, vambora, moço. Vem que é campeiro por aqui, vambora, povo, Aí vem apertando o passo, vambora. Cadê o pessoal do Bate, é, bate, vai limpando a pista pra nós que eu quero ver. Aí vem chegando por aqui, já preparada a 421. Dá pra 421, a 430. Vambora. A 421 é Gilso Correia e Babá. A 422 é Preto, Machadinho e Caetaninho. A 423 é Maruti e Isaqueuzinho. A 424 é Pou e Seco. A 425 é Bruno Borges e Contonete. A 426, Pesadão e Bileco. A 427, Cleito e Gilso Correia. A 428, é Tadeu e Salomão. A 429, Belisca é e Polaquil do Pará. Negativa. E a 430 é Augusto e Seco. Ali é a negativa, armada. Ó, o Dunardele ali é negativo, a armada tá fora do pool. o é 421, que eu quero ver agora o Gilson Correio, Babá. Já prepara 422, Preto, Machado e Caetaninho, prepara aqui embaixo 423, Maruti e Zaqueuzinho, prepara aqui agora, sinal vem de tudo liberado. É dois, chamada de cima minha a comissão. Aí vambora. Aí o Júcio vai trabalhando o a debaba. Prepara aí embaixo, o governo veio a 422. Preto machado e Caetaninho. Aí vai trabalhando por aqui, vambora, vem chegando, vai por ali, vai destapando, vai mandando a armada dele, vambora, justo correr, cadê? Eu quero ver babá, aí vem botando, vem bem é boa, sensacional, a 421 é boa, é sensacional, ali é boa, é sensacional, vambora, viajou por aqui, vambora, babá, eu quero ver preto, machado de um, cadê o Caetano prepara aqui embaixo, eu quero ver o moço do canal do Bovino Brasil, vambora, Mauritinho, prepara, aí embaixo, eu quero ver a 424, pois seco, eu quero ver a 425, Bruno Borges e Condonetti, aí só lembrando aos senhores laçadores que tchau, aí encerrou a inscrição, quem fez, fez, quem não fez, não faz mais, aí vambora, aí eu quero ver ele para ver chegando para ele boa Ali é boa, é sensacional. É boa e boa. Ali é boa e boa. Atenção, secretaria. O patrão já falou que tá encerrada a inscrição. Atenção, secretaria. O patrão já falou que tá encerrada as inscrições da dupla aí. Aí vambora por ali. Vai viajando com o cano ver é preto, Machadinho, Vai, cadê? Aí vem preparando o Caetaninho. Vambora aí. O bolso do Bruno vindo do Brasil vem trabalhando. O bolso do canal. Boa. É o bolso do canal. Ali, boa, é, sensacional. ali é boa, é sensacional. Vambora. eu quero ver a 423. Cadê o Baruti? Isaquinhozinho prepara. 424, pô seco. Prepara a 425, Bruno Borges, Contonete. A 426, Pesadão e Bileco. A 427, Cleiton e Justo Correia, a 428, Tadeu e Salomão, a 429, Biguíssimo, bola aqui do ali é boa, é sensacional. Ali é boa, é sensacional, Ado, Ado Caetano é boa, é sensacional. Tá ali por aí, vambora, Mauritê. Aí prepara aqui embaixo, cadê o Zézinho vai viajando ali? É boa, é sensacional também. É boa, é sensacional, vambora, viajar o Tia por aqui, é o Mauritê. É o Mauritê que vai trabalhar a 423, eu quero ver a 424, vambora, pois seco, prepara aqui embaixo, cadê os moços? Aí vem chegando na boca do peito, cadê eu quero ver? É pois seco, prepara aqui embaixo, vamos embora, cadê? Negativa. Aí baixo, não manda ali embaixo, é do Mauro, foi negativa, tá fora. A do Mauro foi negativa, tá fora por ali. Vambora o moço eu quero ver por aí, vem para o povo. Aí vem embora seco, cadê o Bruno Borges? Prepara o patrão aí atrás. Eu quero ver a 425, vambora, Contonete. Prepara também o Sombra da Mata, cadê? Eu quero ver. Apressa o passo, Contonete. Aperta o passo e chega aqui no fundo. Aí vai embora. Tá essa não? Não, a do Pão não é pra show, não. É a 424 e tá no jogo. Aí, vambora, negativa. por aí, que eu quero ver. Ali, é negativa tá fora. Agora, a do Seco tá por aqui, não tá valendo mais nada. Cadê o que eu quero ver? Aí, vai trabalhando por aqui, que eu quero ver o Bruno Borges. Vai trabalhando, cadê o Rondonete? Viajou o patrão por aí. É o Rancho Três Irmãos. É a primeira festa de Lazo que ele tá aí. É a primeira de muitas que viram por aí. Vambora, Bruno Borges. Aí, vai chegando para ali, vambora, tô aguardando. Cadê o Bruno Borges? É 425. Negativa. Ali, é negativa, é negativa, tá fora. 425. Vambora, pesadão, prepara aqui embaixo, pesadão e bileco. Aí, vem pra trabalho, vambora aqui. A do Contonete é só Show é só pra treino, isso aqui não vale mais nada. Vambora, pesadão, vem na boca do Brete, vem pra viajar. 426, vambora, Bileco. Aí já prepara aí o moço. Aí vambora, pesadão. É a Santa Bela Catarina, vem pra trabalhar. Vambora, que eu quero ver a 426, é pesadão agora. É na boca do Brete, vem embora, Bileco. Aí eu quero ver a 427, vambora, Cleiton Gilson Correia. A 428, Tadeu e Salomão. A 429, Bilisco e Polaquinho do Pará. Aí viajou. Aí viajou, vambora por aqui, viajou. Aí viajou, laçador por aqui, é o pesadão que vai trabalhando. Vambora, vem chegando por aqui, viajando. Aí vambora, moço. Aí a é capa preta, vambora, Bileco. Aí vem para trabalho, vem pro jogo, vem para ajeitar. Aí vem pra tentar. Vambora ali, troca, troca. Foi autorizada a troca, vai voltando. Boa. Aí, aí é boa, sensacional. A do Pesadão é boa, sensacional. Vai o Bileco, vai por aqui, vai ajeitando, vai trabalhando. Vambora, Bileco. Aí, aí, bota para correr, bota para pegar. eu quero ver, Billy. Aí que eu quero ver, vambora, Bileco. Vai chegando por lá, eu quero ver. Cleiton Gilson Correia chega por ali. Vambora, Bileco, vai trabalhar. Eu quero ver a 427. É Cleito Gilson Correia, a 428, Tadeu e Salomão. Boa! A 428... boa. Boa. É boa, é sensacional aí, Bileco! parabéns. Aí brigou, conseguiu ali a linha 426 tá no jogo. Eu quero ver por aí, vamos vai ir preparando pra segunda volta. Daqui a pouquinho tem segunda volta de laço. Eu quero ver as classificações. É a moto zero quilômetro, eu só avisando, senhores. Se o companheiro trancar o breto, eu vou cortar, a armada. Positivo. Ok, ok, beleza, perfeito. Aí beleza, aí vai trabalhando por aqui, vambora, o Cleiton e o correndo Beleza. Aí o Justo vai trabalhando boa. por lá, boa, é sensacional. Negativa. É boa e negativa ali, tá fora. A 427 está fora. Só lembrando, aos senhores laçadores, minha comissão passou. O companheiro que fechar o brete ali para segurar o gado para o outro vai ser cortado e vai ser negativa, armada. Aí vai embora, aí vai embora por aí, vamos embora quem viajou por aqui é Tadeu e Salomão, prepara 428, aí vamos embora por aí, vamos embora os tesouros, os laçadores sabem os senhores sabem da regra, aí vai embora vai Tadeu, vai por ali, vamos embora Salomão, é a 428, embora, viajou por aqui o Salomão aí vai viajando, boa. Por aqui. é boa, é sensacional do Tadeu, é boa, é boa, é sensacional do Tadeu Salomão, aí vai chegando ali embaixo vamos embora, 428, negativa. é negativa tá fora, aí tá fora 428, vamos embora, 429, vamos embora, belisca é belisca e bola aqui do Pará, prepara 430, Augusto seco. e Seco, já prepara para 430 e o Seca Guilherme a 432, Preto Machadinho e Nivaldo Teixeira a 433, Necão e capacete a 434, Mauro Tchepão a 435, Salomão e Cleito, a 436, Pesadão e Seu Dito a 437, Nivaldo Teixeira e Zaqueuzinho, a 438, Tiago Juninho do Pará, troca, a quatro, belisca. troca belisca, troca, troca, foi autorizada. Troca belisca Ricardo Leiva volta aqui embaixo. A 439, Preto Machadinho Russo. A 440, Augusto Isma. Ali é boa, é sensacional ó, do Belisca. A do Bilisca, é boa, é sensacional. Vai chegando lá embaixo, bumbara que eu quero ver. Aí já vai preparando, bumbara, bola aqui do viajou. Aqui embaixo vai trabalhando. Cadê? Eu quero ver a 430, Augusto seco, Prepara aqui embaixo. Okay. Ele prepara, troca, troca, foi autorizada a troca. Volta aqui embaixo e viaja, meu DJ. Aí vamos agradecendo aos patrocinadores da primeira festa do Rancho Três Irmãos. Vamos agradecendo a Big Sal. Vamos agradecendo também a Salaria Fronteira. Vamos agradecendo também o Boi Gordo. A representação de sementes a campo, vamos agradecer também ao Balongo Store, vamos agradecer também ao Jaiminho Oramac, no nosso muito obrigado também, a Los Pampas, vamos agradecendo também ao amigo do povo, William Neves, vamos agradecendo também o nosso muito obrigado, às sementes Fachole, vamos agradecendo também a Fazenda União, a Botique da Carne do meu amigo Douglas e a dona Juliana também, o nosso muito obrigado. Aí vai ajeitando por aqui, vambora, embora, que eu quero ver. Aí vem pra trabalho, vem pra jogo, vambora. Tô aguardando, eu quero ver o manejo do gato, vamos aguardando o pessoal do bate, rebate. Aí já já vamos ter o um sinal verde. Vamos aguardar a limpeza de pista, vem chegando por aí, vem pra trabalhar. Eu quero ver Paulo aqui do Pará. Augusto seco, prepara. Já prepara a 430. E o Seco e Guilherme. A 432, preto, Machadinho. E Nivado Teixeira. A 433, Deicão e capacete. A 434. Mauro Tchê e Poul. A 435. Salomão e Cleito, a 436, Pesadão e seu Dito, a 437. Nivaldo Teixeira, Isaqueuzinho, a 438, Thiago Juninho do Pará, a 439, Preto Machadinho e Rusca, e a 440, Augusto e Wisma. Negativa. Ali foi negativa armada do Polaquinho do Paralí. Foi negativa. Tá fora ali a é 429. A ah, 429 tá fora do jogo. Vambora, tô aguardando o Augusto. É o Augusto a é 430. Vambora, eu quero ver os moços por aí. Vem, moços, eu quero ver por aí pra, pra, pra trabalho. Eu quero ver pra trabalho a 430. embora, Augusto. Esse aí que eu aqui embaixo. Aí vem chegando na boca do brechete aqui que eu quero ver. É dentro da cancha que vem pra trabalho os moços. Cadê? Eu quero ver a 431. Prepara o Seco Guilherme. Já prepara a 432. Preto Machadinho, Valdo Teixeira. A 433. Negão e Capacete a 434. Mauro Tcheipo. E aqui, aqui foi negativa, armada. A do Guilherme aqui embaixo foi negativa, armada. Tá fora, vamos para a do Augusto. A do Augusto aqui foi negativa, armada. A do Augusto foi negativa, tá fora. Eu quero ver a 431 agora. Eu quero ver se o Guilherme me prepara aqui embaixo. Cadê? Aí vem embora. Aí viajou, vem pra trabalho. Vambora seco. E Guilherme vem preparando. Vambora, vem ajeitando que eu quero ver. Aí vem pra trabalho. Vambora o moço por aí. Aí viajou seco. É 431. Prepara 432. Eu quero ver preto Machadinho. E Teixeira, quero ver a 433. Aí negão e capacete. Vambora 434. O Mabo Tchepão. Aí vai trabalhando, vai chegando lá. Bate, vai pro jogo eu quero ver. Aí vai chegando por lá. Vambora seco. Ali é seca negativa. Tá fora 431. Eu quero ver a negativa. A do Guilherme, ele tá fora. Não preciso vir mais não. Aí vem embora de preto Machadinho. Prepara Nival Teixeira. quero ver a 433. Prepara negão e capacete. E agora é agora na boca do Brecht, Vem embora. É preto Machadinho. Cadê uma? É dois já, de cima. A comissão vem pra trabalho. O moço vai por ali, vai trabalhando. Aí vai viajando. É preto Machadinho, vai chegando a 432. Vai trabalhar aqui. É atrás do Boi, vai atrás da Pecuária, vai atrás do raço da Pecuária. Por aí que eu quero ver. Aí vai chegando a 432. É preto Machadinho, vambora, Nivaldo Teixeira. Aí vem chegando para ali, vambora, o moço vai trabalhando 432. Eu quero ver Negão capacete. A 434, tem Mauro Chimpão, negativo. é Mauro É negativa a armada do preto Machadinho ali. Tá fora. A 432. Não precisa vir, não, Nivaldo. Aí vambora, cadê o Negão? É Negão que vem pra ali. Cadê eu quero ver? É negão capacete, vem chegando para aqui. Essa aqui é só. Paixão é só patrulha, não vale mais nada. Aí vai trabalhando, vambora o que eu quero ver. É negão e capacete, vem chegando a 433. Já prepara 434, aí Mauro e pô Aí vai preparando, vai ajeitando, vai chegando por aqui, vambora. Aí vai embora por aqui, vambora, eu quero ver a 433. É negão, já viajou por aqui, vambora, o capacete prepara aqui embaixo, cadê? Aí vai trabalhando, vai ajeitando, vem tentando por aqui, o moço é campeiro, vai sabendo, vai, ele vem. Aí ele vai trabalhando, vambora, tô aguardando, vem chegando por aqui. Aí vai trabalhando, vambora, moço. Aí vai chegando pra trabalho, vambora aí. É negão, que vai trabalhando, cadê? Eu vem o capacete vem embora, vem no costado dele, cadê? Aí vai trabalhando, é atrás da pecuária, vambora. É atrás do boi de cima, a comissão vai chegando por ali, vambora, vem trabalhando, moço. Aí vai trabalhando agora, aliou. Aliou, vai embora, vai trabalhando por aí, embora, é, negão, É negão que vai trabalhando, quero ver a 433, da pista, vambora, capacete. Aí vem embora, vem no costado dele agora. Viajou. Aí viajou capacete, capacete, vambora, vai trabalhando pra aqui, né? Ali é boa, é sensacional a do negão. A do negão ali é boa, é sensacional. Vambora, tô aguardando por ali, vem pra trabalho. O Bolsa Negão é capacete, vai trabalhando. Vambora, vai ajeitando o que eu quero ver. Vai ajeitando, vai tentando. Troca. Não vai troca, foi autorizada a troca. Aí vai tudo certo, vamos vambora, vai trabalhando por ali, vambora, capacete. É capacete que vai trabalhando por ali, vambora. embora, Gogan vem Maruti, prepara o Paul aqui embaixo, cadê o Hogan, que vem, vem viajando? Aí vem para trabalhar o moço, cadê o que eu quero? Vem por aí vem ajeitando. Aí vai trabalhando por ali o moço, capacete, cadê o que eu quero ver, Marutinho? É o Tchê por aqui, é 434, voar a Aí já prepara aqui embaixo, vambora, tô aguardando, vem chegando, vem tentando por aqui, o Gogram ver? Aí vai trabalhando, vai chegando lá embaixo. Aí vai chegando para ali, vai embaixo o Guegan Vem do capacete ali, é boa sensacional ali, é boa sensacional. Ó oh, do capacete lá embaixo é boa sensação não viajou povo por aqui vai trabalhando vai ajeitando vai tentando vamos embora que eu quero ver aí vai trabalhando o povo por aí cadê o Maurício cadê o tio por ali vai ajeitando vai trabalhando vamos embora Guilherme Paul, aí troca foi autorizada a troca a viagem vem embora vem Guilherme Povo, vem aqui embaixo volta Aí vamos bora ó, vambora por aqui, embora o Tchê, o Tchê tá no jeito, vamos bora, vai ajeitando por aqui, vai viajando, é Mauro, é Mauro, vai trabalhando, vamos bora Mauro Tchê, é Mauro Tchê, pô, por aí vai trabalhando, cadê o Salomão, aí já preparou o Cleiton, vamos bora, 436, vamos bora, pesadão e seu dito, a 437, vamos bora de volta, Teixeira Zaqueuzinho, a 438, o Thiago e Juninho do Pará, 439, preto Machadinho ali, e a do Mauro ali em cima, foi boa, foi sensacional, ali é boa, aí vamos vem por ali, vem trabalhando, cadê o que eu quero ver, vem ajeitando, vem tentando por aqui, vamos bora. Aí vai trabalhando, vamos embora Guilherme, povo vai viajando por aqui, vem trabalhando. Aí vai Guilherme, vai trabalhando por aqui, vamos embora, que quero ver, vai trabalhando, vambora, Guilherme. É o povo que vai trabalhando, vai ajeitando, vai tentando por aqui. Aí vai ajeitando, vamos embora Guilherme. É Guilherme que vai trabalhando, vai ajeitando, vamos embora, viajou. Aí viajou, laçador por ali, vamos embora, vai trabalhando, vou é o povo. É o povo que vai trabalhando, vou embora do Mauro, ali foi boa, foi sensacional, passou de boa ali embaixo. Cadê o Salomão preparando o coleito? A 435 ali é boa. ali é boa, sensacional, na é do povo, vamos embora ali. Aí tá no jogo a 430 e 4 tá no jogo, vambora, 435 agora. Salomão vai viajando. Aí vai viajando o bolsão para ali. Salomão, cadê o Cleito? Prepara o pesadão e seu é dito. Aí prepara o pesadão e o cano dele. Troca, troca. Foi autorizada a troca, volta aqui embaixo. Aí vem voltando, vambora, vem voltando, Salomão. Vem apertando o passo, vambora, Cleiton, vai embora, vai no costado dele, viaja. Aí tá pronto o Cleiton, viajou. Aí vai trabalhando o Cleiton, é o moço que vai trabalhando por aqui, é Cleiton que vai trabalhando por ali, vambora, tô guardando, vem voltando, Salomão por aí que eu quero ver. Aí vem embora pesadão, aí vem embora pesadão, Isso é o Dieto Canhoteiro, cadê 437 de Ivaldo Teixeiras aqui, vamos pra segunda volta. Aí vamos pra segunda volta. Vambora, tô aguardando. Vem chegando por aí, cadê? Aí vem pra trabalho o moço. Cadê que eu quero ver? Vai viajando. É Cleito que vai trabalhando por aqui. Vambora, tô aguardando. Cadê o Cleito? Aí já prepara. Salomão vem voltando, vem chegando por aí, vem pronto pra viajar. 435, cadê eu quero ver? Aí prepara 436. Vambora, boa. pesadão. Do, do seu dito ali foi boa. Cadê do Cleito? Foi boa. Foi sensacional. Cadê o seu dito? Aí seu dito vem por ali. Vambora, tô aguardando. Cadê pesadão? seu dito vem pronto. Aí viajou Salomão por ali. Vambora, tô aguardando. Pesadão, vem embora. 436. Eu quero ver a 437. Vambora, Anivaldo, Teixeira Zaqueuzinho vem preparando. Aí vem viajando vambora, tô foi negativa do Salomão. Foi negativa. Ali tá fora. Ali tá fora do jogo. Vambora. Ele não tá valendo mais nada. Vambora. Pesadão. É pesadão que vai trabalhando. Cadê eu quero ver seu dito pra ali. Que vambora. Que me ajeitando. É Nivaldo Teixeira. Isaquezinho. Vai ajeitando. O laçador aqui embaixo. Boa. Ali é boa, sensacional. Ali é boa, sensacional. Ali a é do Pesadão é boa, sensacional. A do Pesadão ali é boa, sensacional. Vambora, seu dito trabalhou por aqui, o moço que laça do lado do coração. Aí é seu dito que vai trabalhando. Vambora, é seu dito que vai trabalhando para ali. Vambora, 437. Vambora, Nival Teixeira. Isso aqui o A 438, Thiago Juninho do Pará. A 439, Preto Machadinho e Rosca. Boa. A 440 do Augusto e o Isma preparar. A 440, ali é do seu dito é boa e boa. É boa e sensacional ali embaixo. Vambora, Nival Teixeira. Ali é negativo, armada, ali embaixo é negativa, tá fora. é negativa, armada lá tá fora. Eu quero ver 436. É só pra show, é só para treino, não vale mais nada. Vamos embora. 438. Eu quero ver Tiago e Juninho para preparar aqui embaixo. Aí vem preparando o Tiago. Cadê? Eu quero ver aí vem chegando na boca do blade. Tiago, uma vai segurar a beira e segura. Então vamos aguardar o pessoal é, empreitar tá, a boiada. Liberou, ali, okay? tá, já tá, já tá meio caminho andado. Pode mandar, pode mandar. Então vem embora. Aí vem embora, vem Thiago, vem por aqui, vamos embora, Thiago. É de unido para prepara aqui embaixo. Eu quero ver com 438. Vamos embora por aí, prepara. Aí vem viajando Preto Machadinho, Rosca, prepara aqui embaixo. Vamos embora. A é 440, Augusto Isma, e vamos para a segunda volta de laço. Aí vai trabalhando, vamos embora, Thiago. Vai viajando. Aí vai trabalhando Você campeira, 438, vai chegando nela com Tuga Aí vai embora. Aí vai atalhando, vai trabalhando o boi entendeu Aí vai chegando, vai tentando, vamos embora, vai ajeitando, vamos embora, Thiago, por ali. Aí vai ajeitando, vai trabalhando você campeiro Vambora, vamos embora, para viajou Aí viajou aqui embaixo. Vamos embora, vai tentando, vai ajeitando, vai tocando por aqui. Vamos embora. Aí vai olha para de Júnior se atrapalhando não joga. Aí vai Júnior do Pará vai ajeitando pra ele Vambora, vai trabalhando, vai chegando o moço lá embaixo. Lá. Aí vai gente, se tapando já, mandando na armada dele, embora, aguardando. Aí vai chegando Júnior do Pará. Vai do juninho. A do Júnior é boa sensação do Thiago, tá aqui assassino, trabalha, vamos embora, Thiago. É agora tu teve mais uma chance, agora vai alinhar. Aí vai Thiago vai para ele, vamos embora. Aí vai ajeitando o Boi o Thiago. O Boi até o Thiago, vamos embora para aí. Eu quero ver a 439, prepara, preto, Machado em rosca. Já prepara com a 146 e Augusto Isma, aqui embaixo, vamos embora, ajeitando. Aí vai tentando, vamos embora. Troca. troca foi autorizada a troca volta aí embaixo o Thiago. Aí vem preparando para segunda volta, de laço. Vambora, 421, Gilson Correia e Babá. Aí vem prepara 422, Preto Machadinho e Caetaninho. Aí vem a 426, pesadão e Bileco. Aí vem preparando, vambora, vem ajeitando para segunda volta. Vambora, negão e capacete. A 434, Mauro Tcheipão. Aí vem preparando a 436, pesadão e seu dito. Vem ajeitando, vambora, laçador, vambora, Thiago. Aí vai embora. Aí vai embora, vai trabalhando por aqui. Vambora, Thiago. Aqui vai dentro da pista. Vambora, que eu quero ver? A do Júnior para lá embaixo. Eu passou de boa, é sensacional. Eu quero ver por aí. Vambora, Thiago. Aí a prepara a 439. Vambora, preto machadinho. Rosca, cadê que eu quero ver? Vem viajando. Aí vem pra trabalho. Vambora, moço. Eu quero ver a 439. Vambora, prezado, Vambora, prepara. Aí prepara preto machadinho. Vambora, rosca. Eu quero ver a 440. Augusto Luiz, mas prepara aqui embaixo, cadê? Eu quero ver os laçadores. Vambora, tô chamando uma. Aí vem ajeitando, vambora do Thiago. Tá ali. O Thiago tá trabalhando, negativa. ajeitando ali. Foi negativa. A armada do Thiago lá embaixo. Tá fora. Aí, embora, preto machadinho, prepara o rosca. Aí, prepara aqui embaixo, cadê os laçadores? Vem chegando, vem pra boca do Brete, vambora que eu quero ver. É preto machadinho, vambora, 139, vai ajeitando, vai ajeitando, vai ajeitando por aqui, embora. Cadê o pessoal? Não bate, rebate, vamos embretar a boiada aí, vamos liberar a pista, vamos ajeitar, vamos chegando, vamos na boca do Brete. Aí pistola liberada, vem embora. Aí pistola liberada, vamos embora preto machadinho e Rosca prepara aqui embaixo. Aí vai viajando por aqui, vamos embora, vai ajeitando por vamos embora. preto machadinho vai trabalhando por aqui, vamos embora, pediu a cancha, vai embora, vai trabalhando com a dormir. Aí já vai preparando a 439 para a 440 e vamos para a segunda volta de laço. Aí vai preparando o moço por aqui. Aí vai ajeitando, aí vai tentando por aqui, vamos embora. É preto machadinho vai trabalhando por aqui, vamos embora, ajeitando, vai tentando Aí Destapois já mandou a armada dele ali. E já vai trabalhando, vamos embora, vai aguardando. Cadê Rosca? Aí prepara a por vamos Rosca vai preparando, ali é boa sensacional. Ali é boa sensacional. Vamos lá, vambora, Rosca. É Rosca, vai trabalhando por aqui. Viajou o moço da Moarez. Aí vai ajeitando, vai trabalhando o moço da marca V5. Vai ajeitando por ali. É lá de cena Madureira. É lá de cena Madureira. O cavaleiro que vai trabalhando. Vambora, Rosca. Vai ajeitando por ali. Vambora, vai ajeitando. Eu quero ver a 440 preparar o gosto Luiz, mas aí. E vamos para segunda voltando de laço. Preparar 421. Aí vai trabalhando, vambora, vai ajeitando por aqui, viajou. Aí viajou o, o Augusto por aqui, vambora, vai ajeitando. Aí vai trabalhando o Moçada com 440, cadê o Isma? Vai trabalhando por aqui que eu quero ver. Aí vem embora, vem no Costa, boa. ali é boa, sensacional do Russo, é boa, sensacional ali. Ali é boa sensação, a jovem voltando a 439 Para a segunda volta de laço Aí vai preparando, vamos embora Aí o Isma vai trabalhando para aqui, já vai destapando, já vai largando Já vai mandando a armada dele aqui Aí a guardinha do Augusto vai chegando lá embaixo, já destapou, mandou a dele também Aí vamos embora, tô aguardando, vai chegando lá Boa do Isma, Aí... negativa do Augusto A do Augusto é negativa e boa do Isma, não vale mais nada Ali tá fora, ali tá fora do jogo Vamos embora, eu quero a segunda volta de laço a 421 agora É hora de pegar agora, moçada, é hora de decidir É hora de botar a dupla na final, senhores Laçadores, é hora de garantir É hora de garantir, é garantir só dupla na final. É hora de garantir. É hora de aproximar da moto. Zero quilômetro é agora. O momento é agora, senhores laçadores. É a segunda volta de laço. É agora que o filho chora e a mãe não vê. E se vê, não pode fazer nada, senhores laçadores. Aí vem chegando o de Gilson Correia. Cadê o babá? É a 421 no jogo que eu quero ver. Eu quero ver a 422. Vem preparando o preto machadinho e caetaninho. Aí viajou. Aí vai abrir a porteira agora a segunda volta de laço. É agora que a onça vai beber água, senhores laçadores. É Agora que o bicho pega. É agora que vai. É agora que se encaminha para disputa final. Aí essa dupla eu quero ver. Aí a Distapoja mandou lá embaixo. Uma bala armada larga lá. Ali é boa, é sensacional. Ali é boa. Ali é boa, sensação é sensacional. Vambora. É babá, vai por aqui, vai viajando, vai ajeitando, vai tentando por aqui, vambora, moço. É agora, tu sabe da responsabilidade que dentro do teu companheiro ali foi boa. Aí depende de você, laçador. Aí depende de você pra botar essa dupla na final. Aí depende de você, laçador. Pra colocar próximo a próxima moto, zero quilômetro. Aí vai lá. Aí a Distapoja largou a armada dele embaixo. Aí lá de Estapão mandou Aí vai trabalhando, vambora Eu quero ver a 421, ah. vambora Ali é boa, sensacional Ali é boa sensacional A 421 tá próxima Aí tá classificada, tá na final Aí eu quero ver, aí viajou Aí viajou por aqui, vambora, preto Machadinho agora que Eu quero ver, vai trabalhando, vai ajeitando Aí vai embora, vai no galope, vai no galope gira, que Eu quero ver Aí Sabina, vambora Aí Caetaninho vem embora Aí cadê o moço do bovinho do Brasil Vem negativa. pra trabalhar Ali foi negativa Minha Nossa Senhora tá fora 422 Aí prepara 423, com 426, Pesadão e Bileco, aí vem preparando, vamos embora pra segunda volta que eu quero ver agora, vai embora Pesadão, é agora que eu quero ver, a do Caetano é só o é só o não tá valendo mais nada, aí vem chegando o Pesadão na boca do Bret, aí vem chegando o Pesadão na boca do Brete. aí vem chegando, vem pronto pra ver, já que eu quero ver agora, é Pesadão e Bileco, é Pesadão e Bileco, aí é a Bela em Santa Catarina, aí o moço lá de Apuí, cadê? É Bileco, é Billy Gambira que vem agora! Aí vai ajeitando, vai pra trabalho, vai o moço! Aí vai trabalhando, vambora, pesadão! É o moço que vai chegando lá embaixo, já vai destapando, já vai largando a armada dele ali! Aí vai trabalhando, vambora, pesadão! Aí vambora, bileco, Vamos vem chegando ali, é boa, é sensacional, do pesadão ali, é boa! Aí vambora, bileco! Aí vambora, bileco! Ali foi voado do pesadão, bileco! Ali foi boa, foi sensacional, Bileco. Eu quero ver essa dupla classificada, Bileco. Eu quero ver ela na final, Bileco. Eu quero ver essa dupla próxima da moto, zero quilômetro, Bileco. Eu sei que tu não veio à toa, Bileco, lá de Apulheira, Amazônia, aqui pra primeira festa de laço de Bruno Borges. Aí vem ajeitando, aí vai viajando, já vai destapando, vambora lá. Aí, Bileco, destapou, já mandou a armada dele ali embaixo. Aí, Bileco mandou. Boa. Aí, mandou ali, é boa, sensacional ali, é boa a armada do Bileco. Aí vem preparando, vambora. É negão e capacete aqui embaixo. É negão e capacete aqui embaixo, vambora que eu quero ver. Aí já prepara Marucha e Pô, aqui embaixo já prepara pesadão e seu dito. Aí vem preparando é 439. É preto, machadinho e rosca. Prepara aqui embaixo, prepara laçado. Troca. Troca foi autorizada troca, negão. Aí vambora, aí vai embora, viajou, aí viajou o capacete, agora eu quero ver, eu quero ver por ali, vambora moço, vem trabalhando, vem ajeitando, já vem por aqui, embora, vai ajeitando, aí vai trabalhando, vambora capacete, vambora negão, prepara aí embaixo, aí já prepara Mauro e já prepara o Tchê, 434, vambora, pô, eu quero ver, é 436, pesadão, e seu dito, vem voltando, pesadão, troca. vem, troca, foi atrozada, troca, volta aqui embaixo. A parte esse boi preto, perto da parte desse boi preto. Não Atenção não, aí, a moçada aí do Mandejo do Gado, por gentileza, a parte esse boi preto aí, ok? Aí, beleza. Aí vem voltando por aqui. Viajou o Negão, agora vai trabalhando. Vamos agora que eu quero ver. Aí a segunda volta de Lato já vai preparando, Então prepara por aqui, vambora, vai trabalhando, vambora, viajou. Aí vai trabalhando, cadê? Vem ajeitando, vai tentando por ali, vambora, negão. É negão que vai trabalhando, vambora, que eu quero ver atrás do boi! Aí vai trabalhando, vambora, negão, vai trabalhando, vem voltando no capacete, vem pressando, vem trote. Vambora, capacete. Aí vem pressando, vambora aqui atrás e prepara. 434, vambora, Marutinho, pô. Aí vem preparando, vambora, vai ajeitando aqui, viajou. Aí viajou pô, por aqui, vambora, ele. ele vambora, pão. Aí vai chegando Guilherme Pô, ali embaixo. Vambora, maruti. Aí vai preparando, embora os laçadores. Cadê o eu quero ver o Pesadão é preparando ali embaixo? Eu quero ver a 439, vambora, preto, machado de rosca. Vai preparando ali embaixo, eu quero ver. Aí, negão, vai chegando lá embaixo, vai sendo avaliado. Vamos para o que me fala do Guilherme. Aí, vai chegando lá embaixo, vamos para o que me fala ali. Aguardei, já vou esperando, viajou o Mauro aqui. Segura o brete para nós, segura que não chegou nada aqui. Só confirma para mim aí, por gentileza, a, a do negão. A do Negão é boa, beleza? A do Negão lá embaixo foi boa. E a do Guilherme? A do Guilherme foi boa, beleza? Segura o brete para nós. Segura o brete para nós. Eu falei que então, estamos confirmando ali. A do Guilherme foi boa. E a do Mauro? A do Mauro foi boa, beleza? E A do Capacete? Boa, beleza. Aí, certo. Então, a 433, negão e capacete, foi boa, tá no jogo. E a do Mauro e o Paul, a 434, tá no jogo. É isso, beleza? Só segura o brete pra nós, só um pouquinho, e já vamos dar sequência novamente. Oi, oi. Oi. Você aí, ainda... beleza. Tudo certo, Claudinho Liberou. agora. Pode liberar, beleza. Aí, tudo liberado. Então, confirmando aí, beleza. A 433 está no jogo. A 434 está no jogo também. Aí, eu quero ver agora. a 433... ia a troca do boi do negão aquela hora, mas você não escutou que não saiu nada, né? Beleza, então. Mas deu certo, tá bom, então. Beleza. Aí valeu, aí vai embora 436, vambora, pesadão e seu dito. Aí 439, vambora, preto machado e rosca. Aí prepara ali embaixo, viajou o pesadão, vambora, seu dito. o moço canhoteiro agora. Aí vem, aí negativa. viajou. Aí ele foi negativo, minha Nossa Senhora do Pesadão foi negativa, tá fora. Aí tá fora do jogo, a 436, vambora, embora, quero ver. É Preto Machado e rosca, prepara aqui embaixo. Aí já vai preparando a 471. Segura, pode embora. Tá aqui, ó. Boa do seu dito. A do seu dito ali foi boa, foi sensacional. A do seu dito é boa aqui, né? A do seu dito é boa aqui, não soma. A do seu dito é boa aqui, não soma. embora. preto Machadinho vai preparando. Já preparada a 441. A 450, prepara ali embaixo. Vambora, é seco. A 441 é seco e machiste. A 442 é bilek e Fabiano. A 443 oh. ali é boa. Ali é boa, é sensacional. Vambora. A do Preto Machadinho é boa, sensacional. Tô aguardando o Rosca. Aí tô aguardando o Rosca, vai chegando por ali. Prepara 442, Mileque Fabiana, 443, Felipe, o Maitaipão. A 444, Augusto Zé Carlos Abiguesal. A 445, Cleiton Pesadão. A 446, Zaqueuzinho, Caetaninho. A 447, Tadeu e Romário. A 448, Mauro Tcheipão. A 449, boa. José Luiz e Rosca. A 450, Dito. e Augusto ali é boa, sensacional. A do Rosca lá embaixo é boa, sensacional. A do Rosca lá embaixo é boa, é sensacional. Vambora, vem preparando. Cadê o Quero Ver? Aí vem chegando por aqui, vambora, vai trabalhando para ali. É Machiste que vai trabalhando, vai ajeitando, vai chegando, vai tentando para ali. Vambora, Machiste, vai trabalhando, moço. Boa. Ó, do Machiste lá embaixo é boa, é sensacional. A do Machiste lá embaixo, ó. Aí vai chegando, vai trabalhando, moço. Vem pro jogo, cadê o Quero Ver? A do Machiste lá embaixo é boa, é sensacional. Vambora, cadê o Seco? Aí o seco vai chegando para aí, vamos embora cadê ele vai chegando, vai trabalhando moço. Aí vai daqui a pouquinho ele paga, ele tá trabalhando, beleza? Daqui a pouquinho ele paga o seco. O seco me deve uma. Aí vamos embora aqui, Fabiana 442 agora. É 442, vamos 443, vamos embora Felipe, mais Taipão. Aí já prepara 444, Augusto Dezecaro também que Segura o brete para nós. Segura o Brete. vamos aguardar o pessoal do bate-rebate. Liberou. Aí tudo certo, pista liberada, foi autorizado, bora vem pra viajar. Aí o que eu quero ver, vamos embora vem trabalhando, vamos moço, o que eu quero ver. Aí vem Bilek que Fabiano prepara aqui, o bate, moço. Tá pro jogo. Aí vem ajeitando, vem tenteando por aqui. Vambora, moço. Vem trabalhando, vambora, Beleco. É Beleco é que vai trabalhando, vambora, vai ajeitando. Vai dando tenteada, vambora, vai ajeitando por aí. Vambora, moço. Almoço, vai trabalhando, vambora, Beleco. É Beli é Gambira que vai trabalhando, vambora, vai ajeitando. Moço lá de Apuira, Amazônia vai chegando. Ali foi negativa armada do Beleco. Ali foi negativa. A do Beleco ali foi negativa, a armada tá fora. A do Bileca ali foi negativa, a armada tá fora. Vambora, Felipe tá prepara aqui embaixo. Ó. A do Fabiano é só o baixo, é só o Patrino, não tá valendo mais nada. Vamos para 443. Vambora, Felipe Maitá e Paul. Aí prepara aqui embaixo. A 444, Zé Augusto. Zé Carlos da Big Sal e Augusto prepara aqui embaixo, que ele vem. 445, Clito, e Pesadão. A 446, e Caetaninho. A 447, Tadeu e Romário. A 448, Mauro Che e Pou. A 449, José Luiz e Rusca, A 450, seu dito. E Augusto. Aí prepara, viajou. Aí a Felipe Maita vai trabalhando, vambora, tô guardando, vem chegando pra ali o moço. Aí vai pra trabalho. Vambora, vai trecando por aí. Vambora, eu quero ver com a 443. Oh, prepara povo. Aí vem embora, vem no costado dele, vem embora, povo, vem chegando pra ali, vambora, vai guardando. Aí a fazenda agrovalha do Muito obrigado a vocês. A vocês Negativo. que apoia ali. Foi negativa, armada do Felipe Maita ali, negativa. Tá fora. Aí prepara, vambora, Augusto. Eu quero ver 444 aí. A do povo é só pra treino, é só pra show, não vale nada. Aí vem preparando, vambora, 444. Prepara, Augusto. Aí. Esse é Carlos da Big Sal. Eu Quero ver 445. Cleite Pesadão. A ah, prepara 446, Akeozinho Caetaninho, a 447, Tadeu Romário, a 448, Mauro Tchipão, a 449, José Luiz Rosca, a 450, seu dito e Augusto prepara aqui embaixo, vamos embora, vem chegando na boca do Beto Carver. Aí, Augusto, vamos embora, prepara. Zé Caro da Big Sal. A 444, cadê? Ei! Opa! É... Ou o Mauro deixei aberto porque já acabou de classificar uma dupla, de passar um. Positiva? Ok. Beleza? Aí vamos ajeitar por aqui, vou passar essa dupla aqui, a garganta nova. Troca, troca foi autorizada, Augusto. troca Augusto, volta aqui embaixo. E vai vir garganta nova e segura o brete para nós. Aí vem Marcos Paulo. Aí por aqui por enquanto fica meus trabalhos de Daniel Gaúcho. Agora com vocês fica aí Marcos Paulo. me okay. Certo, muito bom dia, meus amigos, muito bom dia, amigos lançadores, a todo o pessoal da Casa do Rancho Três Irmãos Fazenda Agrovale. Estamos chegando pro nosso primeiro horário, vamos lá, a 444, então é o Augusto e também o Zé Carlos da Big a de número 445, é o Cleiton e o Pesadão, a de número 446, então é o Zincaitania é 447, negativa. é o Tadeu e Romário, já passou de branca, já passou de bandeira negativa, que é a da Lidão soma. vamos já pede o portão do Ele vamos lá, garoto, já quero ver chamando o Bora Zé, vamos lá, Cleiton, agora vamos lá, Pesadão, já para mim no portão do Ele vamos um embora, garoto, vamos já vai pedindo o portão Caça lá embaixo ali, vamos 447 é o Tadeu Romário, a 449 é o José Luiz Edam, e o Rosca, 450, Ué. é o seu Dito e Augusto, bateu Grampio fechou, okay, que é boa, é boa, sensação na maneira. vamos lá na frente, Cleito, vamos lá na frente, Cleito, lá embaixo ali, vamos lá, garoto abriu pra fora, mandando laço, vamos lá, já vai bater, vamos lá, peça agora, o nome do cu do cabalinho, vamos lá, garoto é boa, aqui é Maragata, manilho, vamos lá, que é a ponta brasileira, Maragata, sensação na maneira, vamos lá, peso, vamos lá, cadê peça agora, perto do portão central do não tem boi agora, e vou esperando aqui. Aí embora, vai preparando sabadão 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 vamos embora. Vamos embora classificatória de laço dupla, vai preparando pra mim. Vamos embora já vai descendo e mandando embaixo, já quero ver que já alemão nessa marca da Brasilina, vamos lá pesadão. Vamos embora já botou a marca quente pra trabalhar agora o garoto levou embora descendo e mandando lá, tem boi na frente. Vamos embora, garoto, agora vai troca, cuidando, troca. vai cuidando, troca. trocou o boi. já trocou o boi, muito bom dia minha comissão. Vamos embora vai preparando pra mim, nem da a minha 446, agora o saqueouzinho Caetano. Tá, de número 447, o Tadeu e o Gomara 449. É o José Luiz meu Rosco, a é 450 é o seu Dito e Augusto, a é 451 é o Thiago e seu Dito, a é 452 é o Cleiton e Zé Carlos da Z a 453 é o Mauro J. Itadeu, a é de número 444 é o Felipe, o Maitá e o Caetaninho a é de número 445 é Charles e Bruno Boy a é 456 é o Mauro também o Juliano, a é 457 é o Salomão e Augusto, a é 458 é o Mauro J. Caetano a é 459 é, Zach, é o Zaqueu, o a 460 já vai preparando o Tadeu e Felipe, e o Maitá é só pelo que eu levo, a memória já vai Vai para trabalho agora, aquela velação que é quero ventana, bora, bora. Pede esse boi pintado. Isso, já aparta o boi pintado lá, o brete final. Já vai aparta do boi pintado, o brete final. Vamos embora, vai chegando. Isso. Está aparecendo o um Jota. Mauro Che e Fabiano. Fabiano capa preta, bora. Vamos embora, assim que liberar. Vamos lá, assim que liberar o portão, assim que liberar a porteira, do a tele, vamos lá, vai chegando. Vamos lá, vamos lá, vamos cumprimentando a todos os amigos, você que vem chegando por agora, pro segundo, pro primeiro, aliás, pro primeiro duelo, a primeira festa do nosso, cumprido do Rancho, três irmãos, vamos embora. Vamos lá, o pessoal do canal ligado com a gente também, vamos lá, canal Bom no Brasil, nós já vai trabalhando na embaixo ali, segura o portão que tem boi na pista, segura o portão que tem boi na pista, bora. Vamos embora, agora vai chamando o jacaré, vamos que abriu pra fora, mandando o nosso ali, vamos lá, vai descendo, mandando o jacaré, o jacaré Boa! Boa, bandeira! Rami o bom, a bandeira do Seco me devia para 441 com o machixe. Agora vai aceitando. Norte vai pedindo o pantão da caixa. assim que liberar. Bora, vai preparando. Olha lá, preparando, liberou o portão liberou a passagem. Agora, presta a da brasileira. Vamos lá, garoto, vamos na pesadão. Vamos lá, botou o cavalo 4 de milha para trabalhar agora o garoto. Olha lá, vamos lá, máquina quente. Agora vai descendo, mandando para mim a 446. Agora, cadê o Zaqueu? Zé Louca, e o Ninho. Olha lá, já vai preparando. Eu já quero fazer um mega convite a todos os amigos lançadores que de 30 de maio a 2 de junho vem aí o 24º Rodeio Crioulo Nacional do CTG Tio Marquinhos. Uma premiação inédita, leilão de cavalos crioulos. É lá no CTG Tio Marquinhos. O é Zé Grupo é Porto Franco, é o Noari, que é o estado da Rondônia. Vamos embora lá embaixo, agora bateu o Lula no braço lá embaixo é boa. Por... Ó lá, que a é bola o peça, vamos lá, que o Caetano e o a pra mim perto do portão. Ó já vai pra trabalho lá embaixo, ali vamos lá, toda a família, Catânio. Ó, também segura o Negão e também tá o Capacete pista, já vai hein? convidando a todos os amigos do Laos para mais essa gigante festa. Lá, segura o Brecht que tem banho na pista, segura, nessa tocar. Precisa de alguém para ajudar aqui, né? para tirar esse boi. Isso, alguém aí, o, o menino lá, o responsável do bate-rebate lá, ó, se puder chegar para nós ali, ó, por gentileza. Deixar uns dois responsáveis ali. Oi! Romildo? Isso, cadê o Romildo? Romildo, dá um costado para nós aí, Romildo. Dá ajuda nós, Romildo! É de 30 de maio a 2 de junho. O bicho pega o 24o, rodeu crioulo nacional. Do CTG Tio Marquinhos e Agropecuária Porto Franco é Lá na cidade de Ariquem, no estado da Rondônia Uma premiação inédita Já vamos convidando a todos os amigos do Laço Você que se liga com a gente através do canal É a 24ª edição do Rodeu Criou Nacional do CTG Tio Marquinhos Vai preparando, vai ajeitando lá Bora, liberou, vamos lá que liberou, vamos lá que liberou o portão. A partir de agora, vamos lá, garoto. O já desceu pra mais uma lá embaixo. Eu já quero ver. Já aparece a marca da quente. A marca da brasileira. O já pediu o portão do Bratelevão. Bora embora, Ele vou, mara, descione, mandando pra mim. Zakeus. Agora no cavaleiro. Vamos embora, garoto. O já desceu pra mais uma lá embaixo. Ele bora bater. O campeão fechou. Que é bora. Sensacional. Locke na cara de Agora vamos embora. Bom vindo. Brasil no portão do Bratelevão. embora, liberar a passagem pra ele. Locke já vai liberando a passagem pra ele. Agora vai preparar 447. É Alô, é o Alô Romário. Locke já pediu o portão da caixa. Agora pedindo o portão do Bratelevão. Bora vai descer. Ele mandando. Eu já quero ver. Já quero ver, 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 ver trabalhar 447. Ele vamos lá. É Romário. Oblak já, perde o portão da casa, ele vai me para garoto. Agora vai descendo não mandando no libaixo, eu já o ver. Virgo. Olimbara vai, vai passa o Lebança, vir no Brasil, aqui que o estacionamento, mandou a dele. já vai mandando ah. mais uma ali embaixo, aqui bateu, o grampeão fechou. Quebrou, mano, linda sensacional. Olmar já perto do Brato, agora perto da caça. Ele vambora o garoto. Vamos embora, bota a máquina quente pra trabalhar. Vamos embora Tadeu. Olox já vai embora, cavalo doido, Agora embaixo, já quero ver já Jamai também no caderno. José Luiz Alo 449. Atenção, 450 é o seu dedo também o Augusto. Vamos embora, já vai para trabalhar, Agora vai descendo, vai. na quente, braço ele agora no centro da cancha, agora no centro do ringue. Vamos para do Agora vai embora, Roblox já vai descendo a boi da barbela solta agora vai embora desceu mano. Roblox já trabalhou capricho ajeitou a abriu pra fora mandou um laço. Roblox já vai mandando o laço dele agora já vai batendo, valeu o uma negativa do Tadeu. Vamos embora negativa do Tadeu não deu. Vamos embora já vai para trabalho agora a máquina quente brasileiro agora vem embora, descendo manando. Vamos embora vai descendo manando embaixo, já quero, embaixo, já quero ver trabalho. Roblox já desceu para mais uma embaixo, José Luiz agora não do cavaleiro vai chegando pra mim, viajante brasileiro. Roblox já pega no do braço, agora a partida, agora embaixo, cadê o rosco? 449. para de número 450, agora vem Alonso Dita Augusto. Ai, para 450, agora cadê o, tio, o, tio, o Thiago também lá o seu dito? Volta chapé o portão do Brata ali. Vamos me mandar a garotão, o Jacero ver. Eu já quero ver o seu Jacar vê trabalho agora. Volta já chapéu no portão do brato. Agora perdi o botão da casa Ele vão embora, o garoto, eu já quero ver chamando para mais uma. Volta o chacero ver chamando para mais uma. Lembração ali, cadê o Rosca É o rosca, seu dito saiu fora da ordem. Vamos lá, cadê a ordem do jogo? É a ordem do jogo. É a ordem do jogo. Agora vai o chamano, abriu para fora, mandou o um laço dele. Volta, bateu o Grampeão. Pensou aqui a bola, mano, do José Luiz é negativa do seu dito, tá fora. 450. Ame embora. Para trabalhar agora, já quero ver chamando para mais uma. Nem a o do grande cavaleiro, grande profissional. Senão ele vambora, Rosca. Vamos lá, Marca Vecinga. Agora vai viajando. Vamos lá, vamos lá, vai viajando. Baixo, agora no o cavaleiro. Vamos lá, Muladeiro. Vamos lá, para perto da casa Agora para perto do Beto. Vamos para garoto. garota. Vamos lá, vamos lá. na sua agenda de 30 de maio a 2 de junho. Vamos lá, já vai preparando lá embaixo. Aqui, vamos para o 24 rodeio. Criou Nacional do CTG. Tio Marquinho. Vamos lá, vamos lá, dormindo na mina. Lembra do Jacaré Velchão para 440 atenção. 450 fora. Vamos lá, Caretiago e seu Dita. 450 agora perto do portão. Vamos lá, já, tenho... já vai para a trabalha. 450 ale小時, ale nuit, average, no cantão. Zé Carlos da Big Que a branca na mara negativa não soma. Vamos lá, já pede o portão no Beto agora lá embaixo de volta. 49, oh, viajou, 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 ficou fora, oh, lá já pede o portão, essa aqui é só choveu viu, comissão, oh, lá na cadeia, vamos maratar, é, no seu é. dedo já perde o portão do Brete, é 451, agora vai deixando ele mandando, na oh, 451, agora essa aqui é valendo, essa aqui é valendo, vamos maragando, garota, tá? 452, ali embaixo agora perde o portão do Brete, oh, lá na cadeia, Cleiton, Zé Carlos da Big Sal também, ali embaixo já pede a porteira, oh, lá na 453, agora é Maru também tá, Tadeu, tá já prepara 454, é Felipe, o Maite, é Cantaninho, ah, 455, é o Charles e Bruno Boy, na ah, 456, é o Mauro, J, também Fábio, no Capo, Preta, 457, é o Salomão e Augusto, ah, 458, é Maru meu Caetano é 4, 5, essa aqui é o Zinho Gukana, número 460 é o Tadeu e Felipe e o Maitá. Olha o Lark já desceu para mais uma lá embaixo. cavaleiro, vamos embora, boiadeiro. Olha o Loki já desceu sobra, mais uma embaixo. Thiago, agora vamos lá, garoto. Lot oh, já desceu para trabalhar. Vamos embora do desce que sobe o sobe que desce. Agora a brinda direita mandou pra esquerda. Agora o boi dele é ligado no jogo. Olha o Loki o Boni ligado no jogo. Agora a fase classificatória de laço dupla. Olha oh, vai valendo o morto. Olha oh, já vai valendo o morto. Vai valendo o morto lá embaixo. Agora que abriu pra fora, manda o um laço. Oh, lá, vem seu dito. Olha lá, passo Ué. do Thiago. Agora abriu para fora, mandou um o laço. Dele é boa. Olha oh, aponta brasileira. Baragata sensacional. Agora vai descer. para me Carlos da já pega o portão do Beto pelo Cleito. Oh, lá, cá de Cleito. Agora 4, 5, 2. Agora o chama. Eu te chamo. chamo pra perto do Beto. Agora pra perto da casa. Ele vão. Bola, garoto. Abriu pra bola, mandando lá. Será que é Agora não deu. Lá, oh, na é negativa. Não soma. Ame embora. Negativa. Não soma lá. Não vai que se mando, não vai que se mando, não vai que se mando, já quero ver. Vamos me já quero ver lá, já quero ver, eu já quero ver eu trabalho, perto do portão do vamos me bora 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 tá pronto, <tos ítimo> ovalado, <tos ítimo> vai embora seu dito. Robloch tá pronto, viaja, acabou, competido. Vamos me mandar que abriu para fora do cliente, agora a situação o laço dele é branca armada negativa não soma. Robloch aperto no no cadê agora já para bora notar ele. Robloch aperto no da caça agora já ver agora eu chamo. agora vamos já quero ver, mais um. da casa, bora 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 b Bora, embora, bora, bora, vai, já entra bora. lá embaixo, já quero ver. Vamos já quero ver, já, quero ver. já lá embaixo ali. Vamos, bora, vai descendo, garoto. Vamos, já vai descendo para trabalho agora. Atenção, da 461 até a 480. Atenção, pelotão, da 461 até a 480. Já vai preparando para mim. Vamos, já vai descendo, mandando. Já vai descendo, mandando lá embaixo. Já vai descendo, mandando lá embaixo. De vão para a abrida batida. Pata na garra, mandando. Eu já quero ver. Eu já quero ver fazendo mais um laço. Agora lá embaixo. ali, vamos para Buscando o ah. ponto. Lá buscou o ponto. Lá embaixo buscou o ponto do Brasil. Que é do seu dia. É boa da 4-2. Lá naquela 4-5-3. Agora vem Vamos lá, vai malut. Agora vai, mal, vai descendo. Lá embaixo. Perto do portão do Beto. Vamos lá. Tadeu Vamos lá. Tade. Vamos lá. Tadeu Vamos lá. cavalo doido Agora lá embaixo. Abre o portão do Beto. Vai levando a garota ali. O chapéu tapiado na teta. Agora vamos para jogo. Que é para jogo. Agora vai embaixar a mana. Lutia. Já vai descendo. O Caetano já abre 4, 5, 454 agora. Só que abre o braço, aqui Que é branca armada. Vamos na quebra, branca armada negativa. Não somos portão do braço. Ele vão, barra garoto. Vamos na cadeia 454 agora. Perto da caixa, Ele vão, para a vai descendo. Mandando o Jacaré. Vamos embora, já vai dar acesso só braço. Acesso ao Patrícia. Vamos na cadeia o Felipe o Maite. Só pra cumprir a volta do jogo. Vamos na cadeia. Vamos, barra vai descendo. Mandando o Felipe o Maité, e o tá assim ou não? lá, tá assim ou não? Já vamos embora. Já vamos, embora. Já vamos embora. Já vamos embora. Já vamos embora. Já vamos embora. Tá lá. Bora, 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 bora. bora, bora. Libera. Isso, isso. É negativa do Maru. Isso, isso. Negativa do Maru. Também já tava fora do jogo. O já pega o portão da caixa lá embaixo. Agora cruzou pra mim. O já vai descendo. mano, Manoque é do seu Fabiano. Negativa. Agora tá fora. 4, 5, 6. O Maru não precisa vir pra essa. O já pega o portão. Já vem somente pra 4, 5, 8 pro Caetaninho. O já pega ele embaixo. Ele vai embora. Abriu fora. Mano, Lula Maitá, Não deu. do Felipe não soma. O tá fora com o seu Caetaninho. dá bom vindo no Brasil. Agora perde o portão do Brasil. Bolaque Jai Luiz e Bruno Boy. O já vai descendo pra mais uma ali embaixo. Boa. Boa.

4-5 é Maruti, aí, caí 4-5 na Bersá, é o Zinho Gucani, a é 460 é o Caideu, o Tadeu o Felipe, o Maita, e o Felipe, Vai, tá aí, ouvira a volta. E atenção, pelo pelotão da 461 até a 480. Vamos já vai preparando o mim, embaixo, o Jacaruê. Eu, Jacaruê, já mandou pra mais uma ali, embaixo é pra lá, se é pra quadra, é pra trabalho. Vamos já vai descendo, mandando, mandando, pegando. Já quero ver, já mandou pra mais uma ali. Vamos já desceu, o cavaleiro, já desceu, o banheiro. Vamos embora, vamos embora pra trabalho aí, o seu banho na frente, cavaleiro, cavaleiro atrás, ali, vamos bora o garoto. Vamos lá, Atenção, foi encontrada uma chave de um automóvel Toyota. Tá ok? Tem um chaveirinho de um chicotinho de couro. Tá ok? Quem perdeu? Tá aqui comigo na cabine na ração, ok? Uma chave de um veículo Toyota. Bora! Vamos embora! Vamos embora agora, Boa. vamos embora agora, lá embaixo ali. Vamos embora. O dono aparecer, paga uma caixinha para a secretaria. Vamos embora, agora abaixo. Entendo o Bruno boy, passou lá embaixo, agora bateu. O Grampião fez o jogo. É bora, mandar é bomba bandeira. Vamos lá, perde o portão do Brasil. A partir de agora, vamos lá, Salomão. Vamos na cadeia, Salomão. Agora perto do portão da caixa. Augusto a 457, agora eu chamo. Vamos lá pra 458. Agora Maurício e Caetaninho. A 459, o o Gocano já perde o portão do Brasil. A partir de agora, lá embaixo a 460. É o Tadeu e também o Felipe o tá agora perto do portão da caixa vai embora. Vamos nós já vai para trabalho agora já quero ver. Vamos já quero ver, chama lá para mais uma lembação de Vamimora, garoto. Vamos lá vai nessa, no garoto agora vai nessa, no cavalo lembação, agora vai no desque isso, some no São Bento, essa parte de agora vai nessa, hein, mandando. Vamos já vai trabalhando embaixo Baça, vamos para Miranda pensando, pensando, analisando. Ó lá, boi, lá boi do galope pesada agora que a bola no quebrando na marca negativa, não some. Vamos nós já do portão do Brato, agora tá fora quatro cinco sete. Vamos nós tá fora 4 5 7, agora perto do Brato, ele ao salto o Augusto. Vamos nós é só para, só para cobrir a volta do jogo, ali vamos para Rauludi. Vamos nós Cademarudi, agora perto do portão do Brato, é Locaiterio. Vamos lá Cademar Chega a Itani agora lá embaixo, já quero Chamando a na 459. É o Zak, é o o Gucani. Vamos lá pra 460. Agora já perde o portão do Brasil. O Tadeu e o Felipe. O Maitei, vira a volta. Aí, bola liberou. Olha a bola aqui liberou a passe, a jogada foi embora o Caetano, agora a é no Brasil no brete. Olha já pediu o portão lá embaixo, ele vai, embora no centro da cancha, agora no centro do ringue. Olha já vai indo sendo para mim Mauro agora perto do portão da caixa ali, vamos embora fenômeno. Olha já vai trazendo pra mim o fenômeno brasileiro agora perto do portão ali lá embaixo Negativo, quebrou para bola branca, amarela negativa, não somos. Olha já pede o portão do brete, ele, agora 4 x já tá fora do jogo, infelizmente não deu. Olha já pede, olha já pede o portão da caixa, agora pede o portão do brete, ali vamos embora, vamos embora, vamos embora a para trabalho agora. Ó, já para trabalho agora Zaqueuzinho. Olha Zaqueuzinho agora Moleque. Ó, oh, nós já vai o moleque dia, Agora lá embaixo é a pedra na pirada. Ali, vão embora lá o garotinho forjado, Ó, oh, nós já desceu pra mais uma ali embaixo no Gucane. Ó, oh, nós já vai descer no Gucane. Agora lá embaixo ali, vamos embora do, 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 do dos venânimos do Brasil. Ó, oh, nós já vai para trabalho agora lá embaixo. Ó, oh, nós já vai para trabalho agora lá embaixo. Eu já quero ver a bola não tá deu. Cadê o Felipe? O mais tarde, na 460, Ó, lá que é a 460. Eu chamo. Ó, oh, nós já pede portão no Bretão. Vira a volta. Aí já vai virar, já é vai ativa. virar. Já vai virar a volta. É branca, mar, a brancada negativa. Não deu. Ó, oh, nós já pede o Dano do É 459 agora até tá fora do jogo. Oh, não, tá fora o jogo. tá fora do game. Lá oh, já p na via 22 do mês de setembro a quinta a prova nacional do rancho marca versinho e até a terra de Amadoreira. Rome mora lá embaixo baixo. Rome mora lá embaixo baixo. Levou a bola da oh, oh, tá, tem data marcada. A oh, tem data marcada. Vamos embora, vamos embora, vamos embora de 30 de maio a 2 de junho, é o 24º rodeio criollo nacional do CTG Tio Macio. Rome mora lá embaixo baixo que abriu para fora, mandou. Rome lá que abriu para negativa, não sobessa, aí já estava fora bola. Rome da bola, tá deu. Rome oh, já vem tendendo agora, pega de novo, vamos embora o garoto. Rome oh, já vai liberando a passagem agora vem a bola chamando o Joca David. Rome Maro Joca David, Joca David trabalha quatro 6 Agora eu vi a volta. Aí eu já vi a volta a 441. É o que o Machiche a 445. É o Cleitão Eu o A 446. É o o Zio e o Caetaninho. Aí já vai preparando pra mim também. Vamos embora, vamos embora agora, vamos embora agora, já quero ver, chamando pra mais uma. Vamos embora, liberou a passagem. Vamos já liberou a passagem agora pro Tadeu. Vamos lá, 460 agora na pista. Agora não vamos embora, garoto, o médio tu pede. Vamos lá, mais mas esse não é o Tadeu lá do apui. é comissão. Vamos embora, na embaixo de Nossa Senhora. Vamos embora, lá embaixo. Liberado pegar o boi do homem. Isso, tá liberado pra pegar o boi do homem. Vamos embora agora, vai chamando. Vamos embora agora, vai chamando, eu já quero ver. Eu já quero ver, chamando. Parece que trocou a, a montaria e trocou a pontaria também, né? Vamos embora, vamos embora agora, vai chamando, já quero ver. Essa é uma boa que não soma. Habimbala viria a volta do jogo. Agora vamos lá, Machix. Habibala Machixe Virei lá embaixo, Machixe. Lá embaixo, perto do portão do Bratelo, Van Martins ali, vamos embora seco. Vamos lá, vai pra trabalho. Agora já quero ver. Eu já quero ver como é que tá, meu parceiro. Opnax já vai descer, dobra mais uma, lá embaixo. Agora vai quentando levando e mandando, mandando ali ajeitando agora para trabalho. Oplax já para trabalho. Agora essa máquina brasileira vai embora garoto. Opana já desceu para mais uma agora. Perto do portão do Bretá 445. Agora no Cleiton Pesadão. Opana já vai preparando para mais uma. Opanax já vai preparando para mais uma. Lembra ali Vamos lá, vai descer, e mandando. na queda a direita para esquerda. Agora vamos lá mandando. Já quer ver? O Flamengo começou a complicar o jogo. O Flamengo começou a complicar o jogo. Limarceli vai embora, Daniel vai embora, mais um manicarejo. José Val Martins agora pega o portão. Já vai para trabalho. Já vai, Deus. Estou me aguardando somente ah. vale. ali. Boa bandeira, boa armada, boa bandeira. é conhecedor da volta. Vamos lá, conhecedor do jogo. Vamos lá, José vamos Martins Ali, cadê o seco? Ó, não, cadê o seco dos 180 agora perto do portão do Brasil? Vamos lá, cadê o Cleitão Pesadão? Vamos lá, 446. Agora Zaqueuzinho, Caetaninho. Já pede o portão da caça lá embaixo ali. Vamos embora, garoto. Ó, lá, já pede para mais uma lá, lá embaixo ali. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, José vamos, Martins, Matiz. Lá, Santão, tá, não tá. Lá, tá na lida brasileira, isso. Ó, lá, depois ele vai repor, viu, comissão. Ó, lá já vai preparando pra mim. Então, lá embaixo, é o Cleitão e Pesadão, agora 445. Agora eu vou chamando. Ó, lá, perto do brasil e vão embora deus ele manda eu já quero ver oi que é que tem é sua prova a ah, ah, memória atrás o carro aqui se ligar <laughs> Vamos <laughs> embora, vamos <missúos> embora, vamos <missúos> embora, descendo, oh, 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 mandando, eu já ba... quero oh, ver. Vamos embora, já oh, quero ver lá, eu já quero ver, trabalho perto do portão, no já que abriu o palco, no estacionamento ali, agora é boa, armada, Vamos embora, que é boa, armada é boa, armada ali embaixo é ponto, braço, ele é sensacional. Olha lá, que vão embora da 445 agora pra passar, pra classificar. Vamos lá, pra briga, deu uma moto zero, é uma moto zero, quilômetro, lá embaixo, vamos lá, descendo, mandando. Olha lá, já descendo, mandando, vamos lá, vamos lá, pesar não. lá, já vamos lá, pesar não, agora no nome do cavaleiro, vamos embora, garoto. Vamos lá, já desceu. Vamos já deu seu, para mais uma animação. Já quero ver a chamada, atenção, minuto da 461 até a 480. Bola na é cara negativa no Zomo. Bola na é cara negativa no Zomo, no lado 445 da fora do jogo. Vamos na é o os agora no portão do da TV. Vamos lá, garoto. Eu já quero ver a chama mais uma. Bola é na cara eita, ainda agora vem a bolinha no Brasil. Vamos na Jacaré no portão do da TV, lá embaixo o portão da ah. caixa, ele bateu a bola. Vamos é na cara do Brasil do Zomo, um abraço de de boa, é so, mano, gata. Vamos na cara eita, ainda agora lá embaixo, ali, vamos lá, garoto. Desce, ele mandando, mandando, pegando. Vai embora. Bola que é a banda cabeça, gacha barbaridade lá embaixo, levou a bola da terceira, mandando, joga no meio. Vamos na Jacaré, seu, Jacaré, Trabalha agora. vamos embora que abre pra bola. Mandada, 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 mandada no Vamos lá. lá que é boa maneira. Classificada 4-4-6. vamos lá, cadê? Vambora ali embaixo. Já prepara pra mim. Vamos lá, já vai descendo. Ó, lá, cadê o Thiago? Cadê o seu Dito? Agora 451. Lá, vambora chamando. Já vai preparando a 455. E eu viro o pelotão. Certo, olha aí, amigos laçadores, encontra-se aberta uh, as inscrições do duelo aberto, OK? O duelo Oh, aberto tá, tá já tá aberto as inscrições, tá OK? Bora! Oh, ó na José Van Martins, oh, ó na seco do 180 agora lá embaixo é a placa classificata tá, 441, agora lá embaixo a é boi do do, do cupim grande. Ó oh, lá que a é boi malete, tudo agora abriu para fora, mandada, mandado o laço dele. Oh, ó, já vai vai de agora vai limpando a maleta ali, foi a baixou, embaixo, que vacou dessa, boa armada. Ó, oh, bora boa armada, 440 agora tá dentro do jogo, tá dentro da final. Oh, nó, já passou o Thiago, agora vamos lá, seu dito. Ó na cabeça o dito agora perto do portão Nobreata, vamos lá trabalhar. Oh, ó, já trabalha a maquininha, bolinha, pesada no cavaleiro, agora abriu para fora, mandou. Olha, já deu seu brabo, Baxão, ele agora já quero ver o Chamara é Boa. Olá, oh, que aponta é o Brasileiro é Maragen, sozão. Vamos lá, seu dito. Atenção, 455, agora Charles e Bruno Boy. Olha, já vai preparando agora, perto do portão central do Bratelli. Vamos embora. Olha, já vai para trabalho, agora vai deu seu Mano negativo no seu dito não deu. O Charles está engarupado. Isso, bora! Vamos embora, vamos embora, vamos embora, assim que ele tiver montado ele vem pra nós ali, vamos embora, vai ajeitando, vamos embora, vai ajeitando, lá embaixo, eu já quero ver chamando Xamano para mais uma, vamos lá, já quero ver chamar Xamano para mais uma, agora lá embaixo, perto do portão, do braço Ele vamos embora, garoto, vamos lá, já vai deixando assim que liberar, Bruno Boy, no portão, a 455 ali. Negativa. Vamos Negativa do Bruno Boinando. Eu quero ele tá fora do jogo. vovô do próprio Veneno. Isso. Meu, foi de treino. Vamos <laughs> Vamos lá. Já prepara para mim. Pelotão da 461 até 480. Já vai preparando. Já vai preparando para mim o Gucane Capacete, a 461, a 462 é Bruno Bosta de Fabiano Capa Preto, a de número 463 é Márcio e também o Negão, a 464 é o seu Dito, e Zé Carlos Bigzal. a 465 é Felipe, o Maitai e Mauro, a 466 é Pesadão e Thiago, a 467 o Isma e também é o Charles, a 468 o Juninho do Pará e o Tadeu, a 469 o Tadeu e também o Fabiano Capa Preto, a 470 Mauroti e também o Nadélio. Já vai preparando para mim a 471 no Brete, Márcio e Bruno Borges, a 472 o Negão e também o Johnny Bala, a 473 o Márcio e o Cotonete, a 474 Mauro Tchê e também o Zaqueuzinho, a 475 Márcio e o Povo a 477 o Capacete Junil do Pará, a 478 o Márcio e Rafael, a 480 Capacete e Johnny Bala. Vai preparando. Bora, da 461 a 480, estamos liberados. Atenção, foi encontrada uma chave de uma Hilux lá dentro do banheiro masculino. Tá aqui comigo, ó. Ah, meu é só Toyota, o Neguinho do Pix. Se você quiser pegar outra lá, eu dei, eu dei a chave lá pro, pro Bileco, viu, Neguinho do Pix? Pode ficar com ela para você. Bora! Não é a sua? Acho que não é a minha também, não. Vamos embora! Vamos embora, liberando a passagem agora. Oi? Ah, tá. É, é o mesmo que o meu também, mas o meu é um Fiat Uno. <laughs> vamos embora, vamos embora, agora vai liberando a passagem, eu já quero ver o Gucane Capacete. lá, já prepara Bruno Borges também, Fabiano Capa Preto agora perto do portão do Brato ali, vamos embora. Vamos lá, já vai pra Trabalho, agora, já quero ver o Jabo 463, agora Márcio e também o Negão da Agropecuária Porto Franco. Vamos embora, já vai preparando pra mim embaixo, agora eu já quero ver. Vamos embora, já quero ver lá, já quero ver o trabalho. Vamos que liberou! Bola, vamos embora, aqui liberou o portão do Brasil, vamos lá, aqui liberou a passagem agora o Gucane, é o nome do cavaleiro, vamos embora. O já vai para trabalhar trabalho agora perto do portão central da caixa Levão. Bala descendo, mandando, mandando e viajando. Bala vai, vai descendo, mandando, mandando e pegando agora. Já quero ver, passou cruzou. cruz. O na capacete, agora vamos lá, Tiago Dias, agora o pecuarda. Porto Branca Levão, manda duas chamadas pra capacete. Uh. Vamos lá, duas chamadas para Tiago Dias, agora na embaixo, ali, minha comissão me aperta e eu, eu aperto, senhores. Mara que é o do Gucane. agora lá embaixo ali, vamos lá, Bruno, Borges, também Tabelão, Fabiano do Capa Preto. Lá, já perde o portão do Bratia, é 463 Agora Márcio Inegão. Otlar oh, já vai preparando no nem baixa Ele vama embora, vamos embora nem baixa Ele não dá o capa. O Daniel tá o capa. Cede Bruno Bosta. Agora perto do portão no Brato. Agora saltou. Olac oh, que é boi da cabeça e pega Bora a cabeça. Alta lá embaixo. Na mão no canto direito da Lambra. Agora passou a patronagem brasileiro. Otlar oh, já vai descer e mandando mandando e pegando. Agora já quero ver agora abrir oh, abri, mando. Otlar que abre o mando, abre o mando, Até que usou na cabeça do boi. Agora cadê ah. o Fabiano do Capabreta? Tá, agora bate a boa. Olac oh, abonto é brasileiro, agora maragato Maragatão, seu assassão, armano. Otla oh, já pede o portão no Brete agora ali embaixo. Cadê o Fábio? No capa preta tá, ali. Vamos embora, vamos embora. Agora eu já quero ver. Olar oh, já quero ver o chamano. Agora quero ver lá seu Quero ver trabalho. Ó lá, já pede a ponteira do Beto. Vamos capa preta. Ó lá, chegou capa preta. Agora viajou de braço Agora vai, Delce, ele mandando, mandando e pegando. Ó lá, já vai para trabalho agora. Ó lá, já desceu pra trabalho agora. Ali em braço direito. Vamos o garoto. Abriu pra pala, manda o laço. Ó da queda direita, pai esguio. Agora vamos para o ele mandando, mandando e pegando. Já quero ver. Ó lá, capa preta. negativa não Armada não deu. A Bia não dormiu bem. Boa! Boa! Bora! Tudo aqui, eu não sei se. A do capa é boa. do Fabiano é negativa. 4, 7, 6. Bora, vamos embora! Vamos embora agora, vamos embora agora. Vai chamando pra mim, criando capacete da minha comissão. Não copiei. Boa. Boa, obrigado. Vamos. Vamos embora, Márcio. Vamos lá, Márcio. o pé, guarda, Portão Franco lá embaixo ali. Vamos embora, não Manda não, já quero ver. Vamos embora, que abriu pra fora, manda no nosso ali. Vamos, Negão. no que é negativa do Márcio. Agora não vai que chama. A armada dele lá embaixo ali é 4, Tá 3, o jogo. Vamos lá, seu dito. Lá cadê, seu dito. E Zé Carlos da Big Agora perto do portão do Beto ali. Vamos embora, garoto. Já quero ver chamando pra mais uma. Lá já perde o portão na caixa ali. Cadê o Felipe Dalmaiteta também. Vamos lá, Maludinho. Lá que é boa, Lá que é boa, maneiro do deu. Oh, lá já perto do portão no braço ali, vamos lá, garoto, já quero ver o chamano. Olha lá, já perto do portão da caça lá embaixo ali. Vamos embora. Olha lá, cadê o seu dito ali? Vamos lá, cadê o Zé Carlos da Big Sal, também? Lembra a 465 é o Felipe Dão e Também o Maruti. A 466 é pensadão e Thiago, A 467 é o Wisma e também o Isma, ita, meu, Charles. A 468 é o Júnior do Paraí. O Tadeu ita, meu, a 469 é o Tadeu e também o Fabiano. A 4,70 é o Maruti Nardelli. Olha, oh, já vai preparando, mano, Manda na ali, Vamos embora. Bateu o Grampião, veio o jogo que abandonou o seu dito. Vamos, lá que abandonou seu dito. Ola oh, já vai deu sendo mandando limba. Eu já quero chamando perto do portão. Vamos embora, já vai para Mano, negativa, mano não soma Ó, Lá que é negativa, nada feito, armada nele, vamos embora garoto Agora tá fora do jogo, vamos lá o Maitá Lá que já passou do Felipe, agora vai descendo e cruzando Lá que ele vai pra trabalho, agora essa marca brasileira Ó, Lá que já vai descendo e mandando, mandando e pegando Agora ele se abrir pra fora, mandou Ó, Lá que abriu pra fora, mandou de Felipe, o Maitá Agora foi, manda Mauro, manda é, Maruti, agora perto do ponto Negativa, bando, bora, negativa branca, mano não soma Amba, se quiser segurar, pode segurar, Mauro. Vamos que é já que nós temos uma da 470. Vamos lá, cadê pesada o um Itiago agora? Perto do portão. Isso, lá se libera, lá se libera. Lá vai lá, liberando. Somente aí o responsável do bate-rebate bate lá no fundo da cancha para nós. Vamos embora, por gentileza. Na pedido da comissão. Vamos embora, pedido da comissão. Agora vai descendo, Manando. Já vai se preparando para mim. Já vai se preparando perto do portão do Brato. Ele vamos na peça da mão do Thiago. Aqui é a peça do Thiago. Segunda chamada. Vamos embora. Vamos na segunda chamada. Agora vai embora. Agora vai ter que liberar. Vamos embora. Vamos embora agora, vamos embora agora ali embaixo. Esse aqui é o pensador, esse aqui é o pesadão, Vamos embora, garoto. Ó lá, já desceu pra mais um. Mal embaixo agora, já quero ver. Eu já quero ver. Já para pra mais uma Mal embaixo ali. Vão para mirando e mandando, mandando e pegando. Ó lá, lá embaixo. O cavalo 4 de milha dele não a Passada do banheiro quebra o brabo. Vai nele, vai nele, vai nele. Ó lá, vai nele, não deu. Ó lá, que negativa. bandeira negativa, manda quatro, 466. Ó lá, já vai pra trabalho. Agora vai chegando no Thiago. Ó lá, já pode pedir o portão do Beto. ali vai me embora, garoto. Eu já quero ver. Já mano, mais Já banei é o Isma lendo agora ali embaixo. Ó lá, cadê o Isma? já vai preparando o pedido o portão do Bretti Ativa. Vamos embora, vamos embora, cruzou, segura o Brecht, segura lá, tem boi retornando, tem boi na pista, tá, tá virado no Zetelo. Vamos embora, vamos embora, agora vai chamando para mim, agora passou o Charles, já passou o Charles, já passou o Ismael, e segura o portão, segura o portão, segura o portão. Negativa portão. Do Isma. E negativa do Wisma não deu. Negativa, então, é negativa tá do, do, Charles. do Charles também, 467 tá fora. lá já vai segurando e vai deixando cair moda. Liberou. Ora, liberou. Vamos lá, que liberou. Vamos lá, que liberou o portão. Liberou a passagem. Agora vai me embaraçando. Vamos me embaraçando agora perto do Brete. Vamos lá, chamando perto do Brete. Vamos lá, vamos lá, Juninho do Pará e o Tadeu. Ó, nós já vai descendo. Fabiano, capa preta. Se tiver no jeito, se tiver na pega, pode ir saltando. Ó, se pegar o Tadeu, paga depois. Ó, já vai preparando lá embaixo ali. Vamos lá, descendo, mandando, mandando. e Pegando agora, já quero ver. Eu, dormiu na mira agora, dormiu na ponta O Tadeu agora abriu próprio bola, mandou. Isso, ah. Tadeu. Tá aquela dali é boa. Aquela dali é boa. Manda, aquela dali é boa. Bandeira agora lá embaixo. Eu quero ver chamando Juninho do Pará. Ó, já prepara Juninho. Do Pará, agora é é perto filho, do Tadeu chegou no rodeio Isso, Tadeu chegou no rodeio Vamos embora agora, vai chamando, eu já quero ver Eu já quero ver, eu já quero ver, eu trabalhei mais juninho do Pará Segunda chamada, tá, sim, não, meu fiscal Vamos embora agora, vai chamando Vamos embora Vamos embora, agora vai chamando isso Tava tá engarupado, tava tá engarupado Vamos embora, vai descendo, mandando, mandando e pegando Já quero ver. Tadeu e Fabiano, capa preto Já prepara 470, Mauro, Che e Lá Prepara 471, é Márcio E também o é Bruno Bosch 472 é o Negão e Johnny Bala Já prepara e cotonete é 473 ali Já vai pedindo o portão no braço ali, vamos lá, vai chamando Já pede o portão da caixa lá embaixo ali Vamos embora, tem as 11 horas da manhã Pegada comigo comigo Já vai descendo, mandando pra trabalho, agora vai embora descendo já, já quero ver, já quero ver trabalho perto do portão Nobrete. Vamos embora, vamos embora, agora, vamos embora, agora, Bora, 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 bora. bora, bora. O rodeu parou, o rodeu tá parado. O rodeio tá devagar pra não falar Ai, quem tá parado. tio Fábio no capamento, agora saltou. Olaxa, salto pra pegar o cavaleiro, só para pra pegar o boiadeiro, ó, lá, já pega o botão da caixa lá embaixo, agora pedindo o portão no Bratal ele vambora, desceu e mandando. Embora já vai pra trabalho agora. Olha já vai pra trabalho agora, girando mandando, abriu pra fora, mandou. ó, embora, abriu pra fora, mandou o laço dele. Ó, lá, já vai batendo, levando Lá embaixo, e vambora o garoto. Olar já desceu pra mais uma do balo, bate agora. Vai embora, desceu, mandando joga, a queda, ele é o João. Quero queda, né? Fábio do capamento. Mala que é bom, armado. Olha que é bom, armado, Manda lá embaixo bola, bola Juninho, bola, Juninho, bola Juninho. Ó lá, cara de Juninho do Pará, agora perto do portão. bora, liberou a passagem para ele. Ó, já liberou a passagem para ele. Agora a cara de Mauritiinha 470. Ó, lá, 470. Agora Márcio e Bruno Bosch 471. Bola, já vai descendo e mandou lá embaixo. Agora o Pecuário é Porto, Franco, mesclado com o gancho 3 irmãos. Agora na negativa. 471 do portão ali é negativa. Não deu. Uh. Olha é negativa dele. Lá que é negativa do Juninho do Pará. Vamos oh, embora. Vamos oh, embora. Agora vai chegar, mano. Já quero ver nascer. Já quero ver o trabalho. Ó oh, lá, já vai pedindo o plantão do vamos lá no brato, vão, mano, garoto. Ó oh, lá, já deu sobra mais ah. uma. Lá embaixo, ele vai Abriu pra bola, mano. Aqui a é bola do Nerdelho. Ó oh, lá, que a é bola do Nerdelho. Agora lá embaixo, o Maruti andando, o cavaleiro. Vamos, lá, Vai chegando mais uma. Ó oh, lá, cadê o Tadeu? Ó oh, lá, cadê o cavalo doido agora perto do plantão do Beto. Elevão, bora, Márcio e Bruno Bote já 471. Ó um. oh, lá, já vai descer. Ele mandando perto da caixa lá. 不啊。 Pra oh, armada, povo do tio é bom da 470 agora soltou o tadeu da 469. vamos oh, lá pra 471 agora vamos lá março também embaixo no bruno borges vamos oh, já pego o portão do brasil agora o portão da caixa vamos lá maragato eu já quero ver negativa já mandou na quebra do bravo agora mandando na branca armada negativa não soma vamos lá embaixo negativa não soma armada embaixo do tadeu tá fora da 400 da 469 vamos já pego o portão do brasil agora o portão da caixa vamos lá maragato vamos lá já vai descendo número mais um embaixo aí vamos lá descendo ele mandando mandando pegando vamos oh, já vai para trabalho vamos lá já vai para trabalho. Oh, trabalho agora março e bruno borges oh, e Johnny bala 472 para 473 é Márcio e Cotonete. Olha lá, 474 é Maru, o Jesakelzé, 475 é o Márcio e Guilherme Pul. a 476 é o Seco e também o Cleito, a 477 é o Capacete Juninho de Pará, a 478 é o Márcio e o Rafael, a 480, é o Capacete e de Bala. Isso, vamos é lá, segunda chamada para Bruno. Vamos é lá, vai chamando, agora vai chamando. Agora já quero ver, é lá já quero ver, chamando agora perto do portão do Beto. Vamos lá, vamos lá, vamos vamos lá, lá, lá. liberando a passagem para ele, ó, é já liberando a passagem para ele, segura o Brete que tem pulo, comendo goleiro tá, tá retornando a boiada. Negativa Negativa Se não apanhar, nós dá outro vamos Isso, trocar. tá passando Tá atrapalhado, dá outro boi, boi de sobra tem, né, comissão Vamos embora Vamos embora, vai chamando Vamos embora, vai chamando agora perto do portão central do Brasil e vamos lá, Negão e Johnny Balan Vamos lá, já perto o portão Márcio, e Cotonete Vamos lá, vamos embora, Márcio Nós já tem uma já, já na 476, na 473, aliás Deixa aí, deixa aí, deixa aí. Vamos oh, embora. Negão e Johnny Bala, é Março e Cotonete, é Mauro. Tinha já pra bola pra mim, ele baixou 474. Olha lá, já desce mais uma, né, Marcelo? Vamos embora. cadê o Negão? Cadê o Johnny Bala agora perto do portão no Beto? A bola vai descendo mandando. Olha oh, já desce, ele mandando, mandando e pegando. Agora vamos lá. Olha oh, Johnny Bala agrou, pecária, porto branco, que abriu pra bola, mandando lá, se é branca, não somos. Olha lá, já perde o portão do Beto agora, o portão da caixa. Negativa. Negativa, armada negativa do Bala Olha lá, negativa de Johnny Bala, não soma lá embaixo, é o 472, tá fora Olha lá, já pede o portão do Brat, a partir de agora lá embaixo, ele vai lá, vai descendo, mandando Olha lá, já vai descendo, mandando, mandando, e pegando embaixo o Março e Cotonete Olha lá, Março e Cotonete, agora perto do portão da casa, ele vamos embora Olha lá, já vai pra trabalho agora vai descendo, mandando Olha lá, já vai descendo, mandando, Março e Cotonete, é Mauro, Jay, Zaqueu, Zé, 474 Olha lá, pra 475, é Março e Guilherme, pula 476, é o 50, meu Cleito Olha lá, já vai preparando Vamos embora, vamos embora agora, vamos embora agora. Já vai chamando. amando, vamos embora agora, vai chamando amando embaixo, perto do portão central do Brete. Vamos lá, já vai pra trabalho, agora vai descendo, mandando mais uma ali embaixo, é Márcio e Cotonete. Vamos embora, bora, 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 Cotu. Vamos na bola lá, Cotonete, é o Márcio. O lá, já pedindo o portão do Brete, vai deixando cair. Foi embora, liberou, liberou, a passagem agora vai chegando, já quero ver! Boa! Boa! Negativa! Negativa, Armada! Vamos embora, negativa, Armada, lá embaixo ali, vamos embora! Ó, já desceu negativa do Zaqueuzinho lá embaixo, a boa que passou foi do Cotonete. isso, comissão! Isso, positivo. Obrigado. Somente o Márcio eu aguardo no portão. Vamos embora, Márcio ali. Olá, vamos lá, Márcio, vamos lá, Márcio, vamos lá, Márcio. Agora o é Porto Franco, vamos embora, garoto. Já quero ver, chamando perto do portão do Brete. Vamos na 473, agora ali embaixo ali. Vamos lá, Márcio também, Guilherme Pou. A 475, a 476, o Seco e o Cleito. Vamos embora ali embaixo. Atenção, pelotão da 481 a 490. Vamos lá, já vai se preparando. Vamos embora, já vai se preparando agora perto do portão central da Caixa ali. Vamos lá, perto do portão central do Brete. Vamos lá, já vai descendo, mandando, mandando e pegando agora. Já quero ver. Vamos embora, já quero ver.

Olha lá, já passou a máquina brasileira. Agora abriu pra falar, mandou. abriu pra bola, mandou negativa. Armada não deu. Olha lá, tá fora 475. Agora vamos lá pra 476. Vamos lá, cadê o 5. Agora vamos na 477 É o capacete da Biela Juninho. Olha lá, cadê a 478. é o Marcio e também o Rafael. A 480. É o capacete do Johnny Bala. Olha lá, eu vi na volta. Aí eu já vi a volta. Abre a bola pra mim. A 461, o Gokane e o capacete. A 470, Mauro che e Nardélio para a volta nova. Já vai preparando. Olha lá, já vai preparando somente esses que eu tenho. Até boa. o terceiro momento para a volta nova. Boa. Ó, lá, é lá Olha lá, quebra que abra é você. Vamos lá, Cleitinho. Olha lá, já vai Cleitinho. Agora vem o descena e mandando. Olha lá, já desceu e mandando, mandando e pegando agora. Negativa. Lá lá, Sobra, trabalhar brancando, Mano negativa, não deu. Olha lá, já pega 477 ali. Vamos lá, chegando. Olha lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamo lá. Capacete de do Pará. Olha lá, já chegou para mim, viajando de brasileiro. Vamos lá, garoto. Olha lá, já desceu para mais uma lá embaixo Guarda Porto Franco ali, vamos lá, não tô de e manda o trabalho, achando. Negativa. Bora, negativa. negativa não deu, negativa não deu, negativa não deu, do Pará, lá que é negativa do Júnior do Pará não deu, lá embaixo Ele vão para 400, até fora do jogo, rola que é de Março e Rafael, rola que é de Março e Rafael, agora vai dentro, não. Bora, vamos embora, aqui liberou. Vamos lá, aqui liberou o portão, vamos lá, aqui liberou o portão. Agora Márcio e Rafael. Vamos lá, Márcio e Rafael, agora perto do portão do Brasil. Vamos embora, vai chamando. Vamos lá, vamos, embora, vamos chamando lá embaixo. Ô Mauro, Mauro, Ô só dá um costado para nós aqui. Vamos embora. Vamos embora agora, Marcio. Agora perto do portão do Beto. Vamos lá, Rafael. Já vai chegando. Ó lá, já pede ali embaixo também. Capacete de bala 480. Ó já vai descendo pra mais uma. Lembaixo agora, já quero ver. Olha lá, vamos embora. Grupo Equária, Porto Franco, lá embaixo é o CTG. Tinha uma que vambora, Deus. Vamos dando valeu, aceitou. Ó lá, égua, criou colorada ali. Vamos embora o trabalho. Vai descendo, mandando. Vamos embora. Bancada na rede. olha bancada na rede. Agora abriu pra bola mandada, mandando lá. Subiu longe do jogo, não deu. Olha que a negativa, não soma. Vamos embora negativa, não soma o jogo. Ó na negativa 478. Agora vamos lá, capacete de Ó bala. Yonja. Vira a volta, aí eu já viro a volta do Ugucani no capacete. Eu já vou virando a volta também do Maurício e do Nardélio. E já preparo o pelotão da 481 até a 490. A 481, Bruno Borges e o Paul. A 482, o Rosca e o Gucani a 483, o capacete. O Márcio a 484, o Joaquim o Seco a 485, Márcio e Johnny a 486, capacete Márcio. Aqui tá duas vezes, ó. Capacete Márcio na 483 e na 486. 487, Rosca e Nardélio. A 488, o Isma e Fabiano. A 489, Zé Carlos Bigisal e o Seco. E a 490, Troca, troca o troca. Oi. troca lá, troca lá, autorizada a troca. E a 490, Zaqueuzinho e Felipe Omaitá. Certo, então eu tenho 448, o Mauro o, Tchê, o Gucane. Se estiver pronto, bora. E aí vamos lá para a volta nova, tá certo? E aí nós vamos para a volta nova, só segura aí o, o capacete que né? tem uma com o Mauro e o Gucani, Aí nós vamos na volta tá certinho, tá certo? Enquanto isso, vamos agradecendo aos nossos amigos patrocinadores, ao pessoal que vem confiando. Uh, neste projeto do Gancho Três Irmãos da Fazenda Agrovalle, uh, na sua primeira edição da festa do Laço Cumprido, uh, aqui no 180, o nosso muito obrigado a Big Sal, Boi Gordo Representação, Semente a Campo, também o nosso grande parceiro Zé Carlos, também a Selaria Fronteira, também a Alba Long Store, uh, presente no evento com as melhores marcas do vestuário Caltri, uh, também o Los Pampas, Legal, o nosso ela. muito obrigado, o Jaiminho, também o nosso muito obrigado, também o amigo do povo William Neves, também a Faxolic Sementes, a Fazenda União, também a Boutique da Carne, os nossos agradecimentos, Negativa armada daquela que passa. Olha negativa armada daquela que passa. Ali, vamos embora chamando. Olha lá, bala chamando agora. 448 tá fora do jogo. Vamos embora. Agora nós vira a volta. Agora nós vira a volta. Agora nós vira a volta. O Gucani, o capacete. Olha abre a bola, 470. Mauro Tchê e o Nardélio. E já vai preparando para pra mim também na volta nova. Somente essas na volta nova. E eu já vi da 481 até a 490. deixar cair. E só lembrando que tá aberta as inscrições já do duelo do, do aberto, ok? Daquela laçada aberta, está no cartaz do duelo aberto. Duelo de oito bois, isso? Só confirma. Ô, Bruno? Oito bois? Oito? Duelo de oito bois, já está aberta a inscrição lá na secretaria, tá ok? Pessoal, já pode ir passando por ali. Nós estamos já na fase final da classificatória do laço dupla. E aí, vamos só aguardar o que, que a nossa comissão vai passar para a gente, tá ok? Bora! Boa! Isso tem um hotel Amazonas também, a minha grande parceiro do Rancho Três Irmãos Hotel Amazonas onde estamos hospedados. lá O pessoal tratando a gente. A máxima educação, certo, profissionalismo do Hotel Amazonas. Bora, vamos embora. Passou de bola lá embaixo. Olha lá, passo de bola lá embaixo de volta. Bala chamando pra mim o Gucane, agora perto do portão do Brat Olha lá, 461. Agora vai o Marcelo mandando o ver Olha lá que é boa, classificado a 461. Olha lá, classificado a 46. Agora perto do portão 470. Maurício E Nardelli, olha lá, Maruti e o Nardel, agora perto do portão do Brat Ali, vamos embora, garoto. Olha lá para o pelotão da 481 até a 490. Olha lá, já foi cantada a nominata. Vamos embora, já vai passando. Negativa! O duelo é profissional e amador. É separado? Separado. Certo. Bora! Foi negativa boa. do Nardello e boa do Mauritie. Tá fora 470. Classificado a, 4, a 461. Aqui desse pelotão somente. Tá aberta a inscrição lá. É duelo amador. E duelo profissional, ok? Vamos embora, liberou, liberou a passagem, agora vai chegando lá chegando agora, vai descendo mano. É boa de Guilherme Pão, vamos lá. lá chegando agora lá embaixo. Essa aqui é a última, essa aqui é a última planilha, viu comissão a lá vai chegando lá embaixo, Faz ele vamos lá, vai preparando. lá já vai preparando agora lá embaixo ele Vamos lá, descendo mandando, mandando e pegando. Agora abriu pra fora, mandou. lá que abriu pra fora, mandando lá ele vamos lá do Bruno. Olá, já passou do Bruno boi. Agora que abriu o fora, mandando. Lá não deu. lá que é negativa, não soma. O Mala é negativa não soma. Manara 481 dá fora, vamos lá. Rosca e o Gugané, capacete, março. A é 4-8-4 é Joaquim e o Seiko é 4 8, 5, É Marcio Johnny. A é de número 486 é o é 487 o Rosca e o Nivaldo a 488 o Isma e Fabiano a 489 Zé Carlos Bigsal e o Seca a 490 Zaqueuzinho e Felipe o Maitá. Vamos embora que vai liberar. Só informando que o duelo amador e profissional vai ser separado, positivo? Isso, só lembrando que o duelo amador e é separado do duelo profissional, ok? Tá aberto as inscrições lá na secretaria, mas aí é separado o amador do profissional. Tá certo? Certo, então bora, então bora lá, rosca e o Gucane. Olha Rosca e o agora vai chegando para minha marca. V5 no portão do Beto, agora lá embaixo. Olha lá, 483. Agora capacete o Março. A 484 é o Joaquim, o 5. Agora 485 é Márcio e Johnny. A 486, capacete Março novamente. A 487 é o Rosca e A 488 é o Ismael, e Fabiano, Capa Preta. 489 é o Zé Carlos da Big Sai, o 5. A 490 é o Zaqueuzinho, o Felipe e o Olha lá, já desceu para mais uma lá embaixo ali. vai me chamando de novo. Olha lá, já pedindo pontão portão do Ele vão e mandando. já descendo e mandando, me mandando e pegando. Ele vão eu já quero ver. Eu já quero ver eu já quero ver, eu trabalho perto do portão do Bret. Ele vamos embora, desceu o Gucane. Vai que estacionou. Mandou o embaixo. Cadê o Rosca? Vamos lá. Já vai descendo para mim. O Muladeiro Negativa, não sou mais não. Não. É negativa. É negativa, negativa. Aparta esse boi que ocorreu. o Hugo correu. qual? Ele que está chegando aí ou esse aqui? Isso, que o Hugo correu. Okay. Isso, pode apartar esse boi aí, viu, brete final. O Bret 2 lá, pode apartar esse boi aí que chegou com o Hugo. Pode apartar para nós. Isso, essa aqui é negativa. O Rosca não vai, Rosca? Beleza. Temos aqui então com o Nivaldo na 487. Olha, assim que tirar o boi da cancha, assim que liberar. Atenção, Felipe. Atenção, Felipe, dá um costado para nós ali desligar a bomba. Atenção, Felipe, dá um costado para nós ali desligar a bomba. Oi. E dá-lhe recado. Isso, na hora da inscrição ali, você para: quem é amador, quem é profissional. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Agora vai chamando que eu quero ver. Olha já cruzou ali embaixo ali, vamos lá, capacete capa. o Thiago Dias. Vamo lá, que abriu pra fora, mandando o ali, vamos lá, vai descendo, mandando. Olha já vai descendo, mandando, mandando e pegando ele é boa. Olha que é a boa do capa, que é a boa do capa ali, vamos lá, garoto. Eu já quero ver, chamando para mais uma. Eu, lá, já quero ver, chamando pra mais uma ali embaixo, agora vai descendo, mandando. Olha lá, já vai pegando ela, sude, corta ali embaixo, agora marcha 482. Agora eu chamo, Olha lá, já pega o portão do no Brut novamente aqui embaixo ali, vamos lá, garoto. vamos lá, vamos morar, para o Porto Franco, que é CTG, o Marquinhos Olha Olha, a Roy vai liberar a passagem de tempo. Engaixotado tem bom. engaiolado, Vai preparando a pecuária. 483. 484, Joaquim Seco. 485, Marcio Johnny. 486, capacete Março 487, Rosco Nivalo. 488, Wismo Fabiano, 489, Zé Carlos Isiz Seco. E a 490, Zaqueuzinho Felipe Maitá.

Vamos lá que liberou então, vamos lá, que liberou passagem agora. Vem embora, chegando pra mim, março. Homembara, agora o pecuária, Porto Franco, agora no brato, Ele vão embora, vai descendo a marca do, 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 do cavalo criulo. Ola oh, já desceu pra mais uma lembraçando e vão bala, chamando pra mim. Olha oh, já pediu o portão no brato, Ele vão bola descendo ele mandando, mandando, pegando agora o Joaquim. Olha, bola que abriu pra fora, mandou o laço dele, agora já vai batendo, vai valendo. Olha lá, já desceu, mandou o trabalho, ó. Vamos embora pra mais uma é boa. Vamos que é boa, Managata. Olha lá, cadê Joaquim? Seco agora já pede o portão no brato, Ele vão embora, vai descendo mandando. Olha lá, cadê Joaquim? Cadê o seco ali? Bora, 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 bora. Olha oh, vai descendo para mais um, Vamos lá, José Van Martins agora perto do portão. Olha lá, Palmeiras desceu, ele mandando boleando, pensando no bolhando, pesado. Agora o cavaleiro. Oh, não, já desceu mais uma. Certo, alô, negão. Alô, negão, dá um costado, negão. Alô, negão, dá um costado. Alô, negão, dá um costado, negão. 486, negão e Márcio. Bora. Vamos embora! Vamos embora, Libero! Olha o bala liberou lá embaixo de vambora, vai chegando pra mim, Joaquim. Olha lá, vambora, saltou seco. Olha o já saltou seco ali, vamos bala descendo, e mandando, mandando e pegando agora, já quero ver chamando mais um. O já cruzou lá embaixo, é do seco, abriu pra fora, mandou um o laço. Olha o Marquinhos, manda o um laço. Do ne seco. Negativa do seco. Não sobe tá fora. 484. 8, Isso, negativa negativa, tá fora. Olha lá, cadê Márcio Johnny? Olha lá, Márcio Johnny, Márcio Johnny. Bora, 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 bora. Ajeitando pra mim. Onibala. Olha o Lá já descendo Johnny bala Agora da escuderia pesada da grupeia com a área. Porto Franco. Olha que vai descendo para mais uma lembrança de Vambala, vai chegando. Obala vai chegando e vai Vai descendo e mandando, mandando e pegando. Agora já quero ver. É de 30 de maio a 2 de junho do ano de 2024, a 24 edição do Rodeio crioulo Nacional do Cetejante e Marquinhos. É a agropecuária Porto Franco. Ó, nós já desceu pra mais uma lá embaixo é, é aí. Tem né? e tem leilão de cavalo Criolo lá na agropecuária Porto Franco. Ó, nós que é negativa do Johnny. Agora o vai embora. chamando o Bruno Boy aqui na casinha. Quem? Bruno Boy, o ponto chamando Isso, atenção, eu Bruno... também falar com atenção, ele. atenção Bruno Boy, dá um costado lá na cabine do, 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 do nosso parceiro Cláudio. Atenção, Bruno, um encostar lá na cabine do, do, do julgamento. Bora, vamos embora. Vamos embora agora, Negão e Março a 4, Vamos embora, chamando para jogo. Vamos lá, chamando pra jogar agora chamando pra jogo, eu já quero ver, chamando mais uma. Vamos lá, rosca em terceira do também o Isma, Lendo, e Fábio no capa preta, 488. A 489 é o Zé Carlos, Big Sal e o 5 a 490, Zaqueuzinho, Felipe e o Maitá. Vamos embora, já vai preparando, vamos embora, já vai preparando, lá embaixo ali, vamos embora, vai descendo, mandando, mandando e pegando, agora já quero ver, chamando mais uma. Vamos embora, se o Márcio tiver pronto pode ir, e aí, o, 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 o Negão só, só paga. Vamos embora, ele já tá no corredor, vamos embora, ele já tá no corredor, ele já tá no corredor, vamos embora. Vamos lá, já apertando lá embaixo ali, vamos lá no garoto, já quero ver, chamando mais uma. Hamara, e aí, marcia brasileira! Hamara, galera vai descer, não vai lá mais uma lá Troca o boi. Pega de novo, não vai. Pega voltando. de olhada, Isso. Bora, vamos lá, vamos lá, Márcio. Agora vamos lá, Março, o Catano o nome do cavaleiro, vamos embora, garoto. Olha lá, já deu seu voo, baixo, cavaleiro. Agora abriu para fora, mandou. Olha lá, negativa. cadê o Negão? Negativa, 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 bandeira não soma. Olha lá, vai passando o negão agora da Grupo Grupecuaria, Porto Branco, 486. Agora, cadê o rosca no Nivaldo? Olha lá, rosca, Nivaldo teceu agora. Vai e a marca v 5 oh, ó lá, já amava, vai, vai marca V5, agora vai a marca v 5 der Cavaleiro de Mula, olha lá, já vai descer, mano lá embaixo até 19 a 22 do mês de setembro do ano de 2024. A quinta prova nacional da, do rancho, marca B5. O homem embora já vai preparando, né? aqui, abre o braço, vai mandando o laço dele. Ó já vai descendo acelera, mandando, mandando e pegando. Agora já quero ver, lá, eu já quero ver. Trabalha é um abo do nega, mas é um abo que não soma. Ó já perde o portão do Breta. Agora já perde o portão da casa Ele vai me embarar, garoto. já desceu o Nivaldo, terceiro. Ó já desceu o Nivaldo, terceiro. Agora perto do portão da casa Ele vai embora, perto do portão do Brete. Já vai chegando. Ó lá, já vai chegando agora. Ó já vai chegando agora lá embaixo. Vamos embora de acelera, mandando. Eu já quero ver. Ué. É boa armada, é boa armada, é boa armada, é boa, boa armada linda, sensacional. Ah, Olha lá que é linda, sensacional a bandeira. Olha lá, que já vai pegando o agora ali embaixo ali, a é boa do Nivaldinho. Vamos lá, rosca. Tá avisando que ó, vai peneirar a dupla. Isso, vai peneirar a dupla. Atenção, as duplas classificadas já vão se preparando. Nós vamos passar a parcial certinho. É o pessoal já vai achar banana vai dar uma peneirada. Vamos ah, embora. Vamos embora para Boa bandeira para o Ibu. Olha lá, 488. Agora o Isma, alô, é o Isma, Fabiano. É o Isma e o Fabiano. É o Isma e Fabiano. Já perde o portão do braço agora lá embaixo. Olha lá, o Isma ali, não, ali. Cadê o Fabiano da capa preta? Agora perde o portão da caixa ali. Vamos embora, garoto. Olha lá, já desceu o Bravo. Olha lá embaixo o Zé Carlos da Big Issa. É o seco. Olha lá, já preparando a 490 da Mini embaixo, Zé é o Zi Felipe e o Maitar. Troca a Isma Troca o boi Isma, pode trocar o boi, pode voltar no Breco e volta lá Vamos embora, liberou. Vamos embora, liberou a passagem. Agora liberou o jogo. Ó já pedindo no portão do Beto Vamos embora, ganhou todo, Agora vai descendo pra mim. Ó já segurou pra mais uma ali. O Ismael agora, no capa Vamos lá. Ó já bateu o Grambi. Fechou que a bola manda. Vamos lá. Fabiano capa preto agora, perto do portão. Ó já vai deu. mandando, mandando, pegando agora. Eu já quero ver. Eu já quero ver! lá, eu já quero ver o trabalho. Ó já pede mais uma embaixo, ali Vamos embora, vamos embora, vamos embora agora. Ó já vamos embora agora ali já, já quero ver. Ó já quero ver o Tchamala ali. embora descendo e mandando. e o ano de 2024 vem mais uma mega edição do Belo rei da selva é a premiação milionária, é a premiação milionária no coração da selva amazônica, vamos embora. Olha lá, já pele um o do Bratic Clube Delaçu capa preta Olha lá, já deu sobra mais uma lembrança. Ele vem abrado do portão ali. Vamos embora, vamo, só atira se quiser, só atira se quiser. Ó lá, só atira se quiser. Vai deu sobra, mais uma embaixa, abre o bravo, manda pura. Ó, lá que a do é brasileiro é boa, armada lá embaixo, carlos da Big Sal. Ólar já pra baralho seco do centro de o dedo, zé Carlos do Big Sal. Agora vai deu. Se ele mandando, vai preparando lá. Bora, vamos embora, vamos embora. O bala vai preparando agora, libera a passagem pra ele. Vamos, embora, garoto. O Lacha desceu pra mim. José Van Martins agora lá embaixo. Ele cadencia a Carlos da Bigzal. Lacha preparando, ganhando, tratado, é, ganhando, bem tratado, é com o Bigzal. Lacha preparando lá embaixo. Ele vão, bala vai chegando. Lacha vai chegando lá embaixo. Ele vão, bala, garoto. Agora desceu, manda o trabalho. O viado, levou de cabeça, garça. Lacha é novilha de descarrelado. Agora vai o bala descendo, manando. Lacha vai pra trabalho agora. Lacha desceu pra trabalho. Agora lá embaixo. É marca desce metas. Já que abriu pra fora. mandou, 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 mandou. Mais uma branca, mandou, mandou. Mais uma branca mano, negativa não deu. Saqueonzinho agora é Felipe o Maitá. Olha lá, cadê o Saquezinho? Cadê o Felipe do Maita? Agora vai preparando. Olha, já vai descer, mano, não andando pegando. Já quero ver. Eu já quero ver o chamano mais um. Eu falo, já quero ver o chamano pra mais uma embaixo ali, vamos embora. Olha lá, já desceu o garoto, agora já desceu o cavaleiro. Olha o dar chapebo, mandada mais um laço. Agora negativa, não soma. Olha lá, já perde o portão do Bratinho, Saqueozinho. Olha lá, Saqueuzinho, agora perto do portão da casa, levam vama da garoto. Olha, já deu, seu mano, trabalhou, certo, eu viajou ali em macho. Olha lá, vamos lá, Biadjão, o barço, cavaleiro, vamos lá, Felipe. O Maita agora perto do portão, do Bratz, agora vai virar volta. Negativa, Vai virar a volta, negativa, branca, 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 armada, não deu. Un négatif armada, un négatif à négatif armada dans son Bora, vamos embora, Felipe Boy. Vamos embora, Felipe Boy. Agora, Felipe Boy é o nome do cavaleiro. Vamos embora, garoto. Já deu seu brabo. Vamos lá embaixo, eu já quero ver. Eu já quero ver. Já aparece aqui, só abraço. O comissão, isso. Bora, já libera o homem. Já libera o homem, já libera o homem. Deixa o moço trabalhar, deixa o moço viajar. Olha lá, já velho portão na volta nova. Na volta nova, ali embaixo é capacete. março. já prepara para pra mim também. Tá rosca, Inivaldo e Wisma, aí, Fabiano. Vamos embora, vai preparando lá no portão do Brete ali. Oi. Isso, mas já estava fora. Só... Isso, só lembrando que foi negativo porque pegou deboleado. Capacete e Márcio bora! Vamos embora, capacete Março. Olha lá, capacete. Alô, meu amigo Matheus. Meu amigo Matheus do canal, ligadinho com a gente. Vamos embora. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Yasmin Campos ligado com a gente também lá no Rancho Maravilha. Hoje o bicho pega lá no Rancho Maravilha. Olha lá o Mato Grosso, o Poconel Pantanal. Olha lá, já vai preparando agora ali embaixo. Eu já quero ver chamando. Olha lá, pra perto do Bert, agora pra perto da casa de chamando mais uma! Olha lá, já vai pedindo descendo, mandando viajando, Agora trabalha, bora, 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 bora. Olha bora. lá, bora lá. Vamos embora, bora lá que o bicho só pega no capacete Março. Olha lá, capacete Março Vem aí, 30 de maio, a dia 2 de junho é 24º Rodeo Crilo Nacional do CTG, tio Marquinhos, é lá na cidade de Ariquemes, é no estado da Condônia, premiação inédita, tem leilão de cavalos da marca ETC vamos embora já vai pra trabalho, agora vai deixando mano, meu parceiro Marcão um Boiadeiro ligado com a gente Olá, meu parceiro Renato Aguirre, um dos melhores juízes de todo o nosso Brasil, ligado também já vai pra trabalho, meu parceiro Bruno Miranda já, desceu, negativa. Mano, já abriu pra bola negativa do capa, o que é negativa de capacete, agora vai embora, desceram, vamos lá o bloco é de vão na de massa Olha lá, agora você depois, pois se quiser, pode pedir o portão, pode liberar a porteira. O Babibaraxaba vai chegando agora. Vai, mara, já vai chegando agora, já quero ver. Abi Baraxá quero ver se eu já quero ver o trabalho. Olha a pede o portão da caixa. Agora pede o portão do Brete. Olha, já desce no garoto. Olha já, já no garoto. Agora já desce no cavaleiro. Vamos lá março, o agora não do profissional. Olha, já desce para mais uma. Olha já desce para mais uma lá em Ali vamos embora, vamos embora agora. Isso libera o homem. Deixe, deixa o trabalhar. Deixa o moço viajar. Olha já desce o moço trabalhar. Deixa o moço viajar lá embaixo. O marcha pede. O marcha pede o portão do brete. É de 30 de maio a 2 de junho. É 7 Tio Marquinhos é o estado da Rondônia a cidade de Ariquemes O bicho vai pegar. Olha o já vai trabalhando lá embaixo. Já quer ver chamando. Cadê o rosca? Olha lá na caderia rosca. Olha lá que a marca V5 Agora vai embora, vai preparando. Olha lá na caderna, é 22, do meio de setembro a quinta prova nacional do Organcho, marca V5. Homem embora vai preparando. Aqui abriu pra fora, manda a boa. Homem, que é uma boa mas não soma. É uma boa mas não soma. Agora lá embaixo. Olha lá já pele o portão do Bertel. Agora vai descer em mandando, Olha o já derem manando no embaixo. Agora chamando. Teixeira. lá, agora vai chamando o jogo pro teu lado. Nivaldo Teixeira. Agora de pé que agora de pé no lodo, já trabalha ali embaixo. Eu quero ver o chamando. Bora lá. O já prepara o russo. Agora vai o muladelo, O já vai o muladelo do Norte, agora vai embora de Mandando, mandando pegando. Agora já quero ver. O Narc abre o braço, fala, mandando o um Láço dele, agora bateu o o jogo que é bolinha sensacional. já vai preparando. Já vai pra estamos ao vivo através do canal Bovino Brasil. Através do canal Bovino Brasil. Você se liga aqui no estado do Amazonas. É Santo Antônio do Matupi, o bicho tá pegando. Ó, a chapa, tá esquentando. Bola, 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 bola. Olha lá, já deu mandou lá embaixo, sabe bola, manda rua. Olha lá, que é boa, Managata. É boa, Managata. 487 entra pro jogo. A 487 entra pro jogo. Olha lá, cadê o Valendo? Agora vai preparando. Olha lá, cadê o Valendo? E Fabiano Capa Preta perto do portão. Alô, meu parceiro Camilo Matos, ligado com a gente. CTG. Carretinho a saudade da por lá No estado do Mato Grosso, Duelo Vale do Arinos ligadinho com a gente aí, meu parceiro Camilo. Vamos embora, vamos embora agora, vai te eu já quero ver. Vamos embora, já quero ver lá, já quero ver. Trabalha minha terceira região é ligada. Vamos embora, vai preparando. Ó lá, já vai preparando agora lá embaixo ali. Bora, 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 vai ajeitando. Ó lá, o Isma lendo, agora vai chegando, um homem que sabe lidar com o Marroco, um homem que sabe lidar com a, a, a Pecuária Brasileira. Ó lá, já pede o portão do Bratil embaixo, é o Isma lendo, alô Fábio, capa preta. Ó lá, já pede o portão da caça ali. Bom, mano, garoto, agora garoto, seu viajou, trabalhou. Lá chegou pra mais uma, São baixou o cavalo dele é uma máquina, barbaridade, não é repassada no do bui. Robin que abriu pra fora, mandou o laço dele. O Klar já bateu o gripe, o jogo. Que agora uma linda, sensacional. O Lak já pega o portão da caça, ele foi embora. Lá já prepara ali embaixo o Meu parceiro Gabriel ligado com a gente também. Lá já prepara ali embaixo de bora. Lá já desceu pra mais uma ali embaixo, é duelo Key da selva. Olá, que é duelo Key da Selva, vai embaixo. É mês de junho, ano de 2024. E tem novidade. É que tem novidade no duelo Key da Selva do ano que vem. O Nak já vai pra trabalho agora, vai descer, mandando. Olha o meu parceiro negocia, derrodei o PS Ué. ligado com a gente também ali. Um abraço, meu patrão. Vamos lá, Casa de Rações, Avenida Lá embaixo. Vamos lá que é boa armada sensacional. 488 entra pro jogo, certo? Fechado então a fase classificatória do laço dupla, ok? Minha comissão vai dar a peneira na dupla agora. Como é que vai ser? Só me passa para nós. Isso. Já vai preparando então as duplas. Classificado aí, vamos dar uma peneirada até o vai, pessoal do duelo se inscrever. está perguntando se vai cantar aí as duplas classificadas. Sim, senhor, agora. Positivo. Vou passar a parcial completa, ok? Das duplas classificadas para a gente dar uma peneirada. Aí o pessoal já vai se ajeitando. Ok? Se eu tiver, se tiver alguma dúvida, se tiver alguém de fora e a gente não chamar, é só chegar aqui que a gente já confere na hora. Ok? A dupla de número 130, José Luiz e Carlos André. A número 135, Thiago e Fabiano. A 142, Charles e Tigrinho. A 163, Babá e Preto Machadinho. A 168, Pou e Caetaninho. A 203, Capacete e Preto Machadinho. A 212, Babá e Caetaninho. A 224, Preto Machadinho e Ugucani A 238, Machiche e João. A 239, Pou e Zaqueuzinho. A 243, Nivaldo Teixeira e Ugucani A 253, Ugucani e Guilherme Pou. A 260, o Capacete e também o Rosca a 279 capacete e Nivaldo Teixeira, a 283 Romário e Juninho do Pará, a 288 Preto Machadinho e Negão, a 292 Polaquinho do Pará e o Gucani, a 295 Negão e Cleone, a 304 Polaquinho do Pará e Nivaldo Teixeira a 308, Mauro che e Bilisca a 316, Negão e Nivaldo Teixeira a 325, Pão e Rosca a 330, Negão e Ugucani a 334, Polaquinho do Pará e o Charles a 343, Negão e Guilherme Pou. a 347, João Pedro e o Leandro a 350, Capacete e Guilherme Pou. a 351, Negão e Mauro che. a 353, Capacete e Isaquezinho a número 353

Felipe, Humaitá e Charles... A 361, Mauro Tchê e Kaique. A 378, Mauro Tchê e Juninho do Pará... A 397, Polaquinho e Paulo Mandrotti... A 402, Nardélio e Romário... A 405, Juninho do Pará e o Pou... A 421, Gelson Correia e o Babá... A 426, Pensadão e Bileco... A 433, Negão e Capacete... A 434, Mauro Tchê e o Pou... A 439, Preto, Machadinho e o Rosca... A 441, Seco e Machiche. A 446, Zaqueuzinho e Caetaninho. A 461, Ugucane e Capacete. A 487, Rosca e Nivaldo Teixeira. E a 488, Wisman e Fabiano. Ok? Essas são as duplas classificadas. Se ficou alguém de fora e não foi chamado, a hora é agora para esclarecer. Ok? No mais é isso, vai preparando para a gente poder deliberar Em cima do apito, às 11 horas, então vou entregar no meu horário. Vai chegar para vocês novamente, Ma Matheus Campos. A autoestima tá lá na nuvem, né? Bora, bom trabalho, meu parceiro. Vai que é contigo aí. E eu já saio da cena. Valeu, valeu Marcos Paulo, bom descanso. É, descanso merecido. Olha aí pessoal, você que perdeu a chave de uma Hilux, está aqui com nós, certo? Está aqui com a gente na casinha de locução. 45 duplas voltando. Vai preparando, vamos dar uma passada agora. Vamos dar uma funilada no jogo. Vai preparando o número de 130 ali. É José Luiz e Carlos André prepara na boca do Brete. Aí já prepara também a 135 ali. É Thiago e Fabiano. Vamos mora vai preparando agora, vai começar. Agora vamos dar uma funilada no jogo. Vai começar novamente. Agora é o Lá sem dupla. É o Lá sem dupla. Estamos chegando para trabalhar nesse exato momento aqui. No rancho Três irmão. Vamos lá, vai preparando, vai aguardando e vai ajeitando. Vamos chegando para perto, senhores lançadores. Agora vai começar novamente agora vai começar novamente. Agora vai começar novamente o laço em dupla para vocês. Vamos lá, vamos lá, vai preparando então, agora vamos encostando. Eu quero ver Jesus, a Luiz agora na boca do Minas, Vamos, lá, vai descendo, vai viajando. Estamos chegando para trabalhar agora, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Lá vem Jesus, vem Zé Luiz e vem, vem, vem também ali o Carlos André. A 135 ali é o Thiago e o Fabiano. A 142 ali é o Charles de Tigrinho. A 140, a 163 ali é o Babai Preto Majorinho. A 168 ali é o Poi, Coitaninho. A, a 203 é a Capacete Preto Majorinho. A 212 ali é o Babai Ita, e Caetaninho. A 224 é o Preto Majorinho, o Cane. A 215, 238, ali é o e 239, ele é o Paulo Isaqueozinho. Vamos embora, vamos trabalhando agora nesse momento. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Zé Luiz. Vamos lá, Zé Luiz, vamos chegando na boca do Brete. Vamos vai preparando agora. Vamos lá, continuando, vamos lá, continuando, nós estamos ao vivo, agora vamos lá chegando para trabalhar. Lá vem Zé Luiz, agora na boca do Brete, agora vem a 130, agora que eu trabalho. Aí vem a 130, agora que eu trabalho, agora vamos lá trabalhando, nesse momento chega aqui, foguinho. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, pessoal, lá dos Estados Unidos. Ligado com a gente. Vamos lá o grande abraço. Vamos embora, vamos lá trabalhando. Que eu quero ver, lá vem o Zé Luiz. Agora eu quero ver Carlos, Carlos André. Vamos lá, Carlos André. Agora prepara lá também o Zaqueuzinho. Vamos lá, vamos na lá, pegada. Que eu quero ver no Zé. Zé. Lá vai o Zé. Vamos embora, vamos lá trabalhando. Vamos embora, vai ajeitando. Aí vai, aí vai o Zé Luiz agora, prepara lá, vem Galuzando agora na boca do Brent. Vamos lá, vamos lá, vamos lá trabalhando o que eu quero ver nessa meta. Agora vamos lá, vamos lá de novo. E troca, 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 volta na boca do Brent. Volta aí, vai voltando na boca do Brent. Agora vamos lá, trabalhando. Aí já prepara 135, ali é Tiago e Fabiana, 142, ele é Charles e Tigrinho. O Zé Luiz vai voltando na boca do Brent. vai chegando, bate rebate Vai chegando bate-rebate. Alô, Danilo, Eno, grande abraço, Danilo Pajé, terraplanagem, hotel Amazona também, boutique da carne, grande abraço, nossa, fazendo união também. A dona Juliana e o dono do seu Douglas, lá da Fazenda União, se a União, um grande abraço. Vamos lá, vamos lá, trabalhando, acompanhando a gente lá na Boutique da Carne, grande abraço também. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando, lá vai, lá vai, lá vai Zé Luiz, lá vai Zé Luiz, agora vamos lá, trabalhando, é o lá, o Luiz, é o lá, sem dupla. E aí, Rafael Saudade, grande abraço, o seu Osmar tá ligado com a gente aqui pelo Instagram, vamos lá, vamos lá, trabalhando, eu quero ver Carlos André agora na boca do Brite, agora vamos lá, vamos lá, Zé Cozinho. vamos lá, Zé Cozinha, boa armada lá embaixo ali é sensacional, vamos lá, vamos lá, trabalhando que eu quero ver, lá, vem Thiago e vem Fabiano, Ei, vem Thiago e vem Fabiano, a do Zé 135, agora prepara 142 ali, a é Charles e Tigrinho, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Cruzeiro, vamos lá, vamos lá, tele madrugada, Ela vai descendo, vai viajando, agora vai passando mais uma, é e boa, é Pou e boa, armada ali agora vamos lá, vem Thiago e vem Fabiano, Ei, vem Thiago e vem Fabiano, e aí, Gabriel, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vem. lá. vem Thiago e vem Fabiano, na boca, na boca do Brent vamos troca, lá, vamos troca, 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 vai voltando agora na boca do Brent o Thiago, vai voltando, Ei, vem Fabiano, agora vai encostando e vai preparando, agora vai limpando embaixo, vai limpando embaixo porque Aí vem, vem a capa preta, aí vem a capa preta. Agora a bola, Alô, Chiru, grande abraço, Ciru, patrocinador da equipe Matheus Campos, J .A. Semente. Grande abraço, irmão. Vamos, irmão. Vamos, irmão. vamos na pegada que eu quero ver. Aí, aí aí vai chegando. Agora vamos lá, vamos lá, Fabiano. Vamos lá, Fabiano. Agora na boca do Brete, agora vai chegando a capa preta, lá vai o Apuí. Lá vai o Apuí, Amazonas. Agora na boca do Brete, agora vamos lá trabalhando. Aí nesse momento, agora vai começando o jogo. Vai, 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 vai começando aí a funila, a dupla. É o um laço em dupla aqui. É Santo Antônio, Matupia, que é, é rancho 3, irmão. Lá vai passando o capa preta, lá em O agora vai botando mais uma. É boa, é boa a armada dele. Agora até agora ninguém errou. Aí agora vem Thiago. Vamos lá, Thiago Sushi. Aí vem o homem do Sushi. Aí vem o homem do Sushi. Aí vem o homem do Afuí, Amazonas. Aí vem eu quero ver Charles eu quero ver Tigrinho. Eu quero ver Charles eu quero ver Tigrinha 142. Agora preparando a boca do brete. Aí Já vai preparando também a 163 ali. A baba e preto machadinho. Lá vai o Sushi. Lá vai o Sushi agora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, lá Charles Eu quero ver o Charles, agora. Lá vai comitiva, toma carroça. Lá vai comitiva tomar carroça. Agora na boca do Brete. Agora vamos lá trabalhando negativa. É negativa. aquela é lá embaixo. Não deu do Thiago. Ali perdia 135 agora. Começou a funilar lá. Começou a funir lá. Agora vai apartando. Vamos mano Vamos na pegada. Vamos lá trabalhando. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai o xalão. Lá vai o chanão da patroa. Agora eu quero ver Tigrinho. Eu quero ver Tigrinho agora na boca do Brete. Agora vamos lá trabalhando. Aqui ao é vivo. Aqui ao é vivaço. Aqui ao é vivaço. Aqui é Rancho Três Irmãos. Ao vivo pelo canal do YouTube. Ali, Canal Bovinos Brasil. Amém, mano, vamos Vamos lá trabalhando o que eu quero ver vamos lá vamos lá vamos lá. lá vai lá vai tigrinho lá vai o tigre lá vai o tigre agora vamos lá eu quero ver babá eu quero ver babá agora na boca do Brete. agora vamos lá brincar boa Aí vai descendo mais uma linha boa. É boa do Charlão lá embaixo. Agora lá vai Tigrinho. Eu quero ver babá. Agora lá vem a 163. Aí vem a 163 agora na boca do Brecht. Já prepara lá Preto Machadinho. Vamos embora. Logioconias, o de campeão. Olha a frente, Tigrinho. Grande abraço ligado com a gente. Vamos lá. Vamos lá trabalhar. Não que eu quero Venezuela. Agora vamos lá. Vamos lá. Atirou. Atirou e mandou a negativa. Não Negativo não deu. Ali não deu do Tigrinho. Agora vamos lá. Vem babá. Ali perdia 142. Agora lá vai o babá. Agora vem a 163. É babá e Preto Machadinho. E já prepara o um, 163. Oito. A 168 é Paul e Caetano em 203. Ele é capacete de Preto Machadinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá trabalhando. Agora vamos lá pegar, vamos chegando, vamos lá, vamos lá trabalhando. Lá vai o babau, quero ver Preto Machadinho agora na boca do Preto. Vamos lá, vai embretando a boiada lá embaixo. Ele é sensacional lá embaixo. É ponto brasileiro. Agora vamos lá trabalhando. Aí vai, aí vai o preto Machadinho agora na boca do preto. Agora vamos lá, vamos lá, gurizada. Vamos lá, vai descendo, vai viajando. Agora que eu quero ver, aí vai lá, vai lá, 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 lá. vamos lá chamando. Vamos lá chamando agora que eu quero ver. Lá vai, lá vai preto. Agora eu quero ver povo. Quero ver Caetaninho, eu quero ver povo. Quero ver Caetaninho agora na boca do preto. Fazendo a Grovale, aí é vem fazendo a Grovale. Agora, agora vamos lá trabalhando. Lá vai o Caetaninho agora na boca do preto. Agora vamos lá trabalhando. Lá, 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 vai. lá vai lá vai o preto Machadinho trabalhando a boiada lá embaixo. Troca, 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 troca preto, troca preto e ah. vai voltando na boca do preto. Agora vamos lá trabalhando. Lá vem ...zinho. Lá vai lá, vai fazendo a agora, agora na boca do brilho. Agora vamos lá trabalhando ao balão. Stone, com as melhores Pascal 3 aqui no Rancho 3, irmão. Aqui é Santo Antônio no Matupi. Aqui é o estado do Amazonas. Alô, meu amigo da Uídia Grande abraço também. É presente o meu no presença aqui também. Ali na live nossa aqui no Instagram. Grande um Abraço, parceiro. Vamos lá, vamos lá trabalhando com as melhores fotografias da cidade de Humaitá. O Mídia é o nome. Vamos lá, vamos lá trabalhando. Lá vem, lá vem, lá vem, pô, lá vem, pô, lá vem, pô. Vamos lá, vamos lá, vai o Pouzinho, mano. Prepara lá, vem o Preto Machadinho. Agora é hora, agora ninguém quer perder de jeito nenhum. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver. Lá vai descendo, vai viajando. Agora vamos lá, vamos lá, grisada. Vamos lá, grisada. Vamos até de madrugada que eu quero ver. E tá pegando fogo. E tá pegando fogo. Agora vai limpando lá embaixo. E vai limpando lá embaixo agora. Prepara lá, vem Pou. E lá vem Caetaninho. Prepara 203. Ali é capacete Preto Machadinho. A 212. Ali é babai, Caetaninho, A 224. Ali é Preto Machadinho Gucane. A 238. Ali é machicho, João. A 238. Não, é Pou e Vamos embora, vamos lá, trabalhando, vai chegando, bate rebate, deixa cair. Boca de água não tem show. Tá em boca de água não tem show, não. É boa, né, Aê, Marcelão. Vamos embora, vamos embora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, lá vem preto. Lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver. Nesse momento vai embretando a boiada lá embaixo. Lá vai embretando lá embaixo, agora vamos lá pô, Vamos lá, pousinha lá vai fazendo, agora vai lá, lá vai, lá vai, lá vai ajeitando. Vamos embora, vamos lá, trazendo o que eu quero ver. Lá vem o pousinho na boca do brete. Aí vai, aí lá vai o pozinho. Obrigado, tiro grande abraço, irmão parceiro da equipe, Matheus Campos J Semente. Lá vai o povo. Agora vamos lá, Caetaninho. Vamos lá, Caetaninho. Lá vai Bolvinhos Brasil. Lá vai, lá vai Bolvinho Brasil. Lá vai o Aricemes. Lá vai a Rondônia. Lá vai o povo lá embaixo. Agora vai chegando e mandando mais uma lá embaixo. Agora vai confirmando. Vamos lá, vamos lá trabalhando o que eu quero ver lá vem Caetaninho, vem capacete, vem preto, machadinho, vem babai, vem cantaninho. Vamos vamos lá, vamos lá, vamo lá, vamo lá trabalhando o que eu quero ver no seu Vamos lá de novo. Vamos lá de novo, agora vamos lá na pegada. do Troca o então Caetaninho, vai. volta Volta o Caetaninho, volta o Caetaninho. E já prepara o Machadinho. Aquela do Paul foi no boi vai ter trabalho lá embaixo. Aquela vai ter trabalho Negativa. Ali, ter trabalho negativa. Não deu a do Paul. Ele não deu do Paulzinho. Agora vamos lá, preto. Vamos lá, preto. Machadinho. Agora na boca do preto. Já prepara. Vem capacete. Vem preto, Machadinho. Não estava liberado lá, ainda. Não, cara, por não, por não, risco dele, entendeu? Ok, vamos embora Lá vai o preto, lá vai o preto Agora vai mandando a armada lá embaixo Agora vai chegando Vamos lá, capacete Vamos lá, capacete Agora vai chegando a Porto Franco. É, é negativa, não deu do preto É negativa, não deu do preto Eu perdi a 163 Agora vem capacete, vem preto Machaninho, 203 A 212, ali a é babai Caetaninho, 224 Ali é preto, machaninho, um Gucani Vamos lá, vamos lá, vamos lá Trabalhando agora, vamos chegando E vamos lá trabalhando Ali o homem é O moço é laceiro. vai mandando mais uma Lá vai cerrando Ali vai serrando mais uma ela é boa, é a boa a armada dele. Vamos lá, babá. Vamos lá, Caetaninho. Eu quero ver o babá agora na boca do preto Agora vai encostando. Pode vir. Vamos lá, vai descendo. Vai descendo. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá. Trabalhando. Ele lá vem babá e vem Caetaninho. Agora na boca do preto O preto Machadinho vai voltando. Vamos lá, babá. Vamos lá, babá. Agora na boca do preto Agora vamos, vamos, vamos. Vamos lá, vamos lá. Trabalhando. O que eu quero ver já é para lá no 224. É preto Caixa, é preto, é preto Machadinho e também o Gucane. A 238. Ele é machinchi Também o João a 239. Ele é Paulo Vamos lá, lá vem o babá. Lá vem a inscrição de número 212. Lá vem a inscrição de número 212. Agora vamos lá trabalhando. Aí lá, vamos embora, vamos lá trabalhando. Que eu quero ver nesse momento agora, vamos lá, vamos lá, vai descendo, vai viajando. Vamos lá, vai chegando, mais dando mais uma lá embaixo é do babá. Eu quero ver do babá agora, vai chegando. Ah. Lá, vai lá, cabelo. lá, vai Caetoninho, é boa armada dele lá embaixo. Agora vamos chegando, agora vamos lá, trabalhando. O preto Machadinho vai voltando na boca do Grante, vamos embora, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Eu quero ver nesse momento agora, vamos lá, vai de novo, vamos lá, vai de novo. Agora vamos lá, trabalhando, é boa armada lá embaixo. Eu quero ver o Caetano agora, lá vai, lá vai o Arquemes, lá vai, a Rondônia. Agora vamos lá, vamos lá, trabalhando, ela vai trazendo, vamos lá, chamando, vamos lá, chamando agora na boca do brete agora que eu quero ver aí vai descendo, vai viajando, alô Rodrigo Cacho, grande abraço irmão é lá, é lá no Acre, é lá no de 10 a 11, é de 10 a 11 de novembro, agora é lá na Chácara no Caetano. Rio Branco do Acre, troca, troca o Caetano vamos embora, é lá no Rio Branco do Acre estaremos por lá, alô Rodrigo Cacho, estamos chegando, vamos vamos lá trabalhando, prepara lá, vem, lá, vem o Caetano vai voltando na boca do brete aí já prepara o Preto o Machadinho, o e prepara também o Machicho, o João e o Paul e o Saquezinho vamos embora, vamos vamos lá, vamos lá Vai preparando, eu quero ver no seu momento. Toca a moda pro Marcelão. Vamos embora. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Vamos lá trabalhando. O ok, que eu quero ver? Lá vai o Caetoninho. Lá vai o Caetoninho. Agora vai lá, vem o preto. Lá vem o preto me paga na armada. Pra boa. capacete. Agora é boa. É boa a armada no Caetoninho. Lá embaixo ali é sensacional. Vamos lá trabalhando. Lá vai lá vai Lá vai o preto. Mas já nem agora preparou. Quero ver o Gucani Eu quero ver o Gucani agora na boca do preto. Agora vamos lá trabalhando. Alô, Juvenal. Alô, Daniel Santos. Grande abraço, irmão. Vamos lá. Tá. Cadê o Paulinho? Cadê? Troca. É, troca. Troca, lá, troca lá, troca lá o preto. Machadinho, cadê a chave da cama? Cadê a chave da canoa, Paulinho? Vamos embora, vamos lá trabalhando aí, Bató. Vamos lá, até tu gosta do moído, né, Batom? Vamos lá, vamos lá, trabalhando. Eu quero ver, eu quero ver preto, machadinho. na vai saltando na boca do brete. Agora lá vem o Gucani lá vem o Gucani, vem preto, machadinho. Agora na boca do brete, é prepara também o machadinho. Vamos lá, vamos lá, trabalhando. Lá vai o preto, lá vai o preto, machadinho. Agora vamos lá, trabalhando. Que eu quero ver mais um ali, é boa, é boa armada dele, ele é sensacional. Alô, Mossoró tá ligado com a gente, e um grande abraço, Mossoró lá do Apunheiro Amazonas. Vamos lá trabalhando, que eu quero ver o Rodrigo Caixa. Vai virar guarda de trânsito lá no Rio Branco do Acre. Vamos embora. Lá vai chegando, agora vai mais uma. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai o cani. Eu quero ver Machixe, quero ver João agora na boca do Bret. Lá vai passando o cani agora vai mandando a armada dele lá embaixo. Agora vai colher, vai lá, foi no boi. Aquela lá foi no boi. Agora vamos lá no professor Grande, Abraço também, Sivaldo. Vamos lá trabalhando, que eu quero. Cadê você, meu amigo? Já bota. Ami, mano, vamos lá trabalhando, lá vai, lá foi no boi. Aí ele foi no boi, o Cane, agora vai ter que serrar aquela. Vamos lá, vai mais uma. Meu Deus, a Vai a sensação não é boa, é boa armada dele. Negativa, agora, lá, do negativa do Machixe não deu. Ali não deu do Machixe agora vai lá, vem Pou e vem Zaqueuzinho, vem Pou e vem Zaqueuzinho, a 239, a 243, ali Nivaldo Teixeira e Gucane, a 253, ali o Gucane e Pou, a 260, ali é capacete de Rosca, a 279, ali é capacete de vamos lá, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver nessa negativa, não deu. Ali não deu do João, agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, lá, vem Pou e vem Zaqueuzinho, vem Pou e vem Zaqueuzinho, agora na boca do Brete, vamos embora, Nego Nego. Vem, Aluígo, Gomes da Cruz, grande abraço. Ali o Ouro Preto do Oeste. Vamos lá, vamos lá, trabalhando. Olha lá na Rondônia, vamos lá vai, lá, vai o Zaqueuzinho, lá vai o Eric Emes. Vamos lá, vamos lá para mais uma agora que eu quero ver. Aí vai, aí vai, agora vamos lá de novo. Aí vai de novo, agora vai chegando na negativa. Negativo, não deu do Zaqueu Ali não deu do Zaqueuzinho, agora mais uma. E tá funilando. E tá funilando preto, machadinho Me deve. Vamos lá, vem Nivaldo, e vem o Gucani agora na boca do Brete. A 243. Negativa é negativo, armada do Paulo não deu agora. Prepara 253. ele é o Gucani Paulo. A 260 é capacete. Rosca, 279. É capacete, Nivaldo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Eu quero ver Nivaldo. Eu quero ver o Gucani agora na boca do Brete. Vamos lá, vai lá, vai lá, vai, lá, vai trazendo o teixirinho. Vamos lá, tem teixeira agora vamos lá, vamos lá chegando e vamos lá trabalhando. Nesse momento agora vamos tirar o pé de chamburizada. Lá vai o teixeira, lá vai o teixarinho, lá vai Nival teixeira, lá vai, lá vai o Tarzan, lá vai o Tarzan, Agora na boca do Brente, agora vamos lá trabalhando, eu quero ver nesse momento, lá vai, lá vai. Eu quero ver preto Machadinho, eu quero ver Preto Machadinho na boca do Brente, encosta e perto porteira, lá vai o preto, agora vem Nivaldo, aí vai Nivaldo, eu quero ver o Gucani, aí já prepara 253, é o Gucani Pô, Vamos lá, vai chegando no Nivaldo Teixeira, agora vai botando mais uma baixa ali, a é sensacional é a ponta do Brasil. Vamos lá, o Gukani encosta na boca do Brete, vamos lá o Gucano encostando na boca do Brete, agora vai chegando o Preto o Machadinho. Vamos embora, vamos lá, vamos lá Gruzada, vamos ah. lá, grisada. vai mais uma linha é boa, é boa a armada do preto, ali é sensacional Vamos lá, vamos lá, trabalhando o que eu quero ver Lá vem o Gucane, lá vai o Gucane Lá vai o Gucane, lá vai o homem Que disputou um caminhão Vamos embora, vamos lá, trabalhando agora que eu quero ver O Gucane na boca do preto, já prepara também o povo E o Gucane é 253, a 250 A 260, ali é capacete A 279, ele é capacete, Nival Teixeira. A 283, ele é Romário Juninho do Pará, 288, ele é preto, machado negão Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. O homem da disputa do caminhão. Lá vai o homem da disputa do caminhão. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver nesse momento. Lá, lá vai o homem. Lá vai o Cânia. Aí vai a camisa 10. Aí vai a camisa 10 da marca v Lá vai trazendo. Lá vai o AC. Lá vai o Sena Madureira. Lá, lá vai a marca V5. Escuderia pesada. Agora vamos lá. O Gucane. Lá vai para a Agora troca. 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 Volta na boca do Brete. Vem, vem, Paul e vem o Gucane. Vem, Paul e vem o Gucane. Agora 253 na boca do Brete. Vambora, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Agora vamos chegando para trabalhar Lá vem ele, agora vamos lá, preparando o que eu quero ver Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai o pozinho Lá vai o pozinho, agora vamos lá, encostando na boca do preto Agora vamos lá, vem o menino, pô eu o moço é ele é laceiro demais Lá vem ele, vem fazendo agrovalho Aí vem fazendo a agrovalho Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá, pegada Lá vem ele, vem ele, vem ele, ele pozinho Vamos lá, pô Aí vem o garotinho, pô, agora na boca do preto, Agora vem o menino lançou para fora Aí lançada a boiada para ele, pra fora Agora lá, vamos lá, trabalhando Eu quero ver nesse momento, eu já marquei positivo, porque eu sei que ele não erra É o homem laceiro Vamos lá, o Bucani agora encosta na boca do Brette Agora vai preparando, eu quero ver capacete de rosca Eu quero ver capacete de rosca Agora na troca boca do Brette troca, troca o Troca o pau e volta na boca do Brette Troca o polo e volta na boca do Brette E já vai preparando o capacete Vai preparando rosca E vai preparando o capacete Vai preparando rosca Vamos embora É o laço em dupla é Rancho Três Irmão, é Santo Antônio, Mato Piu, Amazonas, o Amazonas parou pro Rancho Três Irmão, lá vai, lá vai o Gucane, lá vai o Gucane, agora vamos na pega, não vai mais uma, agora para o Nivaldo, parou pra te ver, o Nivaldo pra ver, vai, parou pra ver essa tua armada agora, lá vai botando mais uma, lá embaixo ali é sensacional, é ponto brasileiro, e aí vem, lá vai, lá vai, eu quero ver, pô, eu quero ver o Guilherme, pô, na boca do vai chegando, bate, rebate. agora vai, preparando. Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá, Pozinho. Vamos lá, Pouzinho, Já preparou. Quero ver capacete. Quero ver rosca. 260 agora na boca do Brete. Aí vem chegando também para trabalhar. 279. Ele é capacete. Nivaldo. Vamos embora. Vai chegando. Guilherme Pogoná vai mandando mais uma lá em Vamos lá. Vamos lá. Trabalhando. Ele tá focado. É boa armada dele. O, o Gucani já vai voltando na boca do Brete. Amém, lá vem capacete. Vem rosca. Vem capacete. Vem Nivaldo. 279. 283. Ele é Romário Juninho do Pará. Vamos lá, Vai chegando para trabalhar. Lá vai Lá vai lá, Vamos levando. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. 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 Vai chamando. Lá vai o vai. capacete. Agora vai mandando mais. Uma é boa, é boa armada do capacete. Lá vai o velho Rosco, lá vai o velho Rosco. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver o seu momento. Agora vamos lá trabalhando. Apartar, vamos na pegada aqui. Eu quero ver o que, Ami, mano, vai lá. Vai lá, vai lá. Vai o Rosco. Lá vai o Rosco. Agora vamos lá trabalhando. A comissão de brete lá embaixo já a parte. É essa que o Rosco vai levando. Vamos vai trazendo. Agora prepara o capacete. Prepara em Nival Teixeira. Lá vai lá, vai lá. Vai mais uma do ah. Rosco. É boa armada. É boa armada. É a experiência do açaí chamado Rosco. Vamos lá, vamos lá. Capacete, vamos lá. em Teixeira. Agora na boca. Do Brete, eu quero ver. Eu lá vai chegando o Gucani também, vem me pagando a armada pra Vamos embora preparar capacidade capacete de Nevada 279, a 283 ali é Romário e Juninho parado Pará, 280, a 288 ali é Preto de Negão. Vamos embora, vamos lá, vamos lá, vamos vamo lá, vamos chegando, vamos lá tirar o pé do ido. Lá vai lá vai nível Teixeira, agora prepara lá o capacete. Eu lá vai chegando o Gucani agora na boca do Brete, agora vamos lá, camisa 10, vamos lá, camisa 10, agora vamos lá, trabalhando. Eu quero ver nesse momento agora, l -l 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 Gabriel eu, Gabriel, lá o advogado lá no Amazonas, grande lá de uma é negativo ali, não deu. Ali não deu Danivaldo. Ali não deu Danivaldo. Agora vai chegando o cano Eu quero ver Romário, quero ver Juninho. Eu quero ver Romário, quero ver Juninho. Agora vai chegando o cano lá embaixo. Agora vai botando mais uma. Vamos ah. lá, vamos lá. Trabalhando. É boa armada. É boa armada dele. Agora vai encostando. Agora vai preparando. Vem Romário, vem Juninho do Pará. Oh, vem Romário, vem Juninho do Pará, vem preto machadinho, vem negão, vem polaquinho do Pará, vem o Gucani Ó, oh, mimora, vamos lá, vamos lá trabalhando Eu quero ver nesse momento, agora vai passando neguinho do Pix lá embaixo negativa. É, negativa, armada. Não, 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 meu Deus do céu Ele eu não... Pronto. não ele foi, foi pronto Lá vai preto machadinho, vem negão Vem preto machadinho, vem negão, agora na boca do Brenta, agora vamos lá trabalhando Já prepara também o polaquinho do Pará, oh. prepara o Gucani É boa que não soma, eu quero ver preto Eu quero ver o machadinho, agora vamos lá, vem a Rondônia. Né? Vem, Brenta, na boca é lá pra ele, porque vem aí, vem porque aí vem o Machadinho. Ok, vamos embora. Vai embretando a moeda lá embaixo. Eu já prepara Preto, vai preparar Negão. A 292 ali é Poloquim do Pará e o Gucane. A 295 ali é Negão e Cleone. A 304 ali é Poloquim do Pará e Nivaldo Teixeira. A 308 ali é Mauritia e Bilisca. A 316 ali é Negão e Nival Teixeira. 325 ali é Pou e Rosca. A 330 ali é Negão e o Gucane. A 334 ali é Polaquim do Pará e Chales Vamos embora, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamo lá, trabalhando. Vamos lá, vamos lá, vamo lá, vamo lá chamando. Vamo lá, chamando. Prepare e vai trocando, vai embretando a moeda lá em março. Vamos embora. Vamos lá, vamos lá, trabalhando agora. Que eu quero ver no momento agora. Vamos lá, preto. Vamos lá, preto. Machado em boada. Tá no caixote boiada, Tá no malaio. Vai encostando, vai preparando. Lá vai descendo. Vai lá, vem o preto. Lá vem a minha Rondônia. Lá vem a minha a tua, a nossa Rondônia. Lá vai trabalhando agora. Prepara, lá vem negão. Eu quero ver negão na boca do preto. Já prepara. Polaquinho do Pará e também o Gucu. É 292. A 295. Ali é negão e Cleonha. Ainda é 304. Ali é Polaquinho do Paranival Teixeira. Lá vai o preto. Agora vai chegando o negão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, chamando boa. Vamos lá, chamando Agora prepara lá, vai passando mais uma, linha né, boa É boa a armada dele, ele é sensacional Ele lá vai chegando agora na boca do Brito Agora vai passando mais uma, eu quero ver negão Eu quero ver negão, agora vamos lá, polaquinho Vamos lá, polaquinho do Pará, agora na boca do Brito Agora vamos lá, chegando na boca do Brito, agora vamos lá, trazendo Vamos lá, trazendo, agora vai chegando o negão Grupeco, Araputo, Frangueira e Teixeira boa. E aí, Teixeira, hein, agora vai gostando mais uma, linha né, boa É boa e boa, agora vem polaquinho, vem o Cani Aí vem polaquinho e vem o Cani aí, Lá vai o Camisa 10 Aí vem o Camisa 10, da marca cabeça Agora na boca do brente agora prepara também o Negão e prepara também o Cleone. Vamos embora, vamos lá, cruzada Lá vai trazendo, lá vamos lá, vamos lá, o Gucane. Eu quero ver Negão, eu quero ver Cleone. Eu quero ver Negão, eu quero ver Cleone ah. agora na boca do brente Ali é boa, é boa do Polaquim lá embaixo. Lá vai o Cane, lá vai o homem que disputa um caminhão. Vamos embora, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Trazendo agora, acostumado com um grande finais no nosso Brasil. Lá vai chegando, agora prepara lá. Eu quero ver Negão, eu quero ver Cleone agora. 295 na boca do brente a, a 304, ali a é Poloquim do Paraná Paranival Teixeira, 308, ali é Mauro T. Bilisca, Troca, troca, vai voltando na boca do Brete, vai voltando na boca do Brete, prepara Negão e prepara o Cleone, vai chegando, bate-rebate. Vamos lá, vamos lá que a moda é boa. Vamos lá, que a moda é boa, agora vai lá, vai o cane. Lá vai o cani. agora prepara, vem negão e vem Cleone, agora na boca do bretinho. Já prepara 304, ali é polaquinho do Paranival do Teixeira. Ô oh, mano, vai passando mais uma lá, armada sensacional, é Maragarta é boa. E até a armada dele, agora vamos lá acostando, agora vem negão, aí vem a Porto Franco, ela vai a Rondônia lá vai o CTG o Marquinho. Ô oh, Mimana, vamos lá trabalhando O que eu quero ver, oh, meu, mano, vamos lá, vamos lá, lá, vai descendo vai viajando. Vamos oh, Mimana, vamos lá trabalhando o que eu quero ver. Ô mano, vamos lá trabalhando, lá vai Negão, lá vai, Cleone. Lá, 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 de 30 Boa. de maio a 2 de junho ali o 24 a edição do rodeio crioulo nacional, CTG tio Marquinho, vamos lá, vamos lá, trabalhando é povo armado do negão, lá vem o Cleone agora preparando, agora que eu quero ver vamos lá, vamos lá, trabalhando, premiação inédita tá no CTG tio Marquinho leilão de cavalos crioulo, é Kemes é Rondônia, vamos lá, vamos lá, trabalhando, lá vai o Cleone eu quero ver, eu coloco, quero ver polaquinho do Pará, boca do brete é negativa do Cleone, não deu, vamos lá, vai chegando, vai viajando agora vem polaquinho do Pará e vem Nivaldo Teixeira lá vai preparando também a é, 308 Ali é Mauro Tcheibiliska, a 316 ali é Negão, Inivaldo Teixeira, a 325 troca, ali é Paulinho Rosca, troca o Nivaldo Troca o Nivaldo e vai voltando na boca do Brecht, deixa que vai, deixa que vai, Imaral morrendo, certo? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Polaquinho. Vamos lá, Polaquinho. Olha lá vem o Polaquinho. Agora eu quero ver Nivaldo na boca do Brete. Aí vem a 304 agora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, trazendo. Vamos lá, vai trazendo agora. Prepara Eu quero Ver Nivaldo Teixeira. Agora na boca do Brent Ela vai lançando o Polaquinho. Eu quero ver também. Prepara a 308. Ela é a Mauro Teixeira. Vamos lá, vai chegando. Vamos lá, trabalhando. Agora vamos na perna eu quero ver o Polaquinho. Lembra vai botando mais uma ali. É boa. É boa armada. Agora vamos lá, Nivaldo. Vamos lá, Teixeira. Agora prepara Eu quero Ver Mauro. Eu quero Ver Belisco. a 308. A 316. Agora vai preparando na boca do Brent Vamos lá, vai descendo viajando a 316. ali é nega Nivaldo a 325. ali apoio é 330 ali, Negão e o Gucane. Vamos lá, vai chegando o teixeirinho Agora vai botando mais uma lá embaixo. Eu quero ver Maruti. Eu quero ver Bilisca. Eu quero ver Maruti. Eu quero ver Bilisca agora na boca do Brete. Agora vamos lá, vamos lá, Grisada. Vamos lá, vai trazendo. Agora vai botando mais uma do Teixeirinho lá embaixo. Agora vamos lá, Mauro. Vamos lá, Mauro Agora vai botando mais uma lá embaixo. Agora vai confirmando. É, pô, armada dele ali. Vai, é, boa, chamando. É, vai lá, vai lá. Vamos lá, vamos chamando. Vamos chamando agora. Prepara lá, vai Maruti. Agora vai Eu quero ver Bilisca na boca do Brete. Prepara 316 ali. Prepara o Negão e prepara nem volta Teixeira. Aí já prepara também a é 325. Ali é pô e Rosca. 3... 330 ali negão e Hugo Cani, Boa. A 334 ali é Polaquim do Paraychales. É pola armada do Mauro lá embaixo. Agora vai chegando o Bilisca. Eu quero ver negão, quero ver, eu quero ver negão e quero ver Nivaldo Teixeira agora na boca do Brete. Vamos lá, Negão. Vamos lá, Boa. Negão. Agora vai botando mais uma ali a é Paul e Boa lá embaixo. Ali a é sensação, agora vamos lá trabalhando. Vem Negão e Vem Nivaldo. Aí vem Negão e vem Nivaldo. Agora na boca do Brete. Aí vamos lá trabalhando, prepara. A 325, vai para o Rusca. 330 ali, é Negão e o Cani. Vai preparando também a 334. Ali é a do Parachalis. Vamos lá, vamos lá trabalhando, que eu quero vencer, agora na lá. Lá vai negando o negão. Lá vai largando o negão. Agora prepara, vai Nivaldo. Vamos lá, Nivaldo Teixeira. Agora na boca do Brito Agora prepara o Rafael Lima. Lobatão. Amém, bora. Amora, Vamos na pegada que eu quero ver. Eu quero ver Nivaldo né, Teixeira. Ah. Agora na boca do Brito Ali é boa. É boa do negão. Lá embaixo ali é sensacional. Amém, mora, Vamos lá trabalhando o que eu quero ver. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Né, vamos na pegada. Lá vamos na pegada. Vamos lá trabalhando o que eu quero ver. Nesse né, momento, Vem por voltando. Vem, pô, vem, rusco, Vem, pô, Agora vamos lá trabalhando. Vamos lá, pozinho Vamos lá, pozinho A 325 agora. A 325 agora a 325. Agora que eu chamo na boca do brete É pô rosca, prepara 330, negão e o Gucane A 334 ali, a polaquinha do para chales Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, gurizada Vamos lá, vai trazendo Agora vai preparando na boca do brete Agora vamos chegando pra trabalhar Lá vai o pozinho Lá vai o menino, pô Lá vai o menino, pô Agora na boca do brete Agora vamos lá encostando Agora vai preparando Lá vai rosca Lá vai rosca Eu quero ver, negão Eu quero ver o Gucane Agora na boca do brete agora vai, Passando negativo do pão, não deu Vamos lá, vai encostando Agora vamos lá trabalhando Vamos lá, vai descendo Vai lá Cristiano é boa aqui. do rosca, meu Na, Deus, do céu cristiano. Tem que ter uma conversa séria com o menino Puro. Vamos embora. Lá vai descendo, vai viajando. Agora vamos lá, vamos lá trabalhando. Eu quero ver nesse o momento. Vai mandar lá, dar um banho nele no jato. Vamos embora, vamos embora, vai descendo, vai viajando agora que eu quero ver. A vamos lá trabalhando agora nesse momento, agora vamos lá fechando mais uma. Ele lá vai descendo agora, vamos lá, vamos lá trabalhando o que eu quero ver nesse momento agora. 361 é Mauro e Kaique. vamos, embora, vamos lá trabalhando, vem negão, vai o aí Já vai passando o Cunha, agora vai botando mais uma. Né, agora vai passando mais uma. Ele é boa. É boa a armada dele. Eu quero ver negão! Eu quero ver negão. E aí vai Nivaldo. E aí vai Nivaldo Teixeira, vai embretando a boiada lá embaixo. Vai embretando a boiada lá embaixo. Agora vamos lá trabalhando. Eu quero ver nesse momento. Agora vamos lá, vamos lá de novo. Vamos lá, vai trazendo a lá vai, lá vai o texeirinho. lá vai o teixeirinho, escuta a moda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá teixeira. Vamos lá, Teixeirinha, agora vai lá vai Nivaldo, lá vai Nivaldo, eu quero ver, eu quero ver, negão, né? agora na boca do Bredê. já prepara o Polaquinho do Pará e também já prepara o Charles, vamos lá, vamos lá, de novo, agora vamos lá, trazendo, agora lá vai Nivaldo, lá vai Nivaldo, agora vai boa. botando, mais uma, vai serrando ali a é boa, é boa a armada dele ali, é sensacional. Vamos lá, vamos lá, trazendo. Vamos lá, chamando agora. Vamos lá, negão. Eu quero ver o negão. Agora lá vai o CTG, tio marcando Agora na boca do Brecht. Vamos lá de novo. Agora vai preparando, agora vai descendo, vai viajando. Vai lá vai descendo agora. Vamos na pegada que eu quero ir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lá, lá vai, lá vai, Eu quero ver o Polaquinho. Eu quero ver o Polaquinho. Quero ver Chaves agora na boca do Brete, Agora vamos lá, vamos lá, lá vai, negão. Vamos lá, vamos lá, polaquinho. Vamos lá, polaquinho. Vamos lá, polaquinho do Pará. Agora na boca do Brito. Prepara também o Charles a 334. A 343, ele é negão. E boa. a 347, ali é João Pedro Isma. É boa armada do Negão. ali, é sensacional. É Managata armada lá embaixo. Agora vai o Charles. Aí vai a comitiva, tomba carroça agora. Vamos lá, vamos na pegada. Ela lá vai, lá vai, lá vai descendo, né? agora vamos lá, Charlão. Vamos lá, Charlão. Agora manda pro lado de lá e chama. Lá vai descendo, né? agora vamos lá de novo. Vamos mano, vamos de novo. Agora vamos na pegada. Eu quero ver polaquinho na boca do British. agora. Agora prepara também o Negão e prepara Vamos lá, vamos lá de novo, agora vai descendo, vai viajando. Vamos embora, vamos lá de novo. Agora que eu quero ver, vamos lá, lá vai lá, vai o Charles agora botando mais uma. Lá para que ver nesse momento, ali é boa. É boa, armada dele ali é sensacional. Agora lá vai, Polaquinho. Eu quero ver o Polaquinho na boca do bret. Já prepara o negão e pô. Aí vem Negão e vem empurro na, na 343. Agora prepara. 347, ali é João Pedro e também o Isma. A 350, ele é capacete. pô, a 351, é Negão, o Manuchi. A 353, ele é capacete. Zaqueuzinha 355. É Felipe, o Maitai, Charles. Eu, lá Charles. O Polaquinho, eu quero ver Negão e quero ver pô na boca do Brett yeah. Vamos lá, vamos lá, trazendo agora, vamos lá, chamando, vamos lá, chamando agora, vamos lá, trazendo mais uma agora que eu quero ver nesse momento Negão na boca do Brett Vamos lá, Negão, agora vai chegando a pecoara. Porto Franco, vem Negão, vem povo na 343 agora. Vamos lá, mandando mais uma do Pulaquinha, boa Armada ali é sensacional. Vamos embora, vamos lá de novo, vamos vamos lá de novo agora que eu quero ver Nessão meta, agora vem, vem Negão, vem Negão, vem polo, a 343 agora que eu chamo, aí já prepara também a 347 agora na boca do Brete, yeah. agora vamos lá, trabalhando, lá vem João Pedro, vem Pedro o Isma vem na 350 capacete e lá vai o povo, agora vem negão e lá vai o povo, agora vamos lá negão lá vai a fazenda Grovale lá vai o menino povo, agora vai mandando mais uma lá foi no boi, o moço é laceiro, agora vai botando mais uma lá embaixo, e lá vai a fazenda olha a povo armada, é Esse sensacional é segunda segunda vai feira, agora vai jato, agora encostando, agora vai preparando eu quero agora, vamos lá encostando, agora lá vai descendo, vai viajando vamos lá, vamos lá trabalhando, o que eu quero é só pra dar banho no povo vamos embora, vamos de vai negão agora vai negão, agora vai encostando agora que eu quero ver nesse momento, agora vamos lá de novo Vamos lá de novo, agora lá vai, lá vai João Pedro e vai o Ismael, já vai João Pedro, agora vai o Isa agora na boca do Brete, agora vamos lá trabalhando Vamos lá, vai descendo, vai viajando Agora o que eu quero ver vamos lá vamos de novo Agora vai trazendo, agora vamos na boca do Brete lá minha mano, vamos lá Vamos lá, vamos, lá, vamos lá, lá vai o João Pedro, lá vai o Apuí Lá vai o Apuí na Amazonas Agora na boca do Brete Agora vamos lá trabalhando Lá vai descendo, vai viajando Agora que eu quero ver nesse momento Agora vamos lá de novo Lá vai o João Lá vai o João Pedro Agora na boca do Brete Agora vamos lá trazendo Vamos lá, vamos lá, João Pedro, vamos lá, João Pedro, negociando a troca. Vamos lá, vamos lá, vai trazendo agora. Lá vai, negão. Lá vai o negão, eu quero ver João Pedro agora na boca do Brit. Vem João Pedro vem o Isma, Leandro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos na pegada. Vamos lá, vai descendo, vai viajando agora. Meu Deus do céu, agora vai lá trabalhando. Eu tô sonando, mas que tampa de marmita. Vamos embora, vamos lá de novo. Agora vai descendo mais uma linha boa, é boa do, do negão lá embaixo. É boa do negão lá embaixo. Agora vai trazendo agora que eu quero ver. Vamos embora, vamos lá de novo. Agora lá vem João Pedro vem o Isma. Lá vem João Pedro vem o Isma na boca do Brit. Agora prepara 350, ali né? a capacete. Tipo... Vamos embora, vamos lá, ano que vem, tem, tem, tem a Condicionada da casinha do juiz e do locutor. Vamos lá, vamos lá trazendo. o que eu quero ver nesse momento. Agora vamos negativa. lá, vamos lá. Negativa não deu. Ali não deu do João Deus Pedro. Agora céu, vamos, agora, vamos lá, Já a pensou, Claudão? Já pensou numa coisa dessa? Homem vamos e lá aqui trabalhando. A tarde, agora matar, momento. Gente. Vamos embora, lá vai o capa, lá vai o capa, lá vem o povo, aí vem o capa, aí vem o povo, agora na boca do prepara negão e prepara a mano também, a 350. Negativa! negativa do Iso, não o vamos lá, vamos lá, capacete, vamos lá, capacete, agora prepara o Paulzinho, mano, vem 350, a 350 é a inscrição que eu chamo, agora vamos lá trabalhando fala aí que a Nicole me deve 150 e não. Vamos embora, a Nicole? Vamos lá, vamos lá, vai trazer a Nicole, tá de devendo 150, paga o Claudio Nicole, é boa armada, é boa armada do povo, Ela vai e o capa, agora vem negão e vem Mauro aí vem é negão e vem Mauro G. agora na boca do Brit, agora vamos lá, negão, vamos lá, negão, por enquanto o Negão é o homem, o nome mais falado, agora vamos embora, vamos trabalhando mais uma, ali é boa, é boa do capacete, agora vem negão e vem Mauro, aí é vem negão e vem Mauro, agora vem a 351 agora na boca do Brit, aí já prepara 353, ele é capacete, Zaqueuzinho, é a 355, é Felipe T, também o Chá. Vamos embora, vamos lá, vamos lá, trabalhando. Lá vai Maruti, lá vai o Ti, lá vai e o Gaúcho a cavalo. Aí vai o meu Rio Grande, aí vai meu Rio Grande a cavalo. Agora vamos lá, trazendo. Agora vamos lá, vamos lá, negão, vamos lá, negão. Agora na boca do Brite, prepara lá. Eu quero ver capacete, eu quero ver o capacete e também. Vai encostando, vamos embora, vai trabalhando. Tá começando a gostar do jogo, vamos embora, vai trabalhando. Negativo do mano começou a gostar e gostou mal. Vamos embora, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamo lá, vamo lá, capacete. Vem, Zaqueuzinho, eu Vem o capacete, vem o Zaqueuzinho, agora na boca do Brete, Agora vai encostando, vamos lá, vai descendo Vem viajando, agora vamos na capa, vamos na capacete Agora vamos lá, Zaqueuzinho, lá vem o Carlos André Lá vem o Carlos André Agora vamos lá, trabalhando, prepara, 355 Olha, é Felipe também o Charles Vai encostando também, a é 361, olha é Mauro Che, Kaique, é 3 vezes 378 Olha, é Mauro Che Juninho do Paratroca, negão Vamos embora, só chuva aquela Vamos vai descendo, vai viajando, agora vai mandando mais uma Agora vamos lá, vamos lá, lá vai o Zaqueu Lá vai o Zaqueuzinho, agora vamos lá, preste atenção Esse menino nasceiro esse menino Agora ela vai lá, vai usa, euzinho, né? não, não, co, blended, cara, lá o Zakeuzinho na boca do Brent. Agora vai mandando mais uma lá embaixo. mora já marquei positiva. não Já marquei positiva. O lá vai mandando mais uma lá. para lá o capacete, porque o Zaqueuzinho não erra. Ame mora, meu Deus, do céu vai no boi. A mora lá vai trazendo o é negativa. <s aluminum isso> Ali não deu, ali não deu, agora vamos lá, Felipe, vamos lá, Felipe, prepara Charles agora, 355, agora na boca do Brete. E já prepara também a 361, ali é Manuche Kaique. A 378, ali é Manuchinho Juninho, do Pará. 397, ele é para a 397, ali é no do Paulo e Mandrati. A 402, Leonardo ali, Romana, 405, ali é Juninho do Paraipo. A 421, ele é Gelso Correio a 428, ali é pesadão e mileco. É boa, armada na embaixo do Felipe. Ali é sensacional. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, lá vai lá, vai o chalão. Eu quero ver Mauro e quero ver Caíque agora na boca do Brente. Eu quero ver Mauro e quero ver caíque. Agora na boca do Brete é pé. Para o Juninho. É negativo do Charles, não deu. O mano, vai descendo, vai viajar. Não na cara na vai dar banana. O que eu quero é só na estrada, o Charlão. É só na estrada, agora galera. Laço cumprido. Uh -uh. Amebana vai. Foi só na quinta-feira. Foi só na quinta-feira. Quinta as armadas dele acabou. Amebara vai descendo, vai viajando na galera na banana. Eu quero ver Mauro, eu quero ver caíque. Eu quero ver Mauro foi tudo e Os cartuchos dele foi tudo na quinta-feira, ô Claudão. A vim mora, lá vai descendo. Vai viajando, acabou a munição Vamos lá, vamos lá de novo, agora vai preparando Vai embretendo a vai largando Lá vai lagando. aí vai o Kaique Aí vai o Kaique, agora prepara lá, eu quero ver Mauro Eu quero ver Mauro tia. já prepara Mauro Tia e também o Juninho do Pará, 378 A 397, ela é Polaquim Do Pará, e aí, Paulinho Mandrote A 3402 é prepara na dele Romara, 405, ela é Juninho do Pará, e Pô. Lá vai chegando o Kaique, na imagem agora vai andar. Mais uma, e é boa, é boa a armada do Kaique lá vai, lá vai o lá vai o tia. Lá vai o Gaúcho, cavalo, prepara agora, vamos lá, vamos lá Juninho, eu quero ver Juninho do Para agora na boca do Brete. Agora vem encostando. Lá vem Polaquinho do Pará, vem Paulinho e Mandrote também a treminha, 397. Agora na boca do Brete. A 402 prepara na Nord, ele prepara Romana 405. Ali é Juninho do Paraibo. Vamos lá, vai chegando o a Cavala, ela vai chegando o Mauro. Ela vai batendo mais uma lá no da espada agora. Ali trabalhou ali a é negativa. Mauro. Ali não deu a do Mauro. Vamos lá, Juninho. Vamos lá, Juninho do Pará, na boca do Brete. Ele vem. Vamos vamo lá trabalhando o que eu quero ver agora. Vamos lá, vamos lá, vamos. Lá. Vamos lá, vamos lá, ajeitando. Vamos lá, vai descendo, vai viajando agora que eu quero ver. Vamos, lá, vai lá, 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 vai lá, vai lá, vai lá, vai ele. Lá vai o Pará, lá vai o leozinho do Pará agora que eu quero ver. Vamos embora. Polaquinho pulou Pará e Paulinho Mandrot. Negativa, Neivaldo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, negativa. Não deu lá embaixada é do Juninho. Ali não deu do embaixo do Juninho. Então vamos lá, vem lá, vem lá, vem lá. Vai Paulinho, mandou ativar, Nivaldeixeira. Vai descendo, vai viajando agora que eu quero ver. Vamos embora, vamos lá de novo. Agora vamos lá, vamos lá, Paulinho. Vamos lá, Paulinho, agora vai encostando, agora vai preparando agora que eu quero ver. Ele lá, vai não. agora Vamos lá, vai descendo, agora vai preparando na boca do Brete. Agora vai descendo, vai viajando. Depois não né, confere. Vamos embora, vai descendo, depois tem que conferir a 397. Agora na boca do Brete. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vem Nivaldo vem, vem, e vem Paulinho, vem, de vem Paulinho agora na boca do Beto, prepara a 402 ali, Nardelli. Romano agora vai encostando e vai tocando a moda aí, Paulinho, escuta a moda. Troca. Troca, manda. Vai trocando e vai trocando. Vai voltando. Agora não quis trocar, jeito. Lá vai o Paulo Mandrotti. Agora vamos lá, vamos lá, Nivaldo. Eu quero ver Nardele, quero ver Romário. Eu quero ver Nardele, quero ver Romário. Agora na boca do Brito, agora vamos lá trazendo. Vamos lá, vamos chamando, vamos chamando. Agora vai chegando o Paulinho Mandrotti. lá vai botando mais uma lá embaixo. Agora é negativa, não deu. É negativa, não deu aquela. Ela tá fora. Mimana vai encostando. Agora vem 402. Agora vem Nardelli, vem Romário. Aí vem Nardelli, vem Romário. Vem na 402, a 405. Ali é Juninho do Paraipo, a 421. Ali já é, o Babá, a 426 ali é pesadão e Bileco, a 433 ali é Negão e capacete, a 434 ali é, é Mauro cheio e a 439 ele é Preto Machado em rosca homem mora prepara também a 441 é Seca e Machixe, a 446 ele é Zaqueuzinho, Caetaninha, a 461 é o gucani e capacete, a 487 ele é Rosco Nival Teixeira, e já prepara também a 488 é o Isma Leandro e também o Fabiano. Aí vai, aí vai, o Teixeira, agora prepara. Eu quero ver o Nardelli agora na boca do Brete. Eu quero ver o Nardelli agora na boca do Brete. Agora vai encostando, agora vai preparando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vai, lá. vai chamando. Vamos negativo. lá, vai chamando, é negativo. Tá Não, agora vai, é passou. Vamos embora, lá vem Nardelli, vem, lá vem Nardelli, lá vem, Nardelli. Lá vem Romário na boca do Brete. Chega o bate-rebate. Vamos lá, vamos lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai ele vai, ele vai lá, vai ele, vai lá, vai ele, vai lá, vai Romano Lá vai arrumando agora na boca do Brete agora eu quero ver Nardelho, eu quero ver Nardelho, troca, a... troca, troca, troca. Volta o neguinho do Pix, e aí vai o Po, e aí vai o Po, agora vamos lá, vai para Juninho, ele vai largando o Juninho, agora na boca do Brete Juninho! memória uhum. é. é boa, é bom armada do pulo lá embaixo, é bom armada do polo lá embaixo, agora vamos lá, vamos lá trabalhando. Eu quero ver agora, lá, vai descendo, vai viajando, agora vai encostando. Vamos lá, vai descendo, vai viajando, o que que der, eu acho que vai dar errado Eu acho que vai dar errado, agora vamos lá trabalhando, prepara, vem Romário e vem Nardelo Aí vem Romário e vem Narelo, agora encosta na boca do brejo, Agora vamos lá trazendo Aí já prepara o Já o E também prepara o babá Homemana vai preparando também o pesadão em mileco, agora vamos lá, vamos lá trabalhando Vamos lá chamando, agora lá, lá vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai na boca do brejo. Eu quero Romário, quero Eu quero ver Romário, quero ver Nardelli, Eu quero ver Romário, quero ver Nardelli Agora na boca do Breta, agora vamos lá trazendo. Vamos lá, vai lá, vamos lá de novo. Agora vamos na pega daqui. Eu quero ver um neguinho. Oi, vem o neguinho do Pix. Ok. Tchau. Vamos embora. Vamos lá, vai lá, vai lá, vai lá. vai. O Nardelli não tá. O Nardelli não tá. Agora vai encostando. Agora prepara. Vem já, suponho. Agora sim, vai sim. encostando. Beijinho, tchau, tchau, Pra Nardelho. A embora vai encostando, agora vamos lá trabalhando o que eu quero ver, agora vem Juninho. Vem é juninho do para agora na boca do brinche, agora vai encostando, agora vai preparando. Ela vai descendo, vai viajando, agora vamos lá de novo, vai passando ali, é mais uma ali é boa. É boa, armada do Ninguém ela é boa que não soma Agora vamos lá trabalhando agora, vamos lá, juninho. Vamos lá, juninho. Para agora já prepara também, já prepara lá. O Já socorri, prepara o babá. A vamos lá de novo. Amebara, vamos lá de novo, agora vamos na pegada que eu quero ver. Alô, Tantan, Alô, Daniel Gaúcho, alô, Monique, grande abraço vamos, embora, vamos lá atrás, agora vamos lá trabalhando agora para mais uma agora que eu quero ver lá vai o eu correr agora na boca do brete. Vamos lá tio Josso agora vai preparando já também o babá a 421 agora que eu chamo a 426 Ele é pesadão em bileca. ali a boa do Juninho, é boa do Juninho, ele fechou com voo Vamos embora, vamos lá atrás agora prepara lá vem o Josso agora também vem o babá. Lá vai encostando e vai pulando o portão do brete. Agora vamos mais uma agora, vem na pata do cavalo criolo. Vem na pata do cavalo criolo agora vamos lá trabalhando, Aí vai lá, vai lá, vai lá, vai. Aí vai a imagem do Rio Grande, o cavalo criolo. Amém, vai encostando, agora preparando Agora lá, vamos lá, babá. Amém, vai vai, a, minha, mano, a, minha, a história foi feita A casca de cavalo e a ponta de lança Amém, mano, lá vai descendo Agora lá, Negativa. vai descendo, mais um é negativo Não deu, ali não deu, do socorrei Agora vamos lá, trazendo, agora vamos lá, vamos lá, de novo é pesadão, Vem pesadão e vem bileco Vem é pesadão e vem bileco, agora na boca do brete Agora vamos lá, pesadão Lá vai em santa e bela, catarina, agora na boca do brete Aí, é diferente, Negativa. pesadão é Negativo, armada lá embaixo Não deu, do babá. E aí vai, e aí vai, aí, vai, aí vai aí, vai o Santa e Vela Catarina vai lá, vai descendo, vai ver, vai não, eu quero ver Bileco, ei, já prepara o Bile Gambira já prepara este cara chamado Bileco vamos lá Billy, vamos lá Bileco, agora vai encostando, agora vai preparando, já preparando, eu quero ver Negão eu quero ver Negão, eu quero Você ver é Capacete agora não, não, é, é, essa é valendo essa é valendo, volta, agora vai, volta, troca volta. o Pesadão troca o Pesadão e vai descendo o Bileco vamos embora Pesadão, volta Pesadão, isso vamos embora nesse momento, agora ninguém quer perder de jeito nenhum, não dá pra Desperdição armada sim a embora vamos lá trabalhando lá vai o bileco agora concentrado na boca do boi lá vai descendo agora foco na cabeça do boi agora mandando o boi de cabeça baixa bileco a mim, bora, mandando mais uma lá, Boa, mandando mais uma é comigo. É sensacional do Bileco. Vamos embora, vamos lá, pesadão. Vamos lá, pesadão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, lá. Vai a Santa e Bela Catarina novamente na boca do brete. E já prepara o negão, já prepara o capacete. Vamos lá, vamos lá, gurizada. Ela lá vai descendo, vai viajando. Agora vamos lá, vamos, lá, vamos encostando no portão do brete. Central agora. Vamos lá vai ele, lá vai explodir a porteira do rancho. Três irmãos, lá vai descendo, pesadão. Eu quero ver negão e quero ver capa. Eu quero ver negão e quero ver capacete. Agora vamos encostando. Vamos lá, vai descendo, vai viajando. Prepara também lá, 300. E ali é Mauro Tchê e Paulo a 339 Ele é preto, mas é bom. Armada do pesadão é sensacional, é sensacional. mano no moço. Vamos <laughs> embora, vamos dentro. Agora vai encostando. Lá vai, lá vai, lá vai, negão e lá vai capacete. Lá vai, vai, negão e lá vai capacete. Agora na boca do brete. Olha o picolé. Olha o picolé. Vamos embora, vamos lá. Faz o pix pro picolé. Vamos embora, vai, vai encostando. Lá vai, vai trazendo. Lá vai, vai, lá vai, negão. Agora vamos, lá vai, capacete. Agora o Mauro. Quero ver Paulo. Eu quero ver Mauro. Eu quero ver Paulo na boca do brete. Agora Vamos lá, Mauro. Vamos lá, Mauro. chega agora, vai encostando. Na rua do Brete é boa do Capa. É boa do Capa. Ela vai passando, né? Boa. Boa. Lá vem Mauro e vem pouco agora. 334. Agora é que eu chamo. 434 Lá vai lá, vai lá, agora vamos lá, Pouzinho. Já vem a 30, a 439. Ele é preto, machadinho, rosco. Homem, mora prepara também. Até 441. Uá. É seco e machiste. É boa armada do Mauro. É boa armada do Mauro. Aí vai o povo. Agora, eu quero ver preto e quero ver rosco. Eu quero ver preto machadinho. Quero ver rosco agora na boca do Bento. Já prepara a 441. É seco e machiste. a é 446. É Zaqueuzinho, Caetaninho. Homem, vamo lá, Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamo lá, vamo lá, vamo lá, lá vai descer nenhum. Do pepino, vamos embora, embora, vai lá, lá vai descendo o pepino. Agora virou peão, Eu lá vai descendo. Agora vai embetendo a morrer do pepino. É, boa, é, macho. é do pozinho ali. É a sensação, agora lá vai, lá vai preto. Eu lá vai preto, machadinha. Agora meu Deus do céu, agora machiste olha pro pepino e vê o um semblante de tristeza. Na Ei. cara do pepino, chama embora. o Bruno Boy. Tá mais descendo. aqui na casinha, dá uma Atenção, Bruno Boy, aí é na casinha é. do juiz. Atenção, Bruno Boy, comparecendo na casinha do juiz. Eu Vai trazendo agora, lá vai o preto. Lá vai o preto, eu quero ver a rosca. Ô me mora, machixe. Passa, pede tua armada e olha no semblante do pepino. Ô me vai encostando, mais uma linha é boa. É boa do preto, machadinho lá em agora vai chegando rosca. Eu quero ver agora, lá vem lá, vem ser que vem machiste. Ela se assim, machixe, essa é para tu, pipino. Ô embora, mais uma linha é boa e boa. Ô vai queimando tu e joga a bola, pepino. A gente falou que ia fazer companhia pro pepino. Ô vai trazendo na grana, vamos lá e vamo costando irmão é irmão é sangue do teu sangue Pipino Amimara vai encostando lá vai lá vai lá negativa Amimara isso Amimara negativa não deu uma gente falou que tá faltando alguém no fundo dos Bret e falou que é ele Amimara vai encostando corrigindo aí ó vai se passar essa Amimara lá vai a galera vai lá vem negativa segura seguro Segura seguro Brete. Ei só corrigindo que o Bruno falou pro Júnior que não ia passar, o Júnior foi na rua, então o Júnior vai tirar o boi dele. Positivo? Ok, então. Júnior Nardelli, e. Neguinho do Pix, axé? Neguinho do Pix, isso. Neguinho botou. Neguinho marrou? É isso? Sim. Positivo. Liberou, então vamos lá, vamos lá, vamos lá lá vai o Gucani, vamos lá, capacete vamos lá o Gucani, o sapatinho o que que eu foi fazer na rua, vamos embora vamos encostando, vamos lá, vai viajando, vai, viajando agora, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vai, vai, lá vai o Gucani lá vai o camisa 10 da marca B5 agora na boca do agora vamos lá trazendo vamos lá viajando, agora prepara, lá vem o Gucani vem capacete, agora 461 a 487, ela é Nival Teixeira, 488 é o Isma Leandro e também o Fabiano vamos embora e vai afunilando e vai afunilando Lá sem dupla, amanhã domingo é dia de pinaleira, a e aí, amanhã, amanhã o bicho pega, a vai chegando lá, o Gucano é o capacete, agora o Gucano vai saindo na boca do Brent a vai descendo, vai viajando mais uma é né? boa, é boa armada, agora vamos lá trazendo, a tá aqui, tá aqui, agora vai encostando, agora vai preparando, é boa lá o Romário o Júnior vai encostando na boca do Brent a vai trazendo, agora lá vai chegando, no capacete é boa, a do capacete é boa, agora vai chegando o Gucano, agora eu quero ver o rosto que quero ver Nivaldo, eu quero ver o rosto que quero ver Nivaldo agora na boca do o prepara também o Ismael e também o Fabiano. Vamos lá, vai lá, vai o Cânio. Boa, é sensacional, é sensacional. A armada do Cânia lá embaixo. É Gana. Vamos lá, rosca. Vamos. Aí vai, lá vai o Teixeira Aí vai o Nivaldo Teixeira, agora prepara Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai o Teixeirinha Lá vai o Tarzan, lá vai O rei da selva, lá vai O Tarzan, agora lá vai o leão A mimora vai mandando mais uma lá embaixo, agora abriu, mandou Abriu, mandou mais uma, agora lá embaixo do Nivaldo Agora vai confirmando ali, a boa, é boa Aí vem o Rosca, aí vai o Muladeiro, aí vai o Muladeiro da marca b 5 agora vamos lá trabalhando, aí vai O veterano, aí vai o laço Veterano, pra quem não conhece A mimora, vamos lá trazendo Prepara lá o Isma, Leandro. Prepara o Isma, Leandro. prepara também o Fabiano. A frente, agora, a olha a frente, olha a frente, olha a frente. Volta! Volta o Rosca! Volta o Rosca! E vem o Isma e vem o Fabiano. Volta o Rosca e vem o Luiz, e vem o Fabiano. E vai voltando lá seu veterano. E já prepara também o um Nardelho na boca do Brete. É Atenção, Bruno. Fala, Ma... Fala Matheus. Estão perguntando se vai parar para o almoço. Vai parar, mas já rodou as 45 voltas? Sim, já tinha. tá acabando. Então, acabou. Almoço, duas horas da tarde de volta. Ok, ó. Vai parar aqui então. Vai trocar a gadagem. Vai trocar a gadaria, vamos parar pro almoço duas horas da tarde voltaremos. Ok? Então você que não tem mais dupla pode desarriar. Obrigado. Valeu, bileco. Vamos lá, vamos lá. vai o Rosca agora na boca do Brandt. Vamos lá, vai preparando. Aí vem o Isma. Aí vem o Isma vem Fabiano. Aí vem o Isma e vem Fabiano. Agora vai encostando na boca do Brandt. Agora lá vai o veterano. Negativo. Rosca! É negativa, não deu! É negativa, não deu do Rosca! Lá vai o Isão, agora lá. vamos lá, tio Biano! É lá vem o tio Fabiano, agora lá vai negativa, o capa preta! Mano. É negativa, não deu! A do Isma perdia 488 e essa foi a última! E essa foi a última! Mas essa, Fabiano, é pela honra e por essa camisa que tu veste! É da capa preta! Ela é sensacional. Tchau. Ah! Aí vem um homem que foi pra rua Me manda vai encostando Agora vai preparando Um homem que foi passear Lá vai descendo Agora vamos lá, vamos lá, Nardelo Lá vai fazendo a morro alta Agora na boca do brete Aí vem me pagando a armada Ele vem me pagando pra arrumar Agora na inscrição de número 402 Lá vai o Nardelo Agora lá vai o prefeito Lá vai o prefeito do 180 Me mora Lá vai, lá vai o prefeito Abre mandou Pra que vem reclamar aqui? Fala com ele, Pra vem brigar cálculo? aqui na casinha? Fala com ele, Cláudio. Eu não sei pra que veio brigar, reclamar aqui e querer brigar aqui em cima da casinha do juiz. Volta pra rua Nardélio. Nardélio, machixe, Pepino, Corral, Machice. Ele aqui de xingou brilho. nós, tudo aqui brabo que nem uma onça pra fazer isso aí. É uma merda dessa. Valeu, essa foi a última. Parando para o almoço. Pode liberar a gadaria. Vamos trocar o gado. Às duas horas, voltaremos com as emoções desse esporte que é a brilhanta.